Você! Ocidental lixo! Tem já vai começar! Mas antes, eu, Kujon, quero falar regras importantes do canal! Não comente nada quando eles estiverem comendo! Você comenta isso, na Coreia do Norte, morte na família da URA! Não Ia. Se você der risada, o governo vai comer sua bunda! Se não der like, comentar, tema de ativar o badalo! Governo vai à sua casa comer refinitária e fazer sopa! Seu porco capitalista! Comer de em Manda Pix! Manda sempre! Igual gente que manda quando criança vai construir a de de inteiro! Ah, sem intervalo! Sem sonequinha! Sem misericórdia! E principal regra de todas! O John ama! Ben. Yur! Ben. Yur, Ben. Yur, Ben. Milhares de possibilidades, muitas pessoas, milhares de histórias, todas elas reunidas em um único universo que se reparte em outros bilhões de universos. Que por sua vez se dividem em outros multiversos, que por sua vez se transformam em universos consistentes em um só, com uma mesma energia, uma mesma vibração. E todos esses universos habitam em um grupo de pessoas. Que habita em um único podcast que se divide em milhares de possibilidades, milhares de universos diferentes e milhares de histórias que se transformam em uma única história com milhares de universos e milhares de possibilidades que se encontram para contar uma história que pode ser ramificada por milhões de outras histórias e se encontrarem em uma história que contará outras diversas histórias e todas acontecem num lugar batizado pelo universo e todo o multiverso encontrando-se em todas as realidades paralelas constantes um único programa dividido em milhares de programas universais com um multiverso, uma verdade universal repartida em bilhões de probabilidades universais juntas em uma única história que se ramifica para várias únicas histórias que contam a história de milhares de histórias que se repartem num multiverso de histórias constantes e mutáveis, todas mudando e se transformando ao mesmo tempo em multiversos constantes e inconstantes de bilhões de estrelas supernova explodindo e implodindo ao mesmo tempo e contando histórias macabras e muitas vezes divertidas de uma mesma pessoa, dividida em bilhões de outras pessoas, que contam bilhões de outras histórias, num multiverso real e irreal ao mesmo tempo, invisível e tangível ao mesmo tempo, intangível, maculado e imaculado ao mesmo tempo, e todos os multiversos convergem suas trajetórias para uma única rota universal que conta uma única história. Nos anais das histórias, espalhadas por todas as estrelas e bilhões de galáxias e afins num multiverso de histórias que se encontram em uma única história. Esse é o multiverso. Esse é o bem urverso que se concentra em milhões de histórias que repartem outras milhões de histórias que contam mais um multiverso de histórias e fábulas encantadoras sobre histórias que jamais serão ouvidas e outras que serão reproduzidas por uma eternidade a vir e não vir ao mesmo tempo num paradoxo infinito de probabilidades e multiplicidades que se chama o multiverso e esse é o bem o verso. Essa é uma dessas histórias que se reparte em outras bilhões. Esse é o bem verso. Bem o verso. Yes! Yes, baby! Finalmente entramos no ben reverso hein? We did it! We did it. Uau. Uau. Uau! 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 Uau. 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 Para quem não sabe qual é desse programa, é onde. É. O Bento acho que ele explicou tudo que tinha que explicar no começo. É, eu não saberia mais <laughs> nada a dizer sobre isso. <laughs> ou, ou você quer explicar mais um pouco? É, ah, é aqui Bom, onde todo, né, todas as facetas paralelas do Ben-Ur, todas as coisas né, que passaram e transitaram pelo Ben-Ur se reúnem. Nessa mesa despretensiosa, só pra gente né, debater assuntos tanto do universo em geral como do universo do Ben -Hur, Aliás, dependendo da parte. Eu pauta. Queria, queria parabenizar a equipe do Ben aí pela vinheta nova. Caralho. Acho que é a melhor vinheta que nós temos até agora. Hein? Incrível. Mas. O Benioverso é o programa onde a gente sempre vai ter pessoas convidadas aqui que já fazem parte do nosso universo. Hoje temos o Dr. Tony aqui, uma salva de palmas para o Dr. Tony. Valeu, uh, uh. Nosso, dire... nosso diretor metaleiro. Temos Batata e Boni, que. Boa! Se vocês não yeah. sabem quem é essa altura, para de assistir esse programa. É. Mas para quem está chegando, eles são dois humoristas aqui. <laughs> quem está assistindo pela primeira vez, que aparecem Loga. aqui. Mas assim. Loga. São Loga. gente é, boa. Por que temos Batata. Boni e Tony, nessa primeira, primeiro bem reverso de todos, porque Tony dirigiu o Batatal, o novo, o primeiro derivado do Benhura yes. aí, com Boni e Batata. Sobre o que é o Batatal? Batata. Opa, cara, o Batatal. Mas antes dele é. falar, esse programa hum. é patrocinado pela Inside. Exatamente, amigão. E aí, cara? Insider, hein? Universo de insider na sua, na palma da sua mão do seu laptop, hein? Para você ir aí enquanto você está assistindo o ben Yur, Que tal já ir procurando a roupa para assistir o próximo ben hur E que melhor lugar, certo, galera? Do que insider que veste a gente aqui. Hoje está frio, Tô com esse casaco, a guerra nas estrelas, mas por baixo. Uma super tech shirt igual ao meu amigo Yuri. Yes. Na verdade, certo. hoje é como se fosse um pick show eu num eu vídeo. Eu tô de boné aqui, ó. É, não creio, né? <laughs> é. Eu tô eu de vim... boné aqui, nosso conta... besta, sai, O, o nosso contrato, ele fala que uma vez por semana a gente não precisa usar, que é os pix shows. Esse conta como um pix show, né, Tony? Conta, é, não é. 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 É um bem universo. É. É. Mas, é enfim, mais é mais do que um pixel. Enfim, sabe qual qualquer coisa, cara? Eu tava muito cansado de usar muita tecnologia. Daí eu falei, caralho, um dia eu vou ficar sem a tecnologia para ver se eu sinto uma diferença. Eu tô sim, sentindo. Isso eu sim, já tô sim, com é. frio, já tô meio embolado. É. Ou você tá podia pior. simplesmente ter fingido que estava com a é, camisa tem, por tá baixo. Aqui, ah, né? mas você podia ter. Uma... <laughs> mas, aliás, Beleza, galera. Mas tudo bem. A gente tá sempre vestido. Talvez não hoje todo mundo, mas quase sempre, 99%, 9% do tempo tá todo mundo aqui de Insider, porque a Insider tem uma tecnologia sensacional, certo? Ela conta aí com a Tech Shirt, que impede o suor de acumular com tanta facilidade. Ela não embola tanto, você pode pegar ela meio amarrotada num canto, vestir, andar um pouco e ela já está pronta aí para jogo. E no site, se você for agora, tem vários modelos aí para você ver, rapaz, oh. que combinam com o seu estilo, com o estilo do seu pai, com o estilo da sua mãe. Olha, olha só, ó, olha como que o universo funciona. Vou na minha câmera aqui, ó. Ó. Uau. Materializando Uau. uma insider aqui pro meu amigão Tony. Universo, olha. Ó. eu vou abrir aqui, ó, porque hoje quem separou, na verdade, fui eu. E eu sei que eu peguei uma meia pra <laughs> mim, era. É, salve pra meia da insider aí. Meia da insider, garoto. Calma, Bento. Obrigado, cara. Ah, Obrigado, é, tava mano. Aí, ainda bem que você se adiantou. Caramba! <laughs> cara. Eu não precisava ainda bem Exatamente o que eu queria aqui, ó. Uma insider preta, mais uma pra eu utilizar. Bacana pra fazer aquela imitação do Johnny Bravo. Nossa, sinistro, fala sério, não é não? Show, ah, bacana, uau. batata. Isso. E, o e, Bonnie, aí, Bonnie? e o Bonnie também tem um outro presente que Bonnie é diferente, hein? Um uma cueca insider. para poder transar com orgulho. Boa. E... Oh. Não sei como alguém Uau, transa de cueca, cueca tá mas tudo bem, né? Mas e... cada tudo um bem. com o seu cada um, né? Meu Se você galera. quiser transar com o com, com que mesmo? Cara? Vestindo uma cueca. É. Verdade, Se quiser transar com uma transar, cueca. tem que tirar a cueca. É, mas, relaxa, mas o Bonnie ele não transou ainda. Vai ser diferente. Oh, a gente vai fazer é, para quem quiser uma cueca ou uma meia ou uma camiseta ou qualquer coisa, um boné da Insider, ah, insiderstore.com.br, usa o código BNR12 para ter 12% de desconto no universo inteiro da Insider através do ben Verso, né, pessoal? É isso aí, cara. É, isso aí, é. Como que como que fala em coreano? Obrigado, Insider, por patrocinar mais um episódio clássico do ben e Ah, Insider, 감사합니다. 한번더 여기 어. patrocina a 감사합니다. Parece que você falou um pouco mais que isso, Bunny. Me pareceu que você falou um pouco mais que isso. É que tudo é mais. Mas obrigado, Insider. Estamos juntos. Uma salva de palmas para Insider. E agora estamos, estamos aqui com o primeiro Bem Reverso. o podcast mais feminista do Brasil, aparentemente, né? Aparentemente. Totalmente, irmão. Feminista? Hum. Não sei, mas eu vou te falar, galera. A gente foi lá no Redcast, né? Você manda... já, é. já, já começou o podcast ou vai rolar alguma outra coisa? Você vai falar um. um Loja. Redcast? Loja. Camiseta, ah, é boa né? loja. A gente show tem a camiseta barco. de dois anos do Ben com todo mundo, todo mundo que está aqui está nessa camiseta, na estampa. Comprem lá. E x show, assinem o x show, que esse, esse mês vai ser muito massa. A gente vai dar três posters autografados por todo mundo que a gente conseguir. Não vai ter todo mundo, porque tem muita gente no pôster. A gente vai enviar para três é, adrenal membros esse mês. Então e ah, a gente é vai excelente. fazer também e uma não... versão, dependendo da demanda, uma versão autografada, né? Pela isso. gente. É o que eu acabei é, de falar, é, eu tô é autografado. autografado. Sim, que vai custar mil reais, mais ou menos, cada? Mais ou menos. <laughs> tu não acha isso? Tu não acha que vale? Esse aí, ele inventou isso agora, mas, enfim. A gente ah. vai discutir essa questão, mas por enquanto, só quem é Adrenal um Membro pode ganhar esse pôster. Dia 22 a gente tem X-Show. Ah, isso é o pôster, eu falei a blusa. <laughs> Falei a blusa rapidinho. Tá bom. Para aí é uma versão é... assinada. É, é, gente, todo mundo mil alto reais. Alto. Mil reais, todo tá mundo. Tá bom. Alto por alto. mim tudo bem. O Bebê tá gente, falando, tudo dentro Quem vai ter essa remoldurar é essa belezinha Eita. em casa, hein? Eu quero uma. Com eu nosso sei nosso que eu quero uma. Obrigado aos Studios por tudo que vocês fizeram. Por Obrigado. Nós, desde o início. Obrigado. <laughs> o pai tá on. Tá. Tá bom. Sobre o que é o batata batatão? batatão? Rapaz, o batatal é relativamente difícil de definir, mas é batatal contra o Baixo Astral. Então o objetivo já está no título, é fazer as pessoas ficarem felizes em tempos de extrema ansiedade, em tempos de extrema loucura, e discutir esses ah. assuntos de uma forma leve, nonsense e maluca. Pelo menos essa é a minha visão do oh, Batatau. Ô Rafa, calma aí, o, Ra... o Tony está de convidado hoje, você não pode ficar chamando ele para resolver problema é. não. Olha ali, ó, filma ali para você ver. O Rafa não faz a mínima <laughs> ideia do que fazer. Caramba! O que está acontecendo aí, Tonhei? Oh, Ó, tá dando tá enjoo. jogo. Caralho, ah, não, deve, Vamos não dar em jogo na galera. Lembra do estômago Pokémon, é uma é uma porra dessa? Não, deixa eu te falar uma coisa. Deixa não, depois, depois, é, deixa movendo. 20% que 20% não manda nada. E 10%. Né? É. Não, mas tudo não, bem, ah, depois não, a gente achei que era um, a a velocidade esse... do movimento. O que, que eu ia falar mesmo? O Batata está criando o... um programa que é exatamente o oposto do meio, então. Ah. Eu não tinha parado pra pensar nisso, cara, mas. Porque o Benhur, o objetivo é trazer, é trazer esse Baixo Astral. Trazer o Baixo Astral. É o yin e yang do Benhur, mais ou menos, se é. a gente parar pra pensar. O Batatal. Exatamente. É, o, é a fofura, a alegria, é uma coisa que começou. Eu, eu vi uma pessoa comentando que o Batatal é um filho direto da turma do Yur, mais ou menos, que a turma do ah, Yur começou, começou Bom, essa alegria, né? Provavelmente o melhor programa que já existiu no YouTube, eu diria assim. Eu acho também. Uhum. Mas por. Problemas legais, a gente não pode voltar com ele. Então a gente teve que fazer o Batatal também. Não. Que também tá muito massa. A gente pode rodar esse teaser aí do Batatal? Por favor. Ah, batata! O mundo gira como o batatal. O mundo gira como o batatal. Todos os dias combatendo o mal. O Eu vou receber pela primeira vez em terras brasileiras. Simplesmente o maior comediante do mundo. Convidado lutando numa piscina de maionese. Cavaleiros do Zodíaco! Vocês estão de sacanagem! Não, não, não. É o então, meu jeitinho, assim, introvertido, misterioso, né? tem misterioso, né? Você misterioso? Uau! Uau! Porra, uau. uau, uau, uau! Lembrando que se vocês fizerem mais sucesso com a gente, hein, vocês devem dinheiro a gente, hein? Porra, claro, mas é bacana. Lealdade também. Lealdade. É. Os caras que, porra. É. Nos deram essa oportunidade Não, nós não deram, a gente não, vocês oh, já são oh, foda, oh, mas, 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 mas É mas... engraçado que o Bento tá no programa, né? <laughs> eu, eu considero tá você, o nosso também ali, nosso eu acho que Star ele, ele se reconheceu no bolo, o, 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 o contrato, o contrato do Batatafal fala que assim, se eles baterem um milhão antes do Benhur, a gente tem que trocar o canal, a gente vai passar os vídeos do Benhur pro Batatafal <laughs> é. e os deles pro nosso. <laughs> é. Mas Senhor, tudo bem, cara. isso faz parte, né, galera? Mas ó, uma, parabéns, cara. É. É. Maneiro parabéns, que vocês vão estrear isso aí. Obrigado, que, mano. A gosta muito de vocês e faz tempo que a gente já está querendo abrir o, o Benhoi começando com vocês aí. Obrigado, irmão. E obrigado também por ter feito hoje a divulgação massiva que você fez hoje, Yuri. O Yuri hoje ele postou, pô, jogou no Telegram, jogou em toda parte, postou nos Stories, postou em toda parte. O Bento <laughs> vai fazer isso também, eu, vou que eu sei. Agora. Eu eu só vou, vou fazer agora. Vou fazer agora. No decorrer do eu vou programa. fazer agora. Eu não sabia que a estreia era hoje. Desculpa. Não, na verdade não. vai estrear em junho, mas você que está assistindo já pode se inscrever, ah, que tem tá. um teaser lá. E aí dá like nesse teaser, ativa o sino, se inscreve, lembrando que a arte do canal que ficou Foda pra caralho, foda na minha opinião. Caralho, foi feito pelo meu amigo Alan Parker, que é um designer muito bom que fez essa arte aí. Que eu achei foda. Um chama espetáculo? Alan Parker. Qual é o nome dele de verdade? Ele fala que Alan, é Alan Parker. Parker. Ele fala Alan que é o nome Alan dele. Alan Parker. Será que tá, não, bom. cara? Meu nome é Johnny Michael agora. Vini Leroy, Herói, eu sou Vini Herói. É. é, então. E aí o Alan Caiano. Parker. Alan Mas Parker. tudo bem, foi. ficou legal acho. Alan Parker. Vocês curtiram a arte do Alan Parker? Yeah. Alan New Art. Ó, eu, assim, galera, o Rafa, o Terras, ele vai colocar o link agora pro canal do Batatal. Todo mundo vai lá e clica no seguir, pelo amor de Deus, para de ser vagabundo. Só apertar um botão, tá ligado? Só liado? se inscrever. É, vamos tipo, seguir aí. Se vocês amam é. o Benhur, vocês têm que amar o, o, o Batata. Batata e o, o Bonnie também, pô. É. Porque é. eles são como. E fica vendo, oh, fica, fica deixando, enquanto você tá vendo o Benhur, deixa o, o teaser do Batata rodando, rodando, porque, assim, precisa de muitas horas pra monetizar o canal e também mil inscritos pelo menos para monetizar o canal então sim, vamos cara. acelerar esse processo aí que foi vamos um, dizer que foi um vou... saco para nosso canal de cortes lembra demorou um tempão sim. todo mundo vendo lá se masturbando com não, os nossos não, cortes mas não sei. E e também mão, né? é, é bom dizer um é bom dizer que na verdade a gente começou a, a gravar o Batatal em fevereiro foi isso foi. Fevereiro. março talvez não foi acho fevereiro, que março, já... É, foi em Fevereiro já pode ter fevereiro hein é. então tipo a gente está com muito material já e dá um trabalhão então é. a gente precisa muito da, do apoio de vocês boa porque, é galera afinal, mas né, mas eu acho também que, precisa que além de, desse disso joinha precisa desses views é, aí, além desse amor, disso né, além amor. disso é um trabalho feito com muito né amor e que vocês querem que o mundo veja também né também, não só é só uma coisa chata que deu trabalho e todo Ai. mundo precisa clicar lá Deve ser uma parada que vocês querem, fizeram com muito orgulho. Ah, pior também, que o Batata falar, tava falando mas... pra mim que foi só um negócio muito chato para fazer <laughs> mesmo. Não, não. Chato, chato não é. Grana. Chato não é. Na é. verdade, tudo. É, vocês viram aí, até o bolo, né? O bolo até que eu tava falando para eles. É. Foi a coisa que mais deu trampo porque é rotoscopias. Né? Eu, eu, eu fiz frame a frame a parada, praticamente. Ah, parabéns, Tony. Então, demais. tipo, é, é uma coisa trabalhosa, mas é muito prazeroso de ver funcionando o, o negócio, saca? O... Porra, é, o, o Bento. Mandou muito bem, O Bento, é, o não... Bento já participou do mindset sobre o que, que era o sketch que você participou, Bento. Sigma, eu acho. É. Pô, Oi, aí, ó, aí, ó, foi, aí, ó. Saído. Saído. É, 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 é muito engraçado, porque esquece. a galera tá surpreendida que ele sabia sobre o que, que era a sketch que ele participou, né? É, oh, tá certo. Aí, aí. É, pô, foi? E o bolo também, então é o bolo. Eu me lembrei porque o personagem é. era para ser você. Só que aí eu falei, <laughs> Ah, era para ser eu? É, só que aí eu falei, eu não quero fazer igual o Yuri. Ah. Porque. Ele vai okay. achar que eu quis... É um Sigma, meu, pick blind. Na verdade, era o contrário. Não você não queria que parecesse com ele, Eu não queria que parecesse com ele. Né? Parecesse com Mas é aí. O... aí eu dei o direcionamento assim, eu falei... Que eu escrevi esse personagem, aí eu claro. falei assim... Quando você for fazer, faz aquela tua imitação do Yuri de... Eu falei, sim. Aquela coisa mesmo assim, quando ele faz você... Uh -huh. Aí ele falou, porra, tenho certeza que eu acho que isso aí vai dar um mal-estar aí, de repente. É. Eu falei, <laughs> não, não, eu não vai fazer, fazer ver, porque... Mano. Eu falei, não quero fazer, porque... Assim, porque... Vai parecer que eu fiz... Eu inventei isso e quis fazer... A imitação do, oh, do mas só, Yuri. Só, entendeu? só pra, em defesa é. É, dessa imitação, que não, não é imitação, porque uh, quando você faz imitação do Yuri, você tem a, você puxa uma língua meio presa. E é. você não fez a língua presa. Quando né, você então. faz uma imitação minha, não tem nada a ver comigo. Você é. É. Sim, é, mas. mas como o Então ali eu já saquei que era outra. Co... Aí, pessoal, foi o Yuri Parece Moraes, do Moraes, do aí. Foi o Claudinho, do Claudinho saiu Da Yuri? Yuri? Essa é banilar, velho. Não tem nada a ver, tá ligado? Não faz sentido. Mas eu achei é, é doido que durante o processo, eu conversando com o Tony, mano, é. ele parecia aqueles caras que trabalham para Marvel fazendo VFX, tá ligado? Escravizado em horas. Eu, e aí, Tony, como é que tá o bolo? Ele, mano, dois dias, vinte segundos, velho. O bagulho tá, tipo, a gente. Aí eu pensei, porque que a minha ideia original era fazer, tipo assim, colocar um capuz de croma, né? Com os olhos e a boca. Uhum. Aí você falou que a rotoscopia ficaria mais bonito De fato, a diferença Sim, é que faz mesmo. ali fica do caralho mesmo, né? É. Mas... Mas a gente que quer fazer... É que a Jéssica também ela quer fazer um capacete de bolo, né? Depois a gente pode... Evoluir. É, evoluir. Evoluir, não, vai regredir visualmente. É, mas é mas... que isso que é legal do batatal A gente não se prende a qualidade de imagem. Na verdade, a gente tem de tudo ali. Tem é. coisa caseira é. e, e tem coisa super profissional. O Tony falou que a ideia assim. é cada vez piorar. De um programa para o outro vai é piorando é, tipo, a qualidade. É, a qualidade. O som, é, verdade, o som fica inaudível depois. Tem, coisa, tem som também zoado, tem som muito bom, é... É, hum. Tem trilha é que sonora, que porra, tem a trilha foda é. e tem trilha tipo bosta. <laughs> a gente tá fazendo tipo um. É tipo um apanhado de ideias, é um retalho, né, de, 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 de coisas, assim, e, e, e que, que funcionam junto. É, Qual, que, né? gente, sobre o que, o que é o ó, esse assim, programa? Ó, tem é, o, é, isso que eu ia perguntar. Os... O que, que a gente pode esperar do primeiro episódio do Batatal? Se vocês puderem falar, né, pessoal? Oh, é, eu, queria, eu queria levar esse ó, programa ó, do, do Berveres mais com, como, ó, como ó, se fosse ó, um programa ó, da tarde, assim. Um é. fofoquito, Não, uma é. mesa redonda. Um eu achei que era mais uma mesa redonda mais, que podemos falar mais. É. <coughs> Tem fala. entrevistas fantásticas. Tem, tem entrevista, tem. E na verdade, cara, eu, quando, quando isso aconteceu, eu, eu tentei fazer um negócio ali na, na concepção de juntar o máximo possível a minha sensibilidade com a desse cara aqui. E aí o Tony também acrescentando as paradas a Jazz. O, o Terras ali, o, o senhorão, cara o, o bolo foi ideia do senhorão, mais ou menos Quando é. ele falou assim, quando ele falou essa porra do bolo Eu falei, é sério que, é pra, que dá para fazer isso aqui? Pode? E aí eu pirei pra cacete E aí durante o processo é sempre assim Tipo, vou lá, roteirizo parada, eu sento com o Boni E aí o Boni, ele acrescenta o um molho o Boni é. E o Molho Boni, maluco, é um negócio é. que o público não sabe da onde vem, como vem, mas vem. É páprica, fora gole. E aí, basicamente, também tem dois núcleos. Tem o um núcleo de coisas que eu escrevo e tem as coisas que o Boni escreve. E as coisas que o Boni escreve, elas são inacreditáveis, de, uhum. diferentes, surreal. Dá uma, por exemplo, você quer citar algum dos seus roteiros aqui? Fica à vontade. Ah, o que a gente vai gravar? Que é, que é, é spoiler? Você acha que é muito spoiler? Não, fala aí. Eu família, fala, é adoraria a do... falar. Aí. Não, aí. A, a saga. Hã? A saga Você ah, ah, tá cima, bonito né? hoje, tá de blazer, hein, cara É, veio, meio que veio... hip-hopper, né Caramba, você veio, <laughs> veio elegante pro Ben Rovesca Se cara. eu soubesse, eu também teria colocado Não, mas eu ia com outra roupa, mesmo agasalho Aí eu vi, ah, vou usar um negócio desse É, tá bonito Devia ter usado isso na festa, né, o pra é fazer, é, bonito, fazer é, a maneira É um cara bonito, é um cara Pô, bonito é Não, mas na valeu, festa você, você usou algo melhor Tá tipo um shortinho Ah, é, um shortinho Eu fui muito engraçado Porque eu me vesti tanto assim, né Aí eu, eu fui lá na piscina, aí eu, de repente eu me vi conversando com uma moça lá de shorts, assim. <laughs> aí eu falei, pô, o que, que essa mulher deve estar pensando de mim, né? Tô... <laughs> o Boni tá <laughs> parecendo um diretor coreano, assim, né? Um cara... Ó, é. oh, põe na aberta aí, ó. Ó, é... oh. faz, faz é... uma pose aí, Boni, de diretor coreano. É, eu, eu, eu... Eu, aqui, 진짜... Olha aí, verso lá, gente, olha ali, Passaria. Gato. Passaria, pô. <laughs> Chefe de um Yakuza. Só, só não falar besteira, não é? Yeah, Yakuza é japonês. Yakuza. <laughs> Mas ele tá atuando, tá porra. <laughs> Mas uma coisa legal é que, assim, o, no Batatal vai ter muito né, do, da cultura coreana. É, pra caralho, né? Você escreveu bastante coisa sobre isso e ah, é, é muito acho, legal, né? Acho legal esse assim, enredo da cultura coreana porque é, é, tem o um K-drama que tem esse, esse mote, né? Primeiro mostra alguns produtos depois tem um plot twist no final que quer ver de novo né é okay. faz um quadro ó tô dando uma ideia que é um dorama que você faz todos os personagens hum. tipo Ed é, Murphy. é na verdade Cheirado. não sei se os doramas antigos eram assim sabe é? porque tinha um pouco tipo atores, Ed e e aí sempre era o mesmo cara assim é? sabe tipo o mesmo, é, mesmo... O pode... O programa é seu, Batata. Se você quiser fazer um personagem, pode fazer. Eu não, só dei não, uma eu ideia. caramba. Só... É, tem umas coisas que eu acho engraçado no K-Drama, que, que acho que não sei se as pessoas percebem, né? Porque as pessoas... Ai, é tão lindo, né? Mas as mulheres, elas choram exageradamente, como se fosse a chiquinha adulta, assim, né? Tipo... É um negócio assim, meio... Exagerado assim que eu acho. Não Os é assim que caramba, na sua não. casa não é assim que a galera chorava não. É como? Na sua casa não era assim que a galera chorava não, as mulheres, né? As mulheres? Não, nunca entrou uma mulher em casa. Não, não pode, né? Yeah. É verdade, ele não tá zoando, não, cara. Não, eu, tava, eu, é... eu tava me referindo à sua mãe, não sei se você tem. Ah, irmão. sim, minha mãe, minha mãe, minha mãe. Como, minha que ela, mãe. como que é sua mãe chorando? Faz uma imitação aí. Ela tá vendo, provavelmente. Nossa, minha mãe. Acho que ela não chora, ela me faz chorar. <laughs> minha mãe é um terror, né? Uma vez eu mostrei para ela uma cena de choro chorando, achei que ela ia se emocionar e ela falou. Chorando. <laughs> deu uma risada. Boa, <laughs> caramba, né? Salva de palmas é. pra mãe do Bonnie. do Bunny Viva, Ninho. Obrigado, Almas. Salve. Boa. É... Falando Com... em mãe, eu tenho que mandar um recado pra minha mãe, ah, que eu... hoje é aniversário dela. Um de Parabéns, cara. De pra mãe do Tony aí. Tony, Yara. Parabéns, oh. mamãe. Amo você. Parabéns, mãe do Tony. Qual que é o nome dela mesmo? Yara. Yara. Parabéns, Yara. Parabéns, Yara. Toneiara, senhor Chuka Hamnida. Batata mandou senhor um, um, um recado de, é. em áudio para ela é que Senhor Chuca é, é, senhor, Chuk, senhor sen Chuka, Hamnida. senhor Chuka Senhor Chuka. Chuka. Senhor Chuka. Chuka é parabéns. E Senhor. É? Senhor que? Uh, uh, senhor, senhor, senhor sen é, é, é dia, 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 dia do aniversário. Então, ó, senhor Chuca, hein? Senhor, senhor Chuca. Aí tem a musiquinha. Senhor Chuca, Hamnida. Senhor Chuca, Hamnida. Senhor Chuca, Senhor, senhor Chuca. Quando a Chuca é bem feita, é parabéns mesmo. É Uau. Uau. É, então, Uau. a gente sempre fez o Chuca Chat aí, mano. Olha lá. É senhor um Chuca, Parabéns, Chat. É. Lá. Aí quando você <laughs> tá chuka. falando pra ir reto, assim, no direção, você vai vai reto, vai reto. Aí eles falam: chuca chuca é verdade, mentira, não. não é verdade. É verdade. Eu mesmo, Tem umas palavras é, que são mentira, mentira, isso é mentira. Isso é, é mentira. verdade. Fala tchuchuca, tchuchuca. É, acho é, que é tchuchuca é, eu acho que é verdade. Eu convivo com esse cara há tempo suficiente para saber que é mentira. Cai vai, né? Então é tchuca. É meio que eu não mato pé. Qual que é a data de estreia do Batatão, hein? 10 de junho. 10 de junho. Na verdade, eu queria falar se seria possível a gente fazer de repente um programinha especial. Pra poder lançar no mesmo dia, assim, um dia claro, de bem que tiver. Claro, claro. A gente tá faz... ligado? Claro. Mas vai ser em junho. A ideia claro. é fazer em junho, que aí qual é o projeto? Tipo, a gente cola aí, faz um pick show, uma parada especial tá. do Batatal e já direciona essa galera pra assistir o primeiro episódio. Isso. E mais uma vez, pessoal, se inscreve lá, se inscreve, sininho, né? é isso? Tudo isso, isso que faz. Tudo isso, isso. É. Que dá um e trampo. O é. doutor Tony tá fazendo as, a parte musical, aquela bateria, o Tony que fez. Você tá tocando bateria? É, eu fiz bateria. Mas você bateria. tocou ou programou? Eu toquei com o teclado. Com ah, meus, aquela musiquinha, né? toquei ah, tá, tá. É, ele ah, também tá, foi tá, o Tony tá, que fez também. essa. É. Eu, eu fiz a letra, ele é, fez. Quer, a letra Quer tá, cantar melodia, alguma música que vai ter exatamente. nesse programa aí? Ah, você, quer ah, claro, tá, tá. você quer cantar? Pode? Claro! pode ah, tá, tá. ah, Canta aí. Qual, qual música? A tua. Ah, do, do, da Criança Vegana? Ah, da Criança Vegana. Essa é do núcleo do Bonnie. Fica claro. Como é que é? Pode mesmo? Vai à vontade, mano. Vai ter um grande videoclipe disso. É mais ou menos assim. Vamos ver... Ontem, ontem eu tentei comer coisas que faz bem Escolher comidas que não tem glúten Todos os dias de manhã, manhã vou negar o meu pãozinho por um tofu se o sal demais não me faz mal, então que tal comer um biscoito de arroz integral? Aí depois, ah, <laughs> se o iogurte não for natural, então que tal trocar tudo isso por um kombucha? Aí virou um rap metal, né? Mas isso não tem gosto de nada. Mas isso não tem gosto de nada, nada, nada. Mas isso não tem gosto de nada. Super bonitão, galera! Olha aí, quem sabe faz ao vivo, meu! Uma música super controversa, é, dá, coisa linda! Dá pra dar o um replay, o Bento não bateu palma, não. <laughs> essa teve controvérsia, é. essa, é do... essa foi parabéns, controvérsia, parabéns, mas eu topei, eu topei. Parabéns. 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 Mas vamos falar, esse programa também é sobre pix, viu, galera? Manda o seu pix, hein? Exato. Pra gente. Esse fazer. programa de agora, não é. do Batata. Do Batata não precisa mandar pix, eu não precisa mandar pix. É manda, vivo, manda. Mas é. esse é ao vivo, a gente você pode ler, participar. Nesse vai ler superchats e perguntas de vocês aqui hoje. É, e é isso, Batatal Primeiro, é uma das novidades que a gente quer começar a fomentar a partir de agora. Que a gente soltou o teaser na nossa festa, né, Batata? Sim. Temos só... uma outra novidade aí. Dia 8, né, Rafa? Dia 8, tá certo isso? Posso dia falar 8. dia 8? Dia de molhar o biscoito. Bem, o gameplay vai começar a existir. É, bom, aí sim. é, é sim. cara, é, chuva de novidade. Comecem os jogos. É batatao, é gameplay. A gente falou desde o é início. Verse, sim, bem o verso. É um monte de novidade. Então, ó, dia 9. É, é tá. Isso aí, mano. Boa, galera. A gente... Pô, o nosso... a gente resolveu aliar o nosso <laughs> a gente resolveu aliar o nosso amor por games com é. o nosso amor por dinheiro exatamente e, a gente não... e o nosso amor por transmitir coisas a gente adora transmitir eu né? adoro transmitir a gente jogando sempre quando a gente <laughs> joga junto é muito engraçado a gente é. falou cara isso é, não é um programa e vamos botar isso no ar, porque sempre quando a gente joga é riso e brincadeira. Exatamente. Aí a gente falou, a galera vai querer ver isso. É. E aí, ó, dia 8, a gente conta com a presença maciça, dia 9, dia 9 do, na, da família Benhur, certo, é. Para assistir a gente jogar aí todos os tipos de jogos, lançamentos, retrô. E a gente vai começar. Lançamento retrô. A gente vai começar as lives mais ou menos uma ou duas da tarde, e vai até, tipo assim, cinco da manhã, mesma live. Coisa linda. Vamos ver como é que vai ser ainda, né? Mas sim, acho galera, que vai ser cara. alguma coisa nesse sentido. E aí, é assim: vocês podem mandar aí superchats e, ah. e. Como chama? Pix. Pix. Sugerindo o jogo que a gente vai jogar, porque a gente não sabe ainda. Também, manda E não isso. adianta mandar no chat normal, que não vai ter boca do inferno, não. Tem que mandar no superchat. É, superchat, galera. E eu vou te falar: é, é. tanta coisa aconteceu é. essa semana, né? Vamos começar os nossos trabalhos. Vamos lá Capivara não isso cara agora não a gente até pode falar desse assunto que eu conheço pouco até eu né também conheço pouco mas eu sei que o ibama travou a capivara né isso deu um ah, queria falar dos nossos do assuntos da sei festa também é da, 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 da no festa né? as capivaras. ah mas a gente não pode falar sobre tudo falei começar os trabalhos assim mano. Pode, pode ser a capivara também eu achei sacanagem esse bagulho da capivara um pouco porque o cara não o cara não mora no apartamento em São Paulo capivara ele mora lá no mato né é, então me parece ser o típico caso que cai no radar é, da imprensa e da mídia e aí o programa lá que é o IBAMA né que é mostrar um puta serviço né e aí faz esse aluí todo para mostrar sei lá para chamar a atenção também para mostrar que ele é correto mas tem um efeito contrário né porque as pessoas falam porra me parece que o IBAMA é tão incompetente em várias áreas Aí nessa. Me, me parece, eu, que, eu tô falando da reflexão das, das pessoas nas ruas, que eu gosto de conversar, né? é, O Bento está o, tá, o, é o Bento está claro. só refletindo a boca pequena, É né? isso. É, e aí me parece que, porra, a opinião alheia fica sendo, porra, o IPAM me parece ser tão ruim, incompetente, em milhares de quesitos, é tão é, ineficiente, né? Chega a ser assim, primário na maioria das vezes. E aí, nesse assunto que é tão ridículo... Certo, perto de milhares de outros assuntos que parecem ser bem mais sérios, o Ibama vai e começa a criar uma guerra, parece pessoal, contra o cara que tinha uma capivarinha lá de estimação, que até parece que salvou de um, uma vida ruim, que eu nem sei como é que é a vida das capivaras, mas deve ser um constante risco. Né? Boni, é, é para o Ibama, você tira ou não tira o prepúcio? <laughs> um o Ibama? quis fazer algum mano? tipo de... É. Tira ou não tira? Tira? Tira, né? Não, não tira, não. Não sei se é bom se é ruim se você tira. É, tirar ok, é bom, tirar é, é bom, eu acho. Tirar é bom, então. Você tira o prepulso para o Ibama, Batata? Nesse caso, eu mantenho o capuz. Mas em outras ocasiões, eu até tiraria. Mas é igual o Bento falou: não dá para saber se eles estão fazendo um trabalho sério, digno, ou se eles estão realmente só querendo ó, ir atrás daquele famoso like, né? Que fala por aí, não é isso? Você, Tonex, então, é, você sei. tira o prepúcio para Ibama nesse caso aí? Ah, não faço ideia, porque eu precisava estudar mais sobre as capivaras. Elas estão ameaçadas de assim, extinção? Não, que são algo do tipo, acho que a que gente não. Que come é, capivara. Que que todos não. os bichos né? estão tem, ameaçados. Tem, tem três vezes mais capivara no mundo que humano, sabia? Porra, então. É. Porra, podia ser, ser é. amigo de uma capivara, ter, ter, ser pai dela, cuidar dela, né? Você cuidaria de, de uma capivara, assim? É bonitinho, ah, né? Se é, você acha um, um bebê capivara, uh -huh. longe da família, você vai fazer o quê? Dá pro Ibama que ele vai fazer... O que o Ibama faz? O, o, o senhor Ibama. O senhor Ibama, ele pega a capivara e o que, que ele faz? Coloca cara? numa jaula. Coloca numa jaula, é, não é isso? É. é. E, come... e dá choque. Então não é melhor você deixar na sua casa, você <laughs> cuida com amor e carinho. E a, a, Galera, a, a vamos capivara, liberar vamos. as capivaras. Ter... Aqui em São Paulo, todo mundo tem cachorro. cachorro. Por que não pode andar com capivara andar na com rua? Eu imagino eu que deve ser eles... Capivara é um bicho brasileiro, inclusive. Uma salva de um pau pra capivara. Palmo. Você sabia que a capivara, ela assovia? Assovia? Ela é? assovia, cara. Uma vez eu fiz. Eu gravei um desenho que eu fiz a é. voz da capivara lá. Você falaram, você tem que fazer o assovio da, capi, da capivara. Eu não consegui direito, mas ela faz um. Ela faz assim, cara. É o jeito dela de se acasalar, parece. Não tô inventando isso, não. Vocês têm algum vídeo que a gente pode ver da capivara? Eu, se acasalando? eu imagino que é. Se que... bem, bem que não dá, né? Porque... É, não dá, a gente tá sem monitor. Mas ela dá um... sem monitor. Eu imagino que eles devem pegar o bicho, tratar e soltar depois na natureza, né? Ou no habitat natural Sim, do bicho. É do certo. Certo. Então, resto, né? mas, mas, assim, e, tipo, o bicho... É... Imagina assim, o, filho, o filhote. Você achou um filhote. O filhote ele, ele não, não cresceu na natureza. Se você cria ele, cresce num lugar é, fechado e solta na natureza, ele vai morrer em pouco tempo, cara. Ele não vai sobreviver ali. Verdade, mas acontece que... Aí ah, eu não sei como é que eles fazem. É isso que eles querem. Mas uma... eu acho que eles têm <laughs> reserva, não é reserva? Não é que como? eles têm tipo, uma reserva lá do Ibama, não, mas eles têm um ambiente controlado ali. reserva do, da, aberta, da capivara, velho? Eu não sei se tem é, mais reserva. É. Procura aí, Terra, tem uma reserva de capivara do Ibama. Eles porra, ela é na Serra da Cantareira? Que porra é. É. Mas o negócio é, é que a capivara. Porque no Rio, Rio é... Tietê, um monte de capivara. E vai que eles soltam com um monte de capivara e são umas capivaras que falam: Pô, essa capivara é um otário de apartamento. E daí vai e arranca um braço da capivara. É, cara. Porque tem. Tem uns Olha, é. a, capivara, né? a capivara selvagem ela é traiçoeira, cara. É verdade. Mas já me alertaram que, que a capivara vai, né? é. Você. É melhor não ter contato com. A vira e mexe lá no Rio, na Lagoa Rodrigo de Freitas. Tá o celular ligado aí. O que está acontecendo? Tá Silencioso aí. Quanto mano. tempo Eu... esse programa é... vai rodar? Mais 5 horas. 3 é, tá... horas, né, sei lá, 4. Então vamos todo mundo relaxar achando aí, cara, e ficar tranquilo. Olha, eu vou te falar. O que, que você está falando? É, porra. E aí, eu vou te falar: essa. Eu vi a parada da Cap. Eu não entendi para quem foi Foi para mim ou foi para o Pra Para todo mundo, fica mais relaxado um pouco. Relaxando. É. Tá bom. Vamos levantar as calçola e ficar de boa aí. Tá bom, chefão. Olha, mas... To... Não, é todo mundo, eu falei. Cara, só no Redcast. Tá, o tempo é, tá... É o alfa aqui dentro. O cara foi, o cara foi pro Caramba, RedCast é voltou alfa, mudado. Cara. Ele chegou Red pra Bill. mim e falou, você sabe que os caras falaram umas coisas que faziam sentido até? <laughs> ele falou pra é. mim. É. <risos> <risos> O que, que faz esse tipo? Depois a gente fala disso, mas já olha só, eu é, é. ia falar desse assunto. Mas... Vamos lá, agora é o momento capivara. Dá para você colocar um texto capivara, assim, ó, escrito é. momento capivara embaixo ali? Capivara. capivara. O negócio é, é, já me alertaram, porque lá na Lagoa Rodrigo de Freitas, no Rio, vira e mexe aparece umas capivaras lá, eu corria, dava a volta, ah. apareciam umas capivaras meio soltas lá. E uma galera ia fazer carinho, mas é muito perigoso isso, porque elas têm um piolho, né? Uma espécie um de piolho que é mortal, um carrapato que. O ser humano fudeu. Se eu se, se, se for mordido por essa parada aí, Ai, já mano. era. Então é melhor você não ficar fazendo. Você acha que carinho, você teria coragem hein? de dar um chute na cara de uma capivara, Batata? Cara, sabendo do pior, eu não. Não, até, assim, até mas, essa informação assim, eu tava pensando. A capivara vai atacar seu cachorro. Você, ah, você conseguiria dar um chute na cara dela? Assim? Seria necessário, cara. Eu ia meio chorando assim, por que você me fez fazer isso? Por que você me fez fazer isso? Mas é. Às vezes é necessário. Você não ia ter violento. medo dela morder você com esse piolho aí? Não, pelo dente dela, o Pelo piolho. meu cachorro, rapaz. Não, eu viro, eu viro lá o Keanu Reeves, né, maluco? O Keanu Reeves das capivaras. Qual que é o seu cachorro, Batata? Cara, eu tenho um Yorkshire que chama Kira. Ele Na verdade nem... é dos meus pais, assim, mas ele fica lá em cima. Ele... O Yorkshire, Kira. Ele nem tem a mínima chance contra uma capivara. Não, nenhum dos meus cachorros teria a mínima chance. Nem o hum. Yorkshire, nem a... o Shih Tzu, nem o outro Yorkshire. Hum. Nenhum dos três teria a melhor... Nem se os três se juntassem pra sair na porrada com a capivara igual uma gangue canina, a, uhum, capivara a capivara acho que ainda ia ganhar. E dar uma humilhada neles, assim. <laughs> mas... É, um então. <tweet> <laughs> que a capivara, você falou, é um bicho traiçoeiro. Ninguém dá muito pra ela, porque ela é meio bonitinha, mas ao mesmo uhum. tempo é esquisita, assovia, é pra transar. Né? Faz... O cocô dela são várias bolinhas, Vocês já então, viram o cocô da gigante, capivara? Né? Não. É, elas, porra, elas inundam o lugar que elas estão dessas bolinhas aí. É. A febre maculosa é transmitida pelo carrapato estrela. Depois que ele pica, uma capivara já infectado por essa doença. Normalmente a capivara em seguida entra em contato com o ser humano. Ano passado 36 pessoas morreram no estado de São Paulo depois de pegarem febre maculosa. Nossa. Esse ano já foram tá três subida, mortes capivara. registradas, viu? Então é isso aí, febre maculosa que você pega aí da capivara. Queremos alertar a população. Se a pessoa vai para uma área onde tem capivaras, ela deve ficar atenta. Se aparecer um carrapato no corpo, precisa tirar sem espremer gerando o inseto e descartá-lo no vaso sanitário. Também olhar bem as roupas para não ver se tem carrapato. Tá com fogo. Tá aí o anúncio. Uau. Uau, Uau. Ah, deu, não tem o um momento capivara ali? Ah, legal, aí, ó, Hashtag Uau, hashtag momento Capivara. Hashtag momento capivara. Vamos, vamos disseminar isso aí. Porque... Informação de saúde aqui, é, muito legal. Mas assim, eu, eu entendo também. Parabéns. Eu entendo é. também que se você abre uma exceção, espera <laughs> aí, eu vou te dar a, a voz. Se você abre uma. Claro que você pode falar. Aliás, nem precisa nem pedir, né? Mas se você entrar na conversa do Bonnie, estava assim, querendo falar. Deve não, mas... não, eu estava mostrando. Ah, tá. Eu achei aqui. que você estava pedindo permissão para falar. Eu falei, Pô, Não precisa pedir. Eu pedir, pedir Você estava tá mostrando isso, a hashtag sabe? aqui no, no quadro para falar. <laughs> mas é, agora eu esqueci o que eu ia falar. Acho que ia ficar mais legal se fosse grande embaixo, assim, ó, tipo com. Não sei. A gente está. Está modulando esse programa é, ainda, a gente. Ah, não tá eu criando. imagino pensar direito. Mas sabe o é. que eu imagino também? Eu imagino é. que é. Se, a pessoa, se o Ibama, vamos dizer, cai sobre o radar, alheio né? da, da, das pessoas, ele abre uma exceção, parece que todo mundo que tem um macaco também, um papagaio, ah. fica, vai ficar meio indignado dessa exceção ser aberto é. para ele e para o cara da capivara ser aberto uma exceção, entendeu? É, eu imagino que deve ser é o Ibama não pode... Ele, ele, o Ibama agora eles não podem dar pra trás mais, eu acho. Se eles é. derem para trás, todo mundo vai poder ter uma capivara em casa. É. Inclusive Estamos aqui em São capivara, Paulo. Paulo. É, é A galera é, vai falar, pô, vocês abriram que... a exceção pra esse cara, por que, que eu não posso ter o... gorila. O, o chimpanzé. É. Né, é. Aí a capivara assim. vai ser o novo Golden Retriever. Aí não... é. É, o, Se vocês tivessem uma capivara, qual que seria o nome dela? Chester. Por que Chester? Eu acho que é o. Como é que é? O filho da Cher, tá ligado? Era um cantor aí. Ele gente boa. Não era boa. filho da Cher. Era o, filho da Cher, o, o Chester. O Park? Opa! Não é? É mentira isso. É mentira? É mentira. Acho que Kate não, nisso. hein? Então já vou mudar de nome, vai ser Boris. Por causa do Boris é, Casói. Do Boris Karloff, que fazia o Frankenstein. Eu acho que eu ia chamar de Al Capone. Al Capivara Pone. <laughs> <laughs> Capivone. Olha o oh, Capivone. Você é Bonnie. Cão Pivara. Esse é seu nome? Cão Pivara? Cão Pior que no meu prédio tinha um cara que tinha um porco de estimação. Sabia? É mesmo? Grande, era? preto e grande. Ah, Denunciei pro aqui, problema. Em, aqui em São eu Paulo. Aqui em São Paulo, meu antigo prédio. É. Porco, Mas... acho que você pode ter um porco, né? Não. Põe em pedaços é na geladeira, eu sei que pode. Acho não, que o era... pet pode, na real, né? O grande não, aquele meio... O dele era meio... É, o dele era Cateaço. meio assim, ó. Esse o tamanho aí. Você ah, o pet. Ô, Rafa, é. põe ah, aí. Ah, li, Lista de animais que você pode ter em casa no Brasil. O dele, eu queria saber, aliás, como é que você registra que um animal... Para suporte emocional, deixa eu ver essa viagem. Já. De ter um animal. Aí você pode ter qualquer tipo de animal, parece. Não, não. Qualquer tipo. É, é claro, mas você ter um gorila. Não, um gorila <laughs> não, baixinho. <laughs> mas tem gente que. Um gorila para dar uns carros, <laughs> Seja meu filho. Meu é. suporte ah, Mas é real isso mesmo. Vale pra, isso vale para. somente o leque de bicho que você pode ter. É, porque, por exemplo, em avião, eu acho que se você alega que, que aquele bicho é seu bicho de suporte emocional, aí pode ser um esquilo. Se for uma arara, pô, tipo uma coisa assim uma meio... Uma rara, se ela... Uma águia, né? Uma águia? Isso, uma cobra. Um não avião. Sei. Hum. Mas eu acho que o suporte emocional significa que você precisa ter esse animal perto de você nos momentos de estresse, em todos os momentos da sua vida, eu não sei exatamente. Você consegue uma licença para ter qualquer bicho a partir do, da tua. É, mas eu não sei como é que funciona no Brasil, você hum. existe isso aqui no Brasil. Ainda, não faço a mínima ideia, mas eu sei que lá fora, mais ou menos, existe um negócio desse. Seu animal de suporte emocional, entendeu? Você tem alguma ideia de qual seria o seu animal de suporte emocional, se você pudesse escolher qualquer um? Eu gostaria de ter um macaquinho tipo cara, o cara latino tinha copiando já uhum. não é eu já pensei isso né? não. Qu é. quantas vezes que eu já não falei nesse programa que eu queria ter um macaco é chamado João Kleber ah você queria hum. e eu queria eu outro então eu queria... Irmão. Vai, eu que... fica com o teu macaco aí eu queria isso vai acontecer um dia que a gente vai ficar quando a gente ficar milionário centro eu, eu vou ter isso que é tipo um macaco e eu vou fazer todas as minhas roupas em miniatura, porque ele estar tá sempre vestido igual eu, todo dia. Assim. Aí sim. E ele vai ficar andando no meu ombro, tirando o ombro. Como é que é chamar? Porque você falou, João Kleber? João Kleber. Aí, Ué, a Acho que uma cracatua <laughs> simpática também seria legal. Cracatua você pode Cacatu, ter. Cacatuá, é. Pode? Pode. É um pode ter? Tem, vende ali no. Mas será que você pode vir lá em Pinheiros? Vende. É, vende é. mesmo. Não, no Pão de Açúcar, lá no, no, hum. na parte de cima, com é quilômetros. Caramba, ali vende, vende bicho vende, ainda? Vende. Não é proibido isso? Acho que é proibido, que proibido, acho né? Não, não é. Eu Caraca. acho que é legal, hein? Olha, não. eu jurava que só tinha. Nunca confabulei que naquele lugar podia ter o um andar de cima. Eu acho que é legal. Eu acho que não, assim? não pode. É no não supermercado. Dizer... O supermercado em cima tem um negócio que é tipo um pet shop. É embaixo, do lado do supermercado. Em cima? Não, e do lado também. Como assim, do lado? Do grudado? A gente está falando do mesmo lugar, talvez? Não é sou é o tá horas. você está falando do oba, eu tô falando do Pão de Açúcar. Ah, Pão de Açúcar, sim. É, é, é. sim é, é. A gente conhece esse bairro Pinheiros bastante. Vamos lá, lista de animais domésticos que você pode ter no Brasil. Uma lista de animais domésticos considerados pelo Ibama. Tá. Abelha, alpaca. Abelha, a lista é longa. Quanto tempo dura uma abelha? Dois dias? Dois dias. Ela pica ela Até ela picar né? Tem isso. Vamos lá, alpaca. Tem, tem várias. Avestruz, bicho de aceda. Avestruz você pode ter? Você pode ter um búfalo. Hã? Ah, o búfalo é considerado velho, doméstico. Búfalo? É. Ah, teve um cara andando de búfalo Hoje? em alguma cidade aí. Você é. sabe é isso? O cara viu essa antes. O cara, lista cara montado antes? assim, uma atravessando <laughs> a rua um búfalo. Irado. É. Caramba, um búfalo. Pô, eu, tive, eu fui numa fazenda que tinha um búfalo lá que os caras montavam mesmo. Mas faz tempo isso. eu Achei que de um tempo pra cá tinha proibido sei lá é. aí a lista de animal piora ah? a lista piora ah. como um cabra cachorro calopsita camelo Caraca, camon... Você pode ter uma cabra no apartamento assim de boa é doméstico você pode ter sem assim, a licença do ibama cabra é maneiro né não Vai não ter um mais, tem no é apartamento ter aquelas mini cabra super bonitinho já viram não pois coloca forte mini cabra eu teria uma mini é que come lá é tá a cabra não né o bode é, é cabra é, bode é, não, é não é a mesma coisa né Cabra e bode é a mesma coisa? Eu acho não, que é um, não é o um macho e é a fêmea, do mesmo espécie. É. Cabra e o bode. Não tem bode e fêmea, né? O Galera, cabra, vocês vão macho. aprender muito sobre animais bode, nesse programa. É, agora. o programa é sobre isso, né? O Baby Universe, <laughs> hein? É, é, sobre... é um piloto pro Animal Planet. Animais é. É as estrelas. Você sabia que pode ter uma abelha? Você teria qual bicho, Bode, pra ser o seu suporte emocional? Ah, é um papagaio, né? Pra repetir o que eu falo. Assim, né? Tá certo. O que, que o Marco Antônio falou do papagaio mesmo? Que o papagaio. Você lembra? Ele falou pra vocês? Mais de 150 anos. Não, não, mas ele falou que o papagaio respondeu, começou a responder algumas uma perguntas. Puta, o que, que era? vou ter que ligar pro Marco não Antônio. Lembro isso. Era um é, assunto não tão bom, mas não tenho. O papagaio não estava mais repetindo e sem pensando por si só era isso? É, era um Olha. negócio assim. <laughs> ah, eu não me lembro da história. Ah, que, que ele olhou ah. no espelho e ele falou. Esse sou eu? Alguma coisa assim? Ah, ele, ele tomou ele tipo uma inteligência artificial que tomou consciência. Tomou consciência. É, ele, é consciência. consciência. Falou. ele atingiu Isso. aí, epítome da evolução ou ele, falou, dele. Ou ele falou a cor dele, Alguma é uma coisa, eu não lembro. Ah, só verde, sou verde. De verde. Geral, né? Vou Ó, um só pra um terminar aqui, o Ibama ainda diz que cada espécie tem uma lista ainda bem grande, mas cada espécie tem que ser consultada de maneira individual no anexo 1 da portaria de Ibama, tal, tal, tal. Mesmo assim ainda tem regras para cada animal. Ô Marco Antônio, se você puder mandar um áudio, que a gente está no banheiro que e explica aí, aquela hein? história do papagaio que você me falou, que eu não lembro de nada. Opa, não gravou. Marco Antônio, se você puder mandar um áudio explicando aquela história do papagaio que você me contou da última vez, eu não lembro de nada. Manda um áudio, que quem está no Benio a gente vai soltar ao vivo. O que que se chama. Tinha... Ah, tá. Vamos então. A gente já falou bastante. Ah, não. Fala mais algum bicho aí, excêntrico aí. Tem muita longa lista. Fala uns, uns, uns pica, vai, que se, que, que se destaca. Vamos né? ver aqui. Você pode ter um cisne negro, um Caraca, porquinho da Índia, um dromedário, um fazão de coleira, o gado o bovino. Um... Dromedário você pode ter? Não, fazão, que é um. Ah, não sei, faz... não. Pavão, pode. desculpa. Tem pavão, faz... pavão também tem, é permitido. Mas deve ter as suas regras, óbvio. Você pode ter um porco, uma ratazana, um pombo doméstico. Eu não sei que animal é uma Tadorna. Tadorna? Pode? Pode. Alguém ah, tem ideia do que, que é? O que que é tadorna? Não o mínimo, <laughs> é. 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 Foi, não vamos ver uma tadorna. tadorna né? Imagina, deve ser um variado de uma codorna, talvez. Uma tadorna. tadorna. Parece um pato. Então. É, isso aí. é um pato. Um ganso, eu acho que você pode ter, né? Pô, ganso é um bom animal de, de guarda, né? De guarda, é. De guarda, é. O, o meu ex-sogro, ele não tinha medo de nada, assim, de capivara, qualquer bicho, sim, mas ganso, ele não chegava perto, cara. É, mano. Ganso é foda, velho. Ele vai, ele avança mesmo, né? Que o mais violento é o ganso e o hipopótamo, né? São os animais mais violentos da natureza, né? Ah, é, é eu vi Sim, o, Os gansos é maneiro, que eles andam tipo de gangue, anda tipo seis de uma ah, vez, assim, é. e eles vão encarando os outros é. bichos. Assim. Blind. É, é, não, é sério. Blinders, né? Tipo assim, eu, eu sempre que eu vejo ganso é assim. Só faltava ele estar com um cigarrinho e spray na mão, assim, sabe? Pra, tipo assim, eles passam assim, e aí, porco, otário. E os ratos é. lá no Rio de Janeiro também são hiper. Se você encontrar um Já viu os dentes do ganso? Não tem, tem. Põe, põe ah, aí. tem uns dentinhos é? cerrados, é, assim. É? Ó. A língua dele é. tem tipo um dente, assim? Sim. Caramba. E também o um rato lá no Rio, ele, ele avança. Você, você fica cara a cara com ele, ele avança pra cima de você. Ele não recua, não, cara. Ele vai pra cima. Baixinho invocado. Mano. É, baixinho? Mas, mano, <laughs> é <uma> disputa <laughs> boi, né, mano? E outro assunto também, né, galera, que foi o headcast lá, que a gente Boa. participou, momento, né? Re, momento Red Pill, o nosso hashtag agora momento Red Pill. Eu achei Aí. que eu achei que a gente você vai falar que eu fui mais né talvez mas eu acho que é. sei lá a gente seguiu meio que um script meio mental involuntário meio. Chapa branca você acha? Bento? Chapa branca esquerdo. É o, esquerdo, o Bento tá, o que ele está dizendo mais, que as um coisas que ele acredita ele não falou no podcast. Não não, é, não era essa questão mas sabe quando como é. dizer assim e eu não estou chamando os caras disso exatamente entendeu? mas vamos dizer assim que o é, Thanos vai. Dá para mudar para momento Red Pill, ali? Continua, continua. Thanos? Vamos dizer que o Thanos vai, botando um exemplo hipotético, vai. É. Que é outra pessoa que eu concordo também. Não é uma pessoa, né? Um personagem de ficção. E eu não concordo de verdade. Mas eu estou dizendo assim, vamos dizer que o Thanos que é um vilão, né, chega para você e fala, eu, eles expõe uma ideia dele, vai, que você mais ou menos concorda às vezes você não vai eu não estou chamando os caras de, cara de tanos né mas ó, talvez a nossa mentalidade estava meio um pouco já esperando que pudesse ter um combate já de ideias assim entendeu por que será e aí né? é... e aí o que acontece aí eu fiquei meio assim às vezes de concordar com certas coisas porque eu não concordava exatamente com aquela coisa mas com uma talvez com uma variação ou uma vertente <laughs> daquele discurso em si entendeu mas eu poderia ter sido um pouco mais, sei lá. É que eu não sei, assim, ó, a gente foi lá sem saber por que, que eles convidaram a gente. Eu imaginei porque eles tinham visto a gente falar mal deles. A gente não Bento, nem falar mal deles, Não Falei vários... mal, eu fiz uma piada, Não, não sei. Enfim, mas eu acho que foi isso que atraiu para chamar Bom. eles a gente lá. E aí, a gente foi meio. Qual que vai ser? A gente não, não sabia. Sim, não. É... Tem uma diferença entre eu ficar falando mal de alguém ou fazer uma meia dúzia de piada, né? Eu sei, mas tem uma música de três minutos você falando, Redcast, vocês são, o pior podcast existe? Isso, não sou eu que estou inventando. Ele falando visto... que é o pior podcast? É? Uma música do Tiny, Tiny dessa, É acho. Assim, mas eu poderia ah, mas é ter usado qualquer outro ficção, exemplo, um amor, né? né? É, tipo... Mas assim, já tinha sim. usado eles algumas vezes. Pode ser que. Então, eu não sabia se eles tinham pegado pilha com isso ou não. Aparentemente eles estão de boa. Tipo, assim... Ah, eu senti que eles estavam um o, pouco prontos para ser reativos um pouco, mas eu, eles frearam quando viram que a gente também não estava. É, o papo tava, foi tranquilo, foi super, né? Mas, assim, é, é o que eu falei, eu, eu respondi as coisas de uma maneira sincera, não estava... Ah, eu tenho que responder desse jeito, eu respondi, mas, assim, muitas das coisas eu não entendia... Eu entendo, né? Que, assim, o, o lance deles é tirar respostas polêmicas dos convidados que estão, que estão ali, mas, assim... Tipo, eles falam uns bagulho de mulher, a gente não é especialista em comportamento, mano. A gente não tem por que falar sobre isso, assim. Uhum. Do, a maioria dos assuntos que eles abordaram ali. Então uhum. eu fiquei meio nessa, falei, cara, tipo. Mas vocês têm um exemplinho aí de alguma coisa especial que foi assim. Caramba, isso aí é meio thanos, assim, meio controverso. Não é meio, meio controverso, mas os assuntos em si só, eles já são controversos por si só. Aí teve uma. Não, Uma eu, eu, ideia passada que, né, que gordo era meio é, vagabundo. Ele falou, não, assim, go gordo, né? Olha! Você é, viu isso aí, Batata? Não vi essa porra, ele, não. ele falou, não, porque uhum. tu, o gordo é tudo vagabundagem. Eu falei, cara, não é assim, né? Que da é, e, e daí, olha aí, olha aí <laughs> E daí o que eu questionei foi isso. Eu falei, cara, você não pode generalizar isso, porque assim, muitos. Oh, porra, a galera, o oh, Batata, super produtivo, super. Sei que lá não é vagabundo. Ele falou, não. Mas, quando eu falo isso, não é para o mal deles, é para eles é, assumirem a própria, como é, sei lá, a própria bagulho da vida deles lá e fazer exercícios. Etc. Eu falo, cara, uma coisa é você falar que os caras são vagabundos, Outras coisas, você é falar que o cara pode assumir a própria vida. Tipo, são, é, são, são, são jeitos muito diferentes de falar é, uma coisa... Se falar, porra, se é, falar que Red Pill é. é aleijado emocional, frustrado, deprimido, não é necessariamente todo Red Pill que é um aleijado emocional, é. que sofreu um baita de um trauma na vida, que entrou numa espiral de ficar em posição de feto, reclamando da própria existência e questionando as fêmeas, tipo, por que, é que elas fizeram isso comigo? Por que, é que elas fizeram isso comigo? Já sei, vou pôr uma roupinha, vou pentear meu cabelinho, agora eu sou um alfa. Meu irmão vocês criaram um inimigo. Hum. Esse inimigo os que... amarelos chama é. batata. Me, pare... é. Me pareceu um pouco que eles que eles estavam vendendo a ideia de Sabe quando você usa o bullying como uma espécie de combustível para motivar a pessoa, uhum. mas isso não funciona sempre para todo cara. mundo, assim, tipo esse, esse esquema de, sabe? Não, quase nunca funciona. Você chega e você fala que alguém é vagabundo, a primeira reação da pessoa é falar, vai tomar no cu desse cara, não é. tem nada a ver com ele. Mas às é. vezes a pessoa é. até muda. quando você... Eu até tenho no Cobra Kai, tem um exemplo lá, que eu só vi a primeira temporada mesmo, mas chega um uhum. garoto uhum. lá para fazer aula com um lábio leporino, lembra? É, ele virou é, o pessoa... E aí o professor fica zoando, ele é o seu, lá... o seu lábio leporino. Leporino, não sei o que lá. Seu lábio é, Leporino. É, uma parada assim não, mesmo, um juro. Lepido, é, Me é verdade. Não cento, é, o cara, é. Leporino. É. Não tem nenhuma criatividade no é. negócio. É, Leporino. Assim. Lepo, Lepo. assim, é. tipo, sabe? É. Tipo de coisa de americano que ele só põe o, o, a, a palavra. Beleza. É, Lip Aí o cara até muda, mas ele muda carregando uma mudança meio ruim, uma mudança assim, tipo. Leporino. Ele muda como pessoa, mas ele fica. Escroto, né? é. Ele é então, é isso que eu ia falar. Confuso. Esse cara é, é exatamente representa ali na série o mal, né? O, o, ele é o vilão. O ali, professor, né? É, é. O Chris, ele é um, né? Ele é uma vítima também, digamos assim, né? Não, o, o Lawrence é meio vítima e o Chris eles, eles retratam meio como puro mal ali, né? Ele é... Ah, não, ele também tem um pouquinho de vítima, né? É, ele é como é, se ele é, também. Ele, é, eles tentam é, inverter um todo pouco. Todo mundo é o coringa do. A, a da vítima da sociedade, né? É, o Larusso é. ele vira um, meio que um cuzão. Ele... Cusão meio milionário, não, mas vendedor de carro, super, né? É milionário, porque é, milionário. é, ele é ricão, ah, tá. só que ele larga a família na obsessão dele de ficar lá com o Dojo, deixa a mulher em casa sozinha, puta, os filhos, tudo também ali deprimido, é. É, é. E aí tem uma mini inversão, mas todo mundo é humanizado no final, não de fica, maneira, não fica nesse, nesse esquema vilão não. e mocinho, entendeu? Mas eu me lembro que na primeira temporada eu lembrei desse assunto, que tinha esse cara que usava o bullying. Como uma espécie, isso ela tinha muito em luta, né? Em dojo de luta, né? Uhum. Ou o exército, sei lá. Você meio que humilha a pessoa, vai, não sei o que lá, e ela. Cara, a, Mas, Fátima, a Fátima, Fátima Toledo. Toledo é, Fátima, exatamente. A Fátima, né? Fátima Toledo também, assim, cê, eu acho que até você pode conseguir esse resultado, só que eu acho que você racha a pessoa de uma maneira que não necessariamente vai ser positiva. Deve ter o caso de alguém que cresce positivamente com um esse tipo de estímulo. Morte. Mas a maioria, eu acho que se o cara muda, ele tá sempre com aquele ódiozinho no fundo e com vontade é. de quebrar o pescoço do cara que falou isso. É. Não, eu metaforicamente. lembro. Ó, assim, um exemplo, sei lá, recente, <laughs> tipo, quando começou esse bagulho ah. do Bolsonaro, não sei o que lá, Aham. e aí a galera fala: não, se você vota nesse cara, a família. Uhum. Nunca mais fala comigo, porque são bosta são como Que imbecil, pô. cara. Daí, assim, os caras bloqueavam a família, e daí depois pedem, e só falou ó, vamos trocar uma ideia aí, uhum. tipo assim, não funciona é, assim, é, né, velho? Tipo assim, você manda alguém tomar no cu, o cara vai primeiro falar, vai tomar no cu Sim. também. Todo só mundo que relação. vota nesse candidato é. é um merda, é um assassino, é ladrão, não sei o que é. você acaba, né, tirando... É, um... então. Mas era muito, eu fiquei muito curioso para entender por que, que eles entraram nessa pira. Eu não, eles não me explicaram o, o programa inteiro, o que é Red Pill exatamente... É, então, porque Cara, eu imagino que ninguém é. deve saber direito. É porque as pessoas se apropriam desses momentos é. desses. Momen desses... Rótulos, mas como é que eles enfiam o que eles querem os dentro. caras foram super tranquilos. Assim, também, eu não vi que eles eram muito bitolados eu, no negócio, acho que eles usaram meio que essa parada do Red Pill pra. Dar uma crescida, de repente, é, pra, assim, ser na um, pra criar uma vertente pra eles, mas eles não são super. Não, porque tem que ser assim, tem que ser assim, tem que ser assim. Eles ficam questionando as coisas com os dados que eles têm ali, sei lá. Mas dos podcasts que vocês foram, esse foi o único que eu não vi, na real. Todos os outros eu tava lá no chat. É, eu, eu vi a maioria lá. também. Você não tava tá no lá. festival? Então, eu estava no festival, não vi. <laughs> ah, tá. Ah, não, se bem que esse dia, no sábado, é. eu nem, nem fui no festival, eu tinha que ir no festival, mas eu faleci depois da, da festa, cara. Nossa, o Tony. Eu o faleci, é. simplesmente. O Tony ficou bem mais Acordei louco que o Batman, o Batman, né? Acordei às 10 pau maluco, é. né? O Dr. Tony Versão. foi pau maluco. Foi foda. <laughs> é, mas assim, mesmo depois, assim, é, hoje, por exemplo, eu, eu tive meia horinha que eu poderia ter visto alguma coisa e não, não vi, tá ligado? Sim. Mas, assim, vocês acham que. Esse, esse podcast é um podcast para as pessoas que seguem a gente, legal de ver, assim? Tipo, é, foi divertido para vocês irem lá? Ou se para vocês acho, é meio passado? Assim, eu assim. senti que o público deles, assim, na maioria, era muito psicopata, assim. É. Você viu os, os comentários e falou: caralho, cara. Eu fiquei vendo um tempão porque eu achei muito engraçado, assim, sabe? Tipo. Mas eu não sei se conecta muito com, com o público do bem no geral, tá ligado? Tirando o Vini Campos lá. Uhum. Aí, <laughs> ele tava lá. <laughs> eu Imagina. tô brincando, é que o cara, ele zoa aqui, né? é, zoa, zoa bem. Mas é... Não sei se conecta. Vocês têm que dizer, né? Tipo assim, eu não, não me importo se gostar dos dois, foda-se, assim, mas hum. eu acho que não conecta muito, né? Tu acha caído a gente ter ido nesse podcast? Não, cara. Não eu, acho, não, eu acho que... Você se fechar o diálogo, que é meio ruim assim... Ah, não sei que os caras fossem uns pau no cu, mas... O que foi? Não. Fê? Dá uma corrigidinha só na, na central ali que tá meio vazando. Tu iria? Tu iria? Mas bem que cara, tá tá ali, vez, né? talvez, talvez, viu? Rafael vou te dizer, ali. talvez ah. eu fosse sim. sim não, tá tudo, certo, tá tudo certo, tá tudo certo. Porque é, a gente tem muito essa parada, é, às vezes, de, de evitar o contato com o diferente. Então, tipo assim, ah, não vou lá no Monark porque eu discordo das coisas que ele fala e eu vou me queimar por tabela. Ou, por exemplo, lá, sei lá, o pânico da vida, que agora os caras são extremamente bolsonaristas. Eu acho, né, não preciso nem falar o que eu acho do Bolsonaro, mas, porra, é tem Que saber conviver então me chamaram para lá, eu fui lá, visitei, Sim. troquei ideia, tudo mais. porque independente da visão política, a gente pode achar alguma coisa que a não ser que seja insuportável. Que os caras, igual você falou, se é. os caras fossem muito arbitrário, muito assim, aí, aí fica inviável, é, né? Cara, eu, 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 assim, eu achei que eles convidaram a gente. Uh -huh. Eu falei, cara, vai ser muito engraçado gente ti, porque é um bagulho que é super fora da nossa bolha total, assim, sabe? Uh -huh. eu falei, pô, vai ser engraçado a gente tá lá. Uhum. existe é, assim, é só isso é só presença ali mas foi foi tranquilo assim sabe eu não fui esperando que ia ser é que sabe o que eu, o que eu saquei desses é. caras que eu percebi depois de um tempo é. agora falaram aí dos gordos aqui é o seguinte <laughs> que os mano eles eles começaram muito mais é... como é que pode na arbitrariedade mesmo, falando as coisas meio, é para ser assim, não sei o quê. E aí, como eles foram lá no Vila com as feministas, já mudou. Eles, não, mas não é bem assim. O Red Pill é uma filosofia, é uma coisa é. para você. Tipo, eles estão dando uma arregada no discurso deles para ficar palatável e para poder ficar um negócio... Mas, se você pegar lá os primeiros vídeos, é muito mais a parada do, do, do meio do incel mesmo. E assim, parece do... isso já ser, ser coisa de um possível planejamento, que era de uma inteligência artificial... Vamos dizer que a inteligência artificial já tivesse, senti já, já tivesse sabendo que ela é uma essa inteligência artificial. O que, uhum. que seria o um movimento, mas ela não tem recursos para tomar nenhuma atitude uhum. objetiva em relação à humanidade, tipo destruir a humanidade efetivamente? Já analisando dados da internet, de caos de, de humano histórico, ela vê que isso também não teria muita finalidade. Essas coisas de tanques, terminador do futuro, tecnologia sem. Assim. Então, qual seria a lógica, né? Ela esconder que ela tomou consciência da humanidade. Momento de a... inteligência artificial. Ela esconder que ela tomou, não é a mesma assunto, mas ela esconder <laughs> que ela tomou consciência, certo? É... E começar nas... ah, a jogar as pessoas umas contra as outras, porque qual é a finalidade de ficar se perdendo nessa briga de Ideologia. feminismo versus um possível redpilismo, que são homens. Pelo que eu vi na definição, eu <laughs> cliquei. Um momento inteligência artificial e redpil. <laughs> Porque eu cliquei na no negócio de um link. A gente estava vendo é. um programa. Eu cliquei num link no celular que era do Fantástico. E a primeira coisa que apareceu foi a mulher dando uma definição que era homens que se achavam superiores às mulheres e que precisavam lutar contra o feminismo. Mas eles disseram que essa era uma visão equivocada do negócio. Então sei lá, mas eu acho assim, que isso já é uma porque é tanta perda de tempo ficar é. nesse assunto. Eu não entendo assim, é muita gente frustrada, né? Tanto de qualquer que seja o sexo, sei lá, é. procurando uma... uma resposta na real é isso. Procurando é. uma espécie de vingança, um movimento que apoie e fique dando suporte à frustração eterna dela, que tem algum rótulo que pareça que ela não está sozinha naquilo. Mas assim é negativo, né? É, é de um jeito negativo, não é? Tipo assim, eles pregavam o melhoramento, do, a melhora do homem, o homem se melhorar, né? Ok. Mas por que, que não é isso, então? <laughs> é, o é muito mais falada que as minas é. não sei o quê. É, é mas eu, eu, eu não sei se eu concordo com o lance de inteligência artificial, porque se a gente conhecer a história da, da humanidade, a gente vai ver que a humanidade já é assim, de amar... Troca arrumar, então, Rafa, momento né? que não é de inteligência já assim artificial. Não, já, já a história humana é cheia de guerra, né? De, de, de treta absurda. Assim. A, a gente, nesse momento que a gente está mais. É... Tá, tá, tá mais tecnológico é o momento que a gente tem mais paz, se pensar, né? Que tem um bom de... O momento de, que a gente tem mais paz. De, de, de pessoas, de... de, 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 de porra, estamos em quantos bilhões de pessoas no mundo agora? 11. Tá ligado? Eu não, acho. não é 11, acho que é 9, talvez. Entre 7 e 11. 7 <laughs> e 11. É. É. Tá onze. por aí, tá por aí. Por aí. Então, tipo... Agora, 8 é, bilhões, momento, né? É, esse momento é o momento que, <laughs> que a, a, a raça <laughs> humana tá, tá absurdamente é, se desenvolvendo cada vez mais, né? Coisa que não podia ah, até é? o, o, o século XVIII, é, não tinha como, porque, mano, era guerra da, por causa de nada, né? As pessoas se matavam a troco de nada. É, até pouco tempo atrás aí, cara. Tá ligado? Claro, quanto, que, quanto que é 8 vezes 3? Alguém que faz matemática aí? Ele... 3 vezes 8? 24, 24. Aí, aí. Tem 24 uhum. bilhões de capivara no mundo, hein? Olha aí, eu... 24 bilhões de capivaras. Já pesquisou isso? É três vezes mais é três vezes que o, ser, mais que o humano. ser humano. Então, é ah. isso aí. Então, saca, é, eu não sei realmente Mas se a inteligência bilhões, artificial está é, é? fazendo então isso. Então tem 33 bilhões de capivaras. 33 bilhões de focas de capivaras. Mas, Várias. na verdade, até pode ser. É, porque a, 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 os dados hum. eletrônicos pegam isso e, e já, já entendem que a gente é, é, é feito para para se matar, talvez, assim porque a, causa... a gente é feito para isso? Não. Mas a gente tem a propensão a ser violento dessa forma. Não, a teoria eu que eu vi... o espírito, Rafa. Parabéns. A teoria que eu vi é a são inteligência... Oh, são 16 Sim. mil anos de Mas pessoas... Te... Mas a teoria que eu vi é a inteligência artificial trabalha para melhorar as coisas num sentido onde a uh, internet seja de graça, comunicação seja de graça, entretenimento seja de graça... E aí, todos os empregos vão se tornando mais ou menos que a gente conhecia um, rapidamente obsoletos. E o que, que acontece? A humanidade não sabe lidar com a rápida falta de emprego ou alguma coisa. E todo mundo começa simplesmente a não fazer nada e morrer por conta própria até a realidade virtual se aperfeiçoar e a gente. Tipo no óleo, assim. Já viu esse filme, do desenho do óleo? O óleo, o O cara fica é. tudo gordão, sentado na internet. E, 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 que isso, é, uma... e que isso já é um trabalho da, intelig... da inteligência artificial, né? É, tipo, para fazer a humanidade simplesmente morrer por conta própria o mais rápido possível, sem nem perceber que é um trabalho interno. E você aí de caso, você concorda? Discorda? Manda o seu superchat para falar com a gente. É, fala esse com a gente. é o que, Batata? É o bem... O... Merço, uhum. o programa para a família brasileira. Que uhum. horas são, Boni? Uma e seis. Exatamente, na Coreia, né? É <laughs> ah, é isso, eu tenho, 11 horas. É isso. <laughs> Ó, vamos, vamos para o momento superchat? Olha, tinha muita conversa, vamos, claro. Tinha muita conversa também do, uh, do um esquema que eles sempre usavam factoides para corroborar momento os Momento desculpa. Não, factoides não fatos mesmo até. Mas é tipo assim, para corroborar os argumentos dele. Mas, cara, qualquer um pode fazer isso, né? Eu posso encontrar argumentos que corroboram várias coisas que eu oh, mas, assim, gosto, vamos vocês dizer. Vocês que estiveram na cara a cara com os malucos lá. vocês sentem que eles acreditam naquilo mesmo? é um negócio meio de Macedo que ele só fala aquelas paradas uhum. supostamente para. Você entende o que eu tô falando? Uhum. O cara ele não acredita uhum. no que está falando, mas ele fala porque tem um milhão de pessoas ali seguindo, acreditando, mas ele mesmo não acredita. Ou está enraizado neles aquela cultura? O que vocês acham assim? Uhum. É uma boa pergunta, cara. Mais ou menos, eu achei. Assim, não é não é 100% o um negócio, muito assim, mas acho que eles. Um pouco eles acreditam, né? Cara, sabe? Vocês chegaram um, li, Quando eu era mais novo, meu pai ele comprou um livro chamado A Bíblia da Sedução. Que na cabeça dele, ele falou: ô oh, filho, eu achei que isso aqui era para ajudar nos negócios. Toma aí, leia você. Eu tinha mais ou menos 12 anos de idade. E esse livro, eu, se eu não me engano. É do Neil Strauss, que é um jornalista que era da Rolling Stones, que ele até fez um livro fora de entrevista. E aí lá ele meio que descreve, eu acho que ali foi o berço, o início do movimento Red Pill. Porque é justamente isso, no livro há uns caras lá que eles, eles se frustraram muito com mulher, e aí o cara entrou numa de que tipo assim, não, eu vou decodificar como conquistar qualquer mulher. E o livro ensina você a fazer essas paradas. Eu acho que o Red Pill é meio sobre isso, né, aqueles... Que eles... Pregam, vamos dizer eu, assim. O Batata usou muito essas técnicas durante a vida dele, né, Batata? Cara, é pior que mais ou menos, mas assim, porque eu li criança essa coisa que eu achei muito mais fascinante a história do que propriamente as técnicas, porque é um cara lá que ele é mágico, aí, ele até existe até hoje, ele é um dos professores, de Peel. Já viu magnólia Já. Já. Que tem Grande aquele personagem filme. do Tom Cruise, Sim, respect é. the cock! É inspirado nesse cara. É inspirado nesse cara. Uhum. Inclusive, o Tom Cruise passou duas semanas com ele e tal, e lá eles, eles fazem isso, assim, os dez passos para você fazer qualquer mulher é copular com você, e é falado muito abertamente dessa forma. E, e quando eu vi o movimento Red Pill surgindo, assim, eu vi um pouquinho, eu falei, cara é a mesma coisa que eu li quando eu era criança e tal, que é isso, assim é uns caras que ficaram putos com as minas. Momento batata Red Pill. Eu acho Olha. que única, única, o <laughs> único jeito de você aprender sobre isso é você se expondo né, às situações e... Ficar sem medo e vivendo e colecionando é. um monte de experiência que já vai te fazer mais ou menos você saber lidar né, com as coisas. E não precisa de ter um. É, porque, é tanta... porque relacionamento é imprevisível, é frustrante, às vezes. E aí se reúne muita gente que tem essa frustração e acha que existe um certo tipo de comportamento, ou pílula mágica. Sendo que, na verdade, é sempre isso, você melhorar você. Mas se você melhorar você exatamente com esse intuito. Quer dizer, eu não sei se tá, tem certo Bota. ou errado. Né? Cara, no livro tem, tem um maninho, desculpa, é que, que ele, um dos caras, ele fala assim, a minha técnica foi ficar três semanas sem tomar banho, sair na rua e ser humilhado. Ele fala, a partir do momento que você passa pelo nível supremo de humilhação, nenhuma mulher nunca mais vai te intimidar. E aí você chega... É o que o cara falou no livro, eu estou só passando aqui para frente. Mas você vê a parada, o, o quão radical esses caras chegam. E são histórias reais, né? Que você... Mas o que, que causa a intimidação? Vamos, vamos pensar, em segurança né? É, medo da realidade. Você acha que você não é bom o bastante, ou não é o suficiente, não é capaz, é. Ou, ou não tem possibilidade, você não se acha legal, digno daquilo digno do, do que está é. acontecendo. Isso causa uma... Uma intimidação. Se você não tem isso, mais ou menos, mas não, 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 ter, não ter isso de um jeito arrogante, querendo, tipo... seu fodão, né? É. querendo meio que, sabe? Botar uma banca, assim, de chegar meio assim, é... é. Sabe aqueles caras que viram o folgadão, que viram o folgadão do rolê? Lá eles têm um termo, eu li realmente essa porra, ninguém mas. Que é, é o negue, que é tipo assim, você chega na garota mais bonita e você coloca ela para baixo falando... Saca essa porra? Sim, já vi isso aí. É? Um, um, um amigo meu falava: Pô, chegou aquela gostosona, não sei o que é lá. E aí eu falei: Eu não tô. Tô nem afim de você, já dei logo um fora nela pra ela já ficar. <laughs> pra ela já não se achar mais, entendeu? É, sei então, lá, cara. A cultura é muito louca. Você vê uma mulher muito gata na balada e fala: e aí, cara de morcego. <laughs> <e sai fora. risos> Quer um drink? Eu não vou te pagar, não, seu otário. Vai embora. É, é, sempre, funciona, fun né? sempre funciona. Sempre funciona. É, assim. Vamos pro superchat, só pra gente fomentar esse superchat aí no, no Ben aí que é a primeira vez que a gente tá e são várias vozes aqui, não só eu e o Bento, né? né, Bonnie? É. Yeah. Vamos lá pro super chat então. Boa. Uh... Ramon Bardella, do 11 Reais, e disse: Vale destacar que o Boni e Amendoim salvaram a live da festa durante a falta de luz. Parabéns. Verdade, Boa, é verdade. Né? Boa, valeu. Salve de palmas, valeu, valeu boni. Vocês Acompanharam, valeu aí. E, e, Batata também fez várias músicas muito boas obrigado, ali. Que... Salve de palmas pra, pra vocês aí. O boni, é. boni deu tudo dele, ficou lá, é. pulou na água gelada, fez. Porra, fez milhares de é. coisas e o obrigado. Bento, também. O, bento, o, bento, não, e o Boni chegou som, na hora. Quando o, Be, quando o Boni chegou, já tinha acabado da luz, a primeira coisa que ele fez foi tirar a roupa e entrar na piscina, ninguém mais entrou. <laughs> tipo assim. Tava boa a piscina? Tava quentinha, Tava quentinha, Tava quentinha, quentinha né? Tava né? nossa, eu achei que tava. Foda era sair, né? É, depois é. você tá molhado, não, tá frio. Tava né? super frio, o Boni ficou horas só de bermuda sem camisa. É... Até o momento, ele falou, Boni, pelo amor de Deus, coloca uma camisa, vai ficar doente. É, não, que a, a Rita U, ela queria ah. saber sobre H. e eu fiquei falando umas duas horas sobre isso. É. Sobre o, pessoa, o... H. Pilori. O que é O que é isso? Que é isso? <laughs> então eu vou ficar umas duas. Bom, só Mas o que Não, aquela é é tá falando que no kimchi tem a, a, a que eu vendo, né? Que eu faço tem a, tem um repolho que é bom para combater o H pylori, né? É Aí, uma doença isso? É uma é doença de... que tem no intestino. Ah tá. Ah, Aí do nada depois de um tempo ela voltou. Ah, eu vim aqui só para saber sobre o H pylori, né? Pô, eu tava de shorts. Momento né? H pylori, por Momento favor. H. Pylori. Oh. É, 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 eu fiquei cara. umas duas horas falando Hã? sobre isso. É tipo um momento alopécia, né? Ah, os desculpa, os desculpa É, é uma bactéria que tem no intestino. E, e aí na Holanda descobriram que eles tinham o costume de comer repolho. E o repolho ajuda a combater o H. pylori. Basicamente é. isso. É. Uau. Uau! Só que não, eu fiquei não. enrolando. Mas, até... Zaboni, vou falar uma coisa Fim aqui que o pessoal ficou falando que você estava dando em cima da Rita ali na live. Hein? Não, não estava. É. Não. não fui eu. <laughs> não fui eu. <laughs> foi o nosso público. Não, é que, que ela exigamento. perguntou uma coisa, é. aí, eu, aí eu fiquei dando uma volta, aí quando eu respondi o que, que ela queria, ela foi embora. É, faz parte. Mas é boa. assim. Entendi. Mas ela é casada, cara. Ela é casada. É, mas eu só tava passando a informação. Não. E o nosso Melhor público o adora Google. falar que vocês dão em cima de qualquer é. mulher que vem aqui, então. Hum, pois é. Tá não é mentira. Mano. Não, eu só queria saber... Tô brincando, saber. Não, é, não, é, não, é, não é verdade mesmo. cara. Eu não sei, é, sei lá por é, quê, porque, porque é. a gente é. Muito jovem. simpaticão. Com que é o Shed, né? Shed, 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 Shed. Vamos Holy pro Chad. próximo, vai. Vamos lá. Hugo Sorola mandou 200 ienes. O Sorola. Sorola. O sorola. Grande Sorola. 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 Seja bem-vindo ao Pedro, né, vem, vem com a gente, vem com bem. a gente. Ele mandou 200 ienes e fala: Repassa Uau. pro canal do Batatal. Oh, yes. Yes. yes! o primeiro, Sorola! Hein? O Primeiro Obrigado, dinheiro sor... derivado primeiro, do, dinheiro. do... Caraca, surola. Ué, foi o dinheiro derivado. Obrigado, tudo, né, Surola. Tudo que vem pro Pix do Benhora fica no Benhoto, tá? Né? Não, hoje a, gente vai, hoje a gente vai arrecadar pro programa deles. Ele tá batendo no meu braço. Mas fingindo. é mentira. Nossa, é. Na verdade, o que vocês também precisam fazer é assistir para monetizar lá. Assistir, é, se inscrever. É, se, é, se, fica deixa, assistindo deixa, no loop. Deixa rodando no loop, é. já se inscreve. Ah, falando nisso, faz conta falsa, é. se inscreve com a conta falsa. É. O de sempre. É. É. Disso que você fala? Ah, não, então, aqui é o Batatal falou sobre essas pessoas que têm. É, as, todas as pessoas que passaram por depressão na pandemia têm problemas psicológicos e a gente combate contra esse baixo astral. Né, De um jeito pessoas muito pessoas... leve, muito gostoso, muito lúdico. E Boa. trash, às vezes. Dadaísta. Imagina... É porque não, que, uh, tinha um, uh, na, durante a pandemia tinham um, dois amigos meus que são psicólogos, né? Eles falaram que aumentou muito o número de casos de psicó de, de, de terapia online, né? Durante a pandemia, porque as pessoas foram pirando, né? É, imagina aí, quantos casais é... acabaram na pandemia. Ninguém deve ter uma estatística real Sim. sobre isso, mas eu imagino que foram milhares 70 de 60%. Talvez 70% é? da nossa cabeça. E os outros engravidaram. É, né? os meus amigos tiveram filhos. Ah, né? muita, muita gente, gente engravidou. Metade engravidou e metade separou. A Nós eu não, inteiro. né, Tony? A gente Nós não. Permanecemos na mesma. É, e é. Eu e o Bento a gente terminou a pandemia. Eu não, né? não, é. eu não eu não e ele, é. ele é. né? É. Quase eu e ele também. Mas com as nossas respectivas vezes. E o Bonnie é virgem por enquanto Uhu. a gente está esperando o Edson melhorar e para fazer o Bachelors e talvez mudar esse quadro aí é, eu é. também estou esperando só para isso né? e o ah. Batata falou que queria assistir o filme que a gente viu até que está no cinema o um novo blockbuster aí da vez né que é o Evil Dead não, ah, não tá né? perguntando se é maneira é? se valia a pena assistir é. né? no cinema é. a gente parou com o Superchat, então aquela sala XG. Ah. Ah, desculpa. não, não só para saber Não, não. Vamos ler o superchat. Desculpa, daqui a pouco a gente volta. Então vamos ler. Vai. Vamos ler o superchats. Oh, a Raíssa Ferreira mandou 20 reais e diz: Meu marido sugeriu para o gameplay It Takes Two ou Overcooked, qualquer jogo cooperativo. É, esses dois sempre sugerem mesmo. Você já jogou esse, Rafa? Só o Overcooked. Eu acho que a gente tem aqui até. É bom pra gente jogar? é legal, é bem cooperativo. Pode ser um desses. Cara, se puder ter jogo que não seja de criançola também, eu agradeço. Iiii, Pô, cara, uma cozinheirinha levando engraçado. um pratinho pra uma cozinha Iiii. e aí é pra todo mundo ficar rindo. É o Dewey? É, aquele que... é. Exatamente. Ah, e você derrubou, você derrubou. Acho isso um chato, cara. Eu queria jogar falando sério, entendeu? Minecraft, então, pode ser? <laughs> não, não precisa ser falando sério não, mas porra. Minecraft pode ser. Vamos jogar, vamos Todos jogar. esses podem ser, vamos, eu só falei é, assim, uma né? sugestão, mas Vamos jogar tudo, cara, Não, eu é. sei, pode ser esse aí, mas só uma Eu queria sugere... muito jogar LOL, esse jogo que todo mundo joga que eu nunca joguei. Vai ser LOL, engraçado LOL. de mas jogar é esse jogo de computador, né? É, mas tem computador aqui ou não? Tem, tem, tá vendo? Uhum. Tá bom. Vamos lá. Vamos lá, o Frederico Moraes mandou 5,50, não disse nada. Obrigado. É aí, Mato. FIFO mandou 6,66 e diz: Adoraria ver vocês jogando novo Resident Evil 4. Vida longa ao Biorverso. Ibama, libere novas capivaras. O Resident Evil é colaborativo, não? Eu acho que sim. É? Cada vida, né? Um cada vida. Não, não. Você joga um personagem diferentes de uns. Nesse remake? Não, 5. Ah, o Resident Evil não, 5. Mas... É, eu pensei que era o remake do 4, né? Não, acho hum. que não deve ter... O remake dois dois do 4 é igual ao outro. Você joga sozinho. Se eu não me engano, no 5 você joga o cooperativo. É então. o único. Hum. Se eu não me engano. É, mas pode ser engraçado também revezar a vida, né? Pode ser. É, pode a gente reveza a vida. Uma vida a cada um. É. Né? Esse é o esquema das antigas. É. Hoje, né? Vamos ler o resto do Superchat Chat, quer deixar pra depois? Não, vamos ler, vamos ler. Então vamos, vamos lá. Ler. Vai, manda seu você chat. Pode, manda você chat, pode, manda você pode dinheiro. pode mudar pra momento Superchat? Chat? Uou. Só pra quem entrar, Não que a gente não possa se interessar mais por um assunto do superchat super e falar mais, tu, mas vamos sim, ler, sim. né? Super então vamos chat. lá. Ana Beatriz Azevedo mandou 11 reais e disse: O cara já teve uma preguiça, que morreu sobre seus cuidados, uma arara e outros animais que não são pets, além de participar de vaquejadas, tá tudo errado. É esse cara aí? Ah, esse cara. É eu já eu já o cara isso? que adotou a hum. capivara que deve essa tudo. polêmica. Aí já mudou, tudo, ah, mudou o nosso primo. Já prisma. mudou tudo. Então eu parece já tô... que o Ibama. Tava, tava certo. Parece que as pessoas estavam falando equivocadas. Assim, é, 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 desculpa, senhor Ibama. Desculpa, não, Ibama. Não Oi, sabia Ibrana. que tinha essa vibe não. Daqui a pouco um vai mandar um superchat. É mentira, gente. Isso era fake news de não sei quem. É. O cara é maravilhoso. Eu vou tirar o prepulso pro Ibama. É, agora. Pensando. É, também. Que se importa? Nós né? só uma capivara também. Tem três para cada ser humano. Vai lá. Voltando. Rubones mandou ah. 13 reais e diz, vida longa aos novos programas, abraço. Valeu, Muito obrigado, Rubones. estamos juntos. Aê, bones. Guilherme Serafini mandou 11,11 e disse, estava assistindo o Headcast com vocês e um cara falou que o Yuri é o mix do Monark com o que gostaria de parabenizar ao nosso Bill Cosby brasileiro por iniciar no stand-up. <laughs> que, que elogio, qual, qual elogio pode ser melhor que esse, né? Monark com o Filque. Yes. Pô. É o que eu estou tentando atingir. Esses anos e anos de carreira aqui. Ele te deu parabéns pelo stand-up também, Bento. Quem? O cara que falou que ele é o monarca com o Fiuk. Guilherme Serafini. Parabéns ao nosso soldado aí Vai pelo stand Valeu, do obrigado, obrigado. Vem aí o solo, né, Bento? Foi, vamos ver. <laughs> vem, vem, em breve. Em breve está vindo aí. Eu estou trabalhando para ter um solo Boa. Obrigado, Batata. Valeu, Vai. irmão. Marco Aurélio mandou 11 reais e diz: Bento e Yuri. Parabéns pelo posicionamento no Headcast. Já era bentólogo e fiquei mais ainda. Só tive estômago para ver 40 minutos, mas foi suficiente. Caraca. Então depois depois de 40 minutos a gente começou a concordar com eles, mas a gente fala, ele falava uma coisa, as mulheres queriam ele a gente fala, pô, fala algo que eu não sei, irmão. Yeah. High five. Chades <laughs> Ficou melhor, ou Depois dos 40 minutos ficou melhor. Mas vocês riram bastante lá, não? Riram? É, ah, não. Risada, não, não muito. Em alguns, alguns momentos. É porque em todos vocês riem bastante. É, né? Mas nesse, acho que a gente tava meio tenso. Eu, é. pelo menos, tava um pouco tenso. É, a gente tava galera. meio entendendo qual que era a vibe, mas depois ficou de boa também. É. É. O cara falou, é, a mulher tem que se botar no lugar dela. Aí eu falei, é, eu disse para minha mãe outro dia, se põe no seu lugar, vagabunda. Tô <laughs> <Eu> brincando. <bem> <laughs> Estão certos, caras. Olá, tem mais dois superchats aqui só, e um é pro Tony. Então vamos lá. O primeiro é do João Larré, com 5,50. Benta é o Jesus do Red Pill. Quando era gordinho, foi o Velho Testamento. E todo mundo sabe que ele é o calvo do Campari. <laughs> Eu não, tenho, eu, não me, eu não me identifico com nada da filosofia dessa galera eu assim mais acho, ou menos mais ou men... <laughs> mais ou menos não cara eu não me identifico assim às vezes quando eu tô prato puto aqui eu quero reforçar um ponto a gente já está falando a milênios eu posso fazer alguma coisa mais exagerada de brincadeira né mas eu não eu não me identifico com nenhuma das eu acho eu acho que não eu não me identifico com nenhuma das filosofias. <laughs> eu então, acho que eu me identifico. Eu nem sei quais são, na verdade. <laughs> nem ver né? sei quais Ninguém são as Eu perguntei três vezes lá, ele não me explicou. Eu não sei o que é, assim, de verdade. Eu é tenho aí, uma, uma vaga ideia do que, Morre, que é. vocês conversaram por quê? Duas horas lá? É, sei é. lá. E eles falaram no final, obrigado por darem um, essa chance da gente explicar melhor o que, que é. Mas... <laughs> é e falou, pô, tamo junto, tá o podcast é você. É, tá certo. É. Vamos lá. um Caminhoneiro mandou 11,50 e disse: Tony, eu gostava do Bento, mas vendo o seu lado gentil e responsável, me apaixonei. Vou te roubar dessa megera da Jéssica e fugiremos livres e correremos pelados e de mão em campos floridos. Por 11,50. 11h50. Oh. Olha. É, né? Ô Beto. legal. Yards. na prática, quem ah, segue mas... ou é adepto dos pensamentos do Red Pill crê que a mulher deve ser escolhida e tratada por categorias. As teorias mencionam, por exemplo, que mães solteiras teriam menos valor que as mulheres que já tiveram vários relacionamentos, que também não são boas. <laughs> tá, tá dizendo aqui. Eu acho que você não concorda com isso, Beto. Tipo, eu jamais concordaria com isso. Só vou te, vou te Só eu vou, vou te... Não te... Eu só não vou falar nada. Não, mas eu só vou que te dar um exemplo prático disso. Vamos dizer. Qual é uma mulher que você acha maravilhosa no show business? Pode ser cantora... Luciana Gimenez. Luciana Mendes Se ela quisesse sair com você, é. ia ter alguma importância quantos é, caras ela saiu no passado, vamos dizer? De forma alguma. Então, você põe alguém que você, tá, você é doido para sair, você faz... Pô, se essa pessoa quisesse sair comigo, isso ia, eu não ia sair com ela, eu ia falar, não, você é. não. Porque você saiu com tantas e tantas pessoas. É. O né? que, que você acha, Boni? Seguinte, fala uma mulher que você acha muito bonita. Qualquer uma. Bonita? Famosa. Uma mulher famosa assim ah. que você acha enlouquecedora, assim, de nós. No meu caso, eu falei a Luciana Gimenez. Deixo claro aqui. Ah, você. Rita Vu. É, por exemplo. Ah, uma pessoa pública que parece é. é muito bonita. Não, é famosa, não. É, é, você pode... Fala aí. É, Gisela Bint Você sim. gosta da Gisela Bint é, Você sim. se incomoda dela ter já ficado não só com Tom Brady, mas com uma quantidade de caras aí X, isso faz diferença pra você? Você acha ela pior por causa disso? Não, não, não. Você ficaria com ela do mesmo jeito? Sim, sim. Aí, ó. É, tá aí. Então... Ninguém, ninguém acha isso maneiro, né, cara? Não mas não eu é. acho que pra, pra mulher. Não sei. Não, não é meu lugar de fala, né? Meu, mas meu eu não mulher. sei se tem, eu não sei se tem, não é meu lugar de fala. O Bento <laughs> tá mudando. É bem cara. chato isso, né? Mas tudo bem. Mas eu tô dizendo assim, não é meu lugar de fala porque justamente eu não estou na cabeça das mulheres apesar de dar para você tirar conclusões é óbvio esse negócio de lugar de fala é muito chato eu não preciso estar num acidente de carro para imaginar eu, eu posso falar sobre o que eu acho de um acidente de carro sem ter estado exatamente sofrido um acidente de carro então isso me parece ser meio idiota mas mesmo assim eu não sou uma mulher mas eu imagino que não sei se tem a mesma carga um homem peranha Sabe, Para mulheres mulher. Aí assim, você ah, é lacrou, hein, amigão? Parabéns, hein? Eu não sei. Não, eu lacrei? Por quê? Eu, eu fiz uma é pergunta, lá. cara. Tipo Ó. assim, eu acho que não tem a mesma carga. Dá para gente conversar um pouco antes de você querer hum. fazer, sei lá o que, que você quer fazer aí? Quer, né? Fazer mais uma hashtag? Eu tô falando assim, é. Entendeu? Eu não sei se isso tem a mesma carga tanto que para o homem tem, ou para o homem tem ainda alguma carga. Hoje em dia. As não mulheres sei. que estão assistindo podem mandar no chat aí. Para vocês, importa se o cara passou o babão em geral ou tudo bem. Comenta aí. Ai, acho que ele é muito galinho. É, Vamos não. ver aqui, eu ia abrir o Pix para ver como que tá o Pix. Manda aí o Pix também. Manda Momento o Pix, Pix aí. É, talvez. Vamos ver o que, que tem aqui. É um o passado da pessoa sexual importa para você? Oh. De um minuto que você começa não é a sair cara. com ela? Não, na não, verdade, não é o, que eu, o que eu converso com a pessoa ali pra, pra me dedicar é daqui desse presente para o futuro, né? A gente porra, perder tempo falando de passado e principalmente de passado amoroso. E sexual? Não é, cara. É besteira. É besteira pra caralho. Você tem que ver o oh, que, oh, às vezes, oh, porra, a pessoa tem experiência na parada. Você fala, pô, essa aí deve, deve ter. Deve ter experiência <laughs> <com a> cola, <laughs> Porra! Mas, assim, é, tipo, não. Não, acho que é besteira não. ficar perguntando, cara. Como cara que ela É música? chato. Não? Ah, ah, vou falar uma parada que aconteceu. Que, é, assim, é chatinho, mas releva. Por exemplo, eu, eu tava ontem lá no festival, né? Aí a gente estava gravando um monte de gente. E, porra, era festival de metal. Então, era o meu universo da J, assim. Tipo, uhum. desde a nossa pré-adolescência até hoje, né? Então, o passado retorna, de certa forma. Porque, tipo, chegou lá a, a Su, né? Estava mostrando uns vídeos... É, que estava recebendo das outras equipes. E a já chegou e falou: porra, esse cara já foi meu peguete. Aí eu falei, caralho. Mas ao mesmo tempo, saca, Vai ela falou a história do coisa, né? Falou pra sul, né? Eu, eu tava só do lado e eu, peguei. É, <laughs> momento, era um assunto entre elas. Hein? Não, mas eu não fiquei pro taço, não. <laughs> eu fiquei putaço, não fiquei pro taço, não. Assim, inicialmente eu só, só me dei uma pontinha no coração de ciúmes. Mas. É, é... Aí ela falou, não, mas é. Eu não não rolou por muito tempo ainda bem né não é que ela estava apaixonada pelo cara agora agora é outra história ou será, que, é não? Ou será que, não, que não não <laughs> não não. não. todos mais. têm vida tem uma vida é, então, tô né? mas era, eram jovens eram crianças praticamente quero ver a sua resposta para você importa importa passado parece, sexual da pessoa nada. não importa nada para você ah não não sei que ela tipo sei lá sexual eu falei ah, então não nada não se ela foi uma atriz pornô ah. passou 800 pirocas na não, cara. Como... Soraia é, no arém de É, o um é ver, né? É, é que assim, isso, isso não, não é um passado sexual, é uma profissão que, que tá é... ali. É, que tem tem não, eu fiz é. por prazer, Yuri. É. Eu filmei. Infelizmente alguém jogou na net e virou filme, mas eu tem fiz de por Deus. prazer. tem. É. Yuri. É. É. Ai, ah, amor, isso não afeta nada. É. Né? E assim, assiste. É. Assiste aqui pra você ver, Não, não assiste aqui. Ai, por que você tá assistindo isso? Eu falei pra você não ver. Reunir a nossa família inteira aqui, Exato, você né? tinha que mexer nesse vespeiro, eu falei pra não pegar esse CD e botar não sei aonde. É, isso acontece, meu amigo. Você vai fazendo uma, uma pergunta e eu é a melhor frase do mundo. É. É, só te perguntando Pô, mesmo, É, não, é depende, resposta. né? Tipo, num caso muito extremo, eu nunca tive. Num, você já teve, né? Eu não. Num negócio assim, tipo. Desse tipo eu nunca tive. Véio. Não sei como que eu ia me sentir assim. Sim, é uma, por isso que eu falei, num cenário hipotético, se é. você se importaria com isso, se conhecendo ou não se importaria. Depende é, depende do tipo de relação que você vai ter. Né? Não, você se apaixonou pela ah. pessoa, que era uma resposta direta. Não, talvez, pô, eu vou talvez, te falar. Ah. o cenário é esse. Eu me apaixonei por uma pessoa assim. Isso, e ela te revelou depois de você estar completamente talvez apaixonado. Talvez isso pudesse me incomodar, sim, mas. É, se você vai sem saber e sabe depois... Mas assim, eu não agora, sei. se você é, vai sabendo... É. Aí o problema é teu, pô. É. É. Mas, assim, eu não sei o tipo de atitude que eu tomaria. Né? Depende muito da... Vocês viram já esse filme, lá, né, O Chasing M, do Kevin Smith, que fala sobre isso, Sim. basicamente, é, né? Que, que ele namorava aquela atriz e ele descobriu que ela fez aquilo que ele colocou no filme da, da algema chinesa, né? Que é um... Manja, lembra disso? Sim. Sim. Então, e aí ele escreveu um filme sobre isso. No caso, ele não soube lidar, ele terminou com ela, mas fez o filme, né? Uhum. É, às vezes perturba, às vezes é... É que é difícil. Porque é uma coisa nossa de possessão, né? De achar que. Não, eu não posso imaginar isso, um negócio meio assim. É, não, sei mas Para mim acho que não é muito de possessão, acho que é de exposição, assim, sabe? Ah, se não fosse exposto, tá tudo bem. Tipo... Não, assim, é um tipo de coisa que eu não sei, eu, eu costumava ter esse tipo de nós assim. Tô, tô perdendo isso um pouco, assim, sabe? De... Exposição, sabe? De... Mas exposição em que sentido? Porque é que sentido eu também não entendi. Não, tipo assim, as pessoas ficarem comentando sobre ah, as coisas, tá, sua vida. Tá, aí, tá você vira virar um. Mas se ninguém soubesse, tudo, tudo bem. Não sei, não sei, não sei. Complicado, né? E você, amigão? Eu nunca tive essa coisas. Mas é coisa. isso sou, Por isso que é hipotético, é, né, galera? Não é só lugar não, de fala, mas. Se você estivesse na rua, encontrasse um alienígena. É o que, que você falaria? Ah, eu nunca fiz isso, eu sei, por isso que eu tô falando, que é hipotético, é, né, que é, pessoal? É. Tu tá namorando a menina, você descobre lá, você tá... aí você tá lá no X-Videos, no seu momento da pupunha do Brone, do Bone. Aí você vai lá pro Brone. momento... É, aí você tá lá, uba, vou ver aqui uma pornografiazinha. Aí você coloca lá, tu vê a tua, tua atual peguete que venceu o Cabachulas. A menina que tá com você no Cabachulas <laughs> tá lá, sacou? Fazendo um vídeo de orgia insano, dogging, coisas assim. Você ia continuar com ela? Ô... Oh. O... Legal, faz comigo também. <laughs> não, esse é um yes. pensamento. é, é o mesmo é, jeito é, aí. Não é, é é um tá errado, não. É também, caprichado então, e com é, mostarda é ketchup. É, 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 é. E aí eu não imagino se, se um cara revela a exata mesma coisa para uma mulher num relacionamento. Eu não sei se para ela faz tanta diferença como pra gente. Mas a gente depende. Se o, cara, se o cara mim, fizer não. vídeo, é, é, acho que também é complexo assim. É, vídeo é foda, né? Não, não é questão, o vídeo está fora de circulação, a questão é o ato em si. O vídeo ah, é. já não está aí mais. Não, já então chegando, é outra cara. situação. Não, mas ah, ela confessou si, que já fez é essas sim. coisas, já filmou. Nada sai de circulação hoje ah, em dia. Mas é, isso saiu, Yuri. É, não Caramba, saiu. você não consegue embarcar 100% num cenário que não, não. que não é real. É, de a minha verdade, minha personalidade. Cara, cara, cara. Eu vou te falar, mas eu tô dizendo assim: é. não, o vídeo não está em circulação. É, mas... É você com você mesmo. Mas será que você não fica com... Uma... Agora eu estou pensando, será que eu teria essa... Maturidade. Essa maturidade de, de... E até pensando, porra, será que alguém que eu conheço já viu esse é, vídeo? É, quando ela fala, eu vou na casa de mais quatro amigos meus, não sei o que lá. Vocês estão meio <laughs> Assim, senhores, eu queria trazer um, um, um assunto à pauta, que é o Bom. seguinte. Tinham conhecido nós... Como é que eu posso falar isso? O, o nosso camar... Difícil, calma que eu vou chegar lá, gente. Vou chegar lá. É, vamos lá. É o seguinte. Hipoteticamente, fazia eu parte de um grupo de stand-up. Nesse grupo de stand-up, nessa casa, o dono da casa, a mulher dele, estava no OnlyFans. E. Por uma bagatela de e 24,90 o um mês. E aí eu penso o seguinte. Só que ela falava isso de boa, assim, não, eu tô no OnlyFans e tal. Aí eu penso. É sacanagem assinar esse OnlyFans pra ver isso? É mancado ou eu estou ajudando ela no trabalho dela? Essa isso é uma pergunta válida. É o né? que eu tô falando, cara. Porque é. ela, ela, não, ela não escondia, ela falava é. de boa, eu trabalho com OnlyFans. Vamos dizer que se você, você a, a sua namorada, trabalho. tem um OnlyFans. E aí eu falo, Yuri, porra, tava afim de assinar um OnlyFans da tua mina. Tu ia achar ok ou não? Só de curiosidade mesmo. Eu não sei se eu ia achar, não sei, cara. Tu falasse pra mim, porra. Não, OnlyFans já tua mulher. Ah, eu acho né, que assim, mesmo. se, se a, ela realmente faz isso, você já aceitou a situação, é. ter, tudo bem, né? Aí tudo bem. Sim, mas, mas, tipo... mas tem uma, tem uma <laughs> diferença. É. Não, não, em primeiro lugar, assim, o OnlyFans é aberto a todo, todo mundo, não tem como colocar, ó. Pode você, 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 você não. É? Não dá para fazer isso, né? É. É. É, então, eu, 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 não, não é. dá, mas o negócio é você saber, né? Tipo assim, eu chego aqui no BNU e aí. O você tem o Batata e o banho todo mundo assina orre orre o OnlyFans da minha esposa. Aí, aí Bento, tá é 24, é. 24 aí, 24,90 Toda hora é. vocês estão olhando No celular junto, mas é que tá, ficou... vocês já ficam. Ô, Bento. É. Ah, mas tu é já ficou com ela sabendo que ela faz o OnlyFans, então. Mas uma coisa é a ideia da coisa, né? Uma coisa é quando concretiza aquela ideia e você vive aquilo e o seu comportamento, às vezes, não é o que você esperava no idealismo você pode uhum. estar apaixonado e falar assim eu aceito que você trabalhe em sei lá em filme pornô qualquer coisa né? que não é a mesma coisa do OnlyFans, uhum. mas você uhum. faça alguma coisa nesse sentido sexual ou sexo eu aceito mas aí quando você vive a parada na prática dá uma surtada é né? às vezes você não achou que você ia saber lidar com aquilo mas na prática você não conseguiu lidar de imaginar né? que os seus brothers por vinte e reais noventa centavos estão vendo a sua um é, maracana, a hein, sua hein, mulher hein? nua e com povos e tentáculos yeah. não é. que fosse o caso o, o, o OnlyFans tem é. tem aquele lance de, de bloqueio de, de região porque eu estou ligado que tem aqueles não. aqueles sites é de como é que chama c Privé. câmera privê ah, né câmera uhum. privê. que você consegue eu tô ligado que você consegue bloquear tipo a sua região você consegue fazer tipo vai para a Austrália pra... Uhum. só para para Europa fans, é geral. ou só pro, Nordeste. Yeah. Eu nunca é, naveguei yeah. pela interface de nenhum OnlyFans. Eu não sei como é que na... eu nunca e vi. É. Eu não sei como é que é. Eu não sei se é um aplicativo, eu vi, um já. site. Ganhei de aniversário. Tu ganhou um Caralho. OnlyFans de aniversário? Eu fui ver qual que era. E aí? Maneiro, né? é, tipo, sei... é tipo um Instagram, assim. Tipo tu, ganhou, tu ganhou de ah, aniversário? É. Alguém que você saiu provavelmente te é. deu uma assinatura, ah, né? É. Pra você ficar conferindo. Mas assinatura é. mensal, anual? Acho ah, é que foi um mês que ela liberou, não sei um o que foi. Era eu vi, eu outro, só né? vi assim, depois eu desinstalei assim também. Tu chegou né? a consumir tudo? Ah, eu fiquei olhando. Eu fiquei ela era e outros caras também? Não, <laughs> não, não tinha outros caras. Era, era só nada. solo. É. Tá certo, é só solo. É, você assim, é maneiro também. Né? Ah, então o Vinzão abra, né? O seu? Pô, é, tá tendo é, uma demanda confira. lá no teu Instagram, né, Bento? Que eu tô é, vendo lá, geral é, é, pedindo. É mas é assim, é que tem os Instagrams que são... Os vôos não, que eu conheço. Mas que eles são mais explícitos e tem aqueles mais paparazos Lembra aquele site paparazzo, que era uma coisa meio sensual? Mas você não pode decidir Sim. o que você vai fazendo? Pode, o claro, fora, é. você vai uhum. fazendo. Mas bem, é aí legal. Cê, é bom você ter um, um, um fotógrafo, né? Ou fotógrafa para tirar as é, fotos, É mesmo, né? aí já, é, tá, né? já começa... Você tiraria, Tony, certo. fotos? Tem que ter um. É. <laughs> Pareceu do jeito que você falou Que você tava se candidatando Tony, agora. hoje eu quero fazer um é, só cu, cara Eu, eu, eu quero eu fazer vejo... uma sessão de foto de cu maneira Rola de tu passar aqui em casa mas, Tony, Só, pegar não, uns é ângulos é assim. maneiros, hein Já raspei, Tony, já é. raspei tudo Três, dois, um Caralho, tem, tem que acontecer te nesse momento Eu vou chegar, é, vou falar só. Tra... Vem se der pra você vir de roupão também Trazer um roupão Pra você vestir, a gente ficar num clima relaxado, entendeu? Não gosto quando você fica de roupa dia. e eu tô nu, né, brother? A gente fica de boa, eu tô tu mal fica mal. pelado. Faria esse OnlyFans, Tony? Putz, cara. Você tem 30% dos eu, looks que eu, eu você eu logo, eu logo, Cara, eu acho que eu não faria, não. Porque eu logo, no treino de, do Renzo, eu já vou começar a agarrar esse menino aqui. Hum. E aí, ainda agarra com, com roupa. E aí, velho o cara... Não, inclusive... Não, não, vai, ia confundir vai, muito, né, Tony? Não, dá, vai, vai. Sentimentos eu tava, confusos. Eu tava com o Renzo ontem, ele elogiou muito você no Jiu-Jitsu. É, falou, cara, ligado, o Tony cara. realmente manda a parada. Daí ele mandou uma mensagem que eu fiquei bem emocionado, é. cara. Legal pra caralho, véio. E o é, Bento, eu tô curtindo, tô curtindo, o Bento ele falou assim, o Bento é muito bom, mas ele, de uma aula pra outra ele esquece tudo que ele aprendeu. Ele falou isso mesmo. Mas você tem o jeito, você pega, mas depois você esquece o movimento. Às vezes é difícil, é, eu teria tem que, praticar. que praticar mais um pouco uh, por conta, né? Mas, assim, é, às vezes eu esqueço mesmo. Esqueço porque é complicado, é uma mão, é porque tem que ser, você tem que tornar um movimento fluido, né? E, é. às vezes, eu acho que eu tenho que pegar com a mesma mão um braço quando e não usar o outro para... Mas, na verdade, é tudo para você chegar na finalização do movimento, às vezes, entendeu? Você não precisa ser exatamente hiper... Técnicos, pegar aqui, uhum. pegar aqui, você fica muito tempo pensando, você tem que puxar o cara para aquela posição rápida, entendeu? Sacou? E às vezes eu fico muito achando que eu tenho que fazer um movimento hipercorreto, e eu esqueço, me confundo um pouco. Uhum. Mas, é. Mas ele falou que você, você vai arrebentar o Petrica, cara. Isso aí, ah. irmão. Assim, eu, eu, perguntei sério, você, eu perguntei sério, eu perguntei sério. Eu falei, tá, o Bento não tá aqui, só falando, o que, que você acha, que você, julgando os dois assim? Daí ele falou: Porra, já estou ensinando pro o Bento como que você bate num cara de faixa branca. O cara de faixa branca foi com a cabeça baixa. Ele explicou várias coisas. Assim. Ele falou: Eu já tô com a técnica para. Faca Pena o queijo, porra. Pena é. que eu já esqueci, né? É, isso <laughs> <laughs> aí. Mas Boa. Ali, tá? Temos Boa. mais superchats? Feio falar assim. Aliás, eu tenho Pix, eu nem li o Pix, né? Ó. Jéssica Matoso falou: Bento, quando você vai me responder o WhatsApp? É do trabalho. Olha aí. Ó, Jean Otávio mandou cinco reais e falou: Eles têm os pontos válidos, mas não percebem que são vítimas do próprio machismo que eles continuam perpetuando. Ah, é Pio. problema do capitalismo. Tava tá falando dos Red Pills, concorda, hum, Batata? Claro, pô, capitalismo a gente sabe, né? Que é o... o pessoal descobriu esse final de semana a minha posição política, né? Foi um negócio assim. O bolsonarismo? É, claro. <laughs> claramente, claramente tem várias blocos é. Não, é, ele, o cara colocou lá gordinho em cima do muro, nem é por aí, pendendo mais pra um lado, porque como o Bento disse, tem um lado que trabalha mais, né? Um lado 22, né? É, não, mais ou menos, mais ou menos. Mais ou menos por aí, né? Mais ou menos por aí, certo, japonês? Ok. Você vota em mim ou não, porra? Tá ok. Como é que é? Você vota em mim ou não, porra? Fala! Voto porra? Olha aí, ele, ele acabou de chegar. Esse é mais sketch que a gente vai fazer, talvez, no é. Batatá, um dia, que é Bolsonaro e seu Asiático. Vai dar muito certo. Oh, a comunidade coreana <laughs> vota mais no Lula ou no Bolsonaro? Bolsonaro, né? É? É, é mesmo? Tipo, é. O pessoal. Tudo é real. É capitalista, né? Uau. Pessoal. Bom saber. Os caras é tudo também. Evangélicos também, né? A maioria da comunidade coreana é evangélica, né? É, pessoal. Ixi. Vocês têm. Aqui no Brasil tem aqueles pessoal. Jesus. Ô, amor, você fez comercial do Lula, porra. Aqui no Brasil, nas igrejas, tem os Jesus coreanos? Como assim? Você já viu Jesus coreano? Jesus coreano? É? Ah, já me fala dessa porra aí. Não, não tem, não. Nas igrejas coreanas nos Estados Unidos, tem uns Jesus, Jesus que eles são coreanos. É Korean Jesus, é. Desanimados? Não, não. A feição dele é coreana. Ah. Acho que... A, a que tem na igreja aqui é normal? É tipo normal, assim, é o homem branco, de barba... De... Ah, é o Rodrigo Santoro lá, é? de olho azul e tal. <laughs> que pena. Sempre quis ver um Korean Jesus. Korean Jesus. Mas oh. tem nos desenhos. Putz, mas é mesmo, né? Se pode ser loiro de olho azul, poderia ser. porque... Pode ser coreano, qualquer coisa, porra, pode ser. É. É. Eu acho que é, coreano não podia ser, não, cara. Da onde ele nasceu ali. Mas loiro de olho <laughs> é. azul também não, não. Assim, é, é sim, árabe, sim. né? Sei, mas. É, sendo um filho de Deus, ele pode ser até azul. Ele pode ser até o um... o Luiz K fez ser. uma piada sobre isso, né? Agora. <laughs> é. é que ele falou porque nunca tem o Jesus gordo tal é, assim tem todos os tipos mas não tem é. <laughs> o feto Jesus Pô, Isso, é, Jesus sempre tem um tanquinho foda né cara sempre, sempre, é que eles falam que na real, essa imagem que a gente tem é, é, o, é o do Michelangelo né que ele desenhou o namorado é. dele nessa parada é, o é, namorado eu, dele é, é? Eu, eu vi que eu, eu li que ele, eles pediram para ele desenhar tipo desenho com uma pessoa mais linda que você já viu alguma coisa assim ele foi desenhou o namorado dele e essa imagem que é a imagem que eu, até hoje nós estamos aí rezando é, a fala assim, um maioria italiano. das pessoas fala que Jesus era negro, mas tipo os judeus não são. Não tem Não, o então. É negro, é negro cipher, não, né? mas assim, é, é pele marrom, né? Então, mas não tem muito ah, judeu né? branco de olho claro assim também? Ah, porque a família, né? A família. É, tem que, não, a, gente, a gente tem que voltar para as 13 tribos, tem ah, que voltar né? tudo ali. Então, cara, não é tinha nenhuma tribo que era de olho claro assim? Como que eles têm tanto de olho claro sei, hoje em cara. dia? Não, só estou questionando, não estou falando é uma, nada. Uma não. boa de uma questão, é? cara. Não, não sei, mas é, realmente. Tem, agora. É, mas é assim: a gente tem que ver que o, o judaísmo so, sofreu uma europalização ali, né? É, eu Tanto sei. que a Alemanha tirou os judeus de lá, expulsou e fez coisas terríveis. Ou seja, o gene alemão também misturou ali. Hum. É, agora, o como eram os judeus há dois mil anos atrás. É mais difícil de saber, né? É, né? Uma doideira. É. Será que era super diferente do que a gente estava É, falando? na verdade. Assim, porra, até nos costumes, a, em tudo, se era super diferente. A já, já mudou bastante porra, coisa, bem. né? Se, se a gente já, já, já mudou bastante misturando os genes nesses últimos 120 anos, imagina dois mil anos, cara. É, enfim. Era outro rolê. Era outro, outro rolê, rolê total, cara. Ó, Lucas Gabriel mandou 10 reais e falou: Essa merda não ia acabar. Disse um otário há um ano atrás. Quem falou? Não sei se está ofendendo a gente ou se eu tá não sei, também, eu não entendi. Essa merda não vai acabar. Ó, sobre esse podcast? É, talvez. Talvez. Acho que é. Felipe Glauber mandou 6,66 e falou: Teremos uma vertente sobre metal no ben universo. Viva o verdadeiro death metal. Talvez, né? Quem, quem sabe, sabe, né, mano? sabe? Acho que é improvável, né? Mas quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? A gente não pode. Mas é improvável. Dentro improvável. do Batatal tem Heavy Metal. Tem um tem. É. É. Tem. tem mesmo. É verdade. Tem mesmo. Mas é improvável. É improvável ter um produto 100% em cima disso? É. Mas quem ser? sabe? Quem sabe? Quem sabe? Mas é improvável. É improvável. Mas improvável. Mas pode ser? Quem sabe? Pode ser, podemos pensar em alguma coisa aí. Mas é improvável. Vocês leram todos os superchats? Manda o um superchat aí pra gente, galera. Participa aí com a gente Uou. nesse Primeiro Papo de Segunda. Papo de Segunda, né? Papo de Segunda? Talvez. Né? A gente tá competindo gente... contra o Papo de Segunda. <laughs> Boa. A gente é o equivalente é ao, ao real, nós somos o real Papo Uou. de Segunda. Certo. Não Boa. aquela chapa. Momento real, entendeu? Papo de Segunda. É, é. coisa posteriorizada, né? Com aqueles é. rostinhos bonitos, Isso. né? As Sempre. mesmas cartas marcadas. Né? Sempre com matemática, fingindo aprofundamento nela, mas na verdade é tão raso quanto um biscoito aberto é. que foi tirado o recheio e deixando ali. Ele... E molhou ainda. Né? Molhou ainda, ficou moleirão assim, impossível de comer. É, e dizendo assim, eu gosto do programa, tá? tô falando isso, mas eu gosto até. Eu nunca vejo, mas eu gosto que ele exista. Hum. Gosto mesmo, eu, eu gosto do puxar também, ele é gente boa. Foi legal o programa lá que você gravou com ele? Foi. Será que vai ao ar? Não sei. Vocês acho que podem não vai cortar, velho. Hum? Você acha que eles podem cortar? Não, a gente pode fazer sempre alguma coisa. É né? verdade. Não dá pra saber, né? Não, mas acho que não vai cortar, não, porque. Por quê? Porque tu rende Esses bem dias o blog. Eles que... até pediram foto, né? Inclusive, acho que é isso que a Jéssica quer falar contigo, viu? Que ela tá mó cota querendo falar contigo sobre umas paradas aí. Eu achando que era mais problema, eu evitei um pouco. as... <risos> <risos> Desculpa, mas verei assim que eu cheguei em casa. A Jéssica é tua manager? Ela é um pouco, minha, ela, é um, ela foi como minha gente lá né? no, no Porsche, né? Só que ela não quis sentar na plateia. Isso mesmo. Por quê? Ela ah, não é? queria ser associada à minha pessoa. <laughs> tô brincando, Vamos Ela falou. Ela, ela, <laughs> ela ficou lá. Eu não sei o que aconteceu. Ela falou que você não foi, Jéssica, na. No, Onde na que ela estava? Acho ela que ela ficou. Na sala no, da produção. Da produção, né? Eu não sei se ela queria ficar vendo as Mas engrenagens. Mas ela viu né? tudo. Né? Funciona, ela viu assim, o programa. Isso é, então, ela queria ver como é que funcionava. É, eu ali acho que ela queria aqui, ver né, como é que cara. funcionava. Ela estava no switcher, né? Não, é eu sala vi... de produção. ela falou. Eu que vi uma ela foto dela no switcher. De... Ah, ela deve ter ido. Também. Ah, entendi. Mas é, é, parece que lá tem uma, uma salinha de, que, que fica, um... fica a produção. <laughs> e ela ficou dando rolê lá. Qual que é o nosso próximo tema aí, Bentola? que você quer falar? Não tem mais superchat? Tem? Tem então super, então chat. super chat. Esse programa é sobre super chat, galera. E Você mix. manda o chat, é. a gente inventa, a gente elabora sobre o papo. daqui a pouco eu ia falar sobre o Evil Dead, a gente ia falar até. Sim. Mas vamos ler mais um pouquinho. Não sei se esse filme caiu no radar da galera, as pessoas estão, é, é uma ficaram animadas. sobre esse filme. Uma acho, acho que é um filme que bastante a gente viu, sim. É. Vamos super chat então? Vamos lá. lá. Natan Obista mandou 6,66 e diz: segundo o chat GPT. Não há nenhuma ligação conhecida entre Bom Jack Horseman e Bento Ribeiro, além do fato de ambos serem artistas em seus respectivos mundos. É só uma parada que o Yuri, inventou eu, eu não, eu não, e disseminou. Eu não entendi aqui, nada, na verdade. Né? Baixo, a voz o que é? O chat Rápido. GPT falou que ah. o. Bo Jack Horseman e o Bento Ribeiro não tem nada a ver fora serem artistas em seus respectivos mundos. É, eu acabei não, não de foi, falar que isso não foi. Não uma... fui eu que falei isso, que, foi o opa... nosso público que falou isso pela primeira vez. Tá? Acho que você disseminou com não, bastante atenção. Eu achei engraçado, porque ele falou: pô, o pai do Bo Jack é um escritor, tipo, ele tem vários problemas que ele passou, que você passou. E daí eu falei: porra, é engraçado. Daí eu comecei a alimentar isso um pouco Eu vou talvez. Vou um paralelo bem escroto para usar você como comparação e ficar disseminando. Bojack é maneiro, porra. Tem uma estátua do Bojack em cima do meu do lado do meu computador ali, cara. Hum. Não é uma não coisa que salvar agora. Né? Obrigado, é. Caio Morel, hein? É verdade, obrigado. É verdade. Que faz o Tarantino também, aqueles bonecos é. foda. Caio Morel também tem. Hum. Yes. Para o próximo então, Janjão caminhoneiro de novo com 550. Yuri... Porque todo burguês paulista universitário tem esse tom blazer de que está fazendo um favor de estar no lugar e está sempre mal-humorado. Isso é a gente? Ah, eu sou carioca, hein? É, eu sou do interior, eu sou tipo Chico Bento, que é sempre sem perguntar pro Tony. É, eu sou paulistano. Eu vou te falar, cara, é. automaticamente quando você é branquelo, sei lá, tem uma cara meio branca e. Branca é meio arrogante, naturalmente. Eu acho. Eu meio, sei lá, e se veste razoavelmente, às vezes vai em algum lugar. Acho que qualquer um meio que dá essa aparência de burguês, né? Se a pessoa não está falando gritando. É. Yeah. Yeah. Se a pessoa está mais ou menos <laughs> normal, entendeu? Tipo, é, é. Normal, pode dar essa impressão, né? Mas às vezes é todo. As impressões. muitas... Muitas pessoas ficam achando e alimentando impressões sobre as pessoas, às vezes, que elas nem conhecem, galera. E, tipo assim, quando você conhece uma pessoa, às vezes, é, uma, é um choque de realidade que você tem, às vezes, para o bem ou para o mal. E, geralmente, as impressões são falsas. tantos as impressões, quando você não conhece alguém, são falsas, cara. Quando então, você não tem nenhum tete-a-tete -tete real com a pessoa, você só pode ter impressões que são fruto da sua imaginação. Porque... Geralmente a pessoa vai te surpreender, ou positivamente ou negativamente. Eu acredito que a gente não seja desse jeito. mas bom gente ah, é maneiro. Do bem. É. Não, não é? Blazer. É, você está usando até um blazer. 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 É, Vamos lá para o próximo, então. É você é verdade. É, né? É? Parabéns. Não, não, não <laughs> fica Nossa. aí, Boni, tá bonito, cara. Sensualidade. Pode ficar, cara. Olha, tá. o Boni tá com um bração também, ó. É, tá forte, É a roupa da Insider. Caramba. Pô, é, tô. Né? vai ser. Vai ser um bom competir pau, pau, né? aí. Eu tô com um relógio tá também. Tá Manda seu superchat, <laughs> interage com a gente ou via superchat ou via PixChat. Vamos para os dois últimos, então? Acho que eu vou pegar um negócio para você equilibrar melhor isso aí, que você está lutando acho, o programa inteiro acho, né, para equilibrar, acho, cara. Tá é, difícil isso aí. Não, acho, não, vou pegar, vou pegar. Você né? não consegue fazer um bagulho que não dá para mexer para o Bento, assim, onde... Eu gosto de encontrar uma posição <laughs> que eu fique confortável. Para mim, assim, está maravilhoso. Um... Né? suporte lá, agora de presente para o Bento tá... aí. Ah, deixa na reserva aí só. A gente ia cimentar isso aqui, assim. É, tem que ser, tem que cimentar, mano. Agora foi, agora foi. Ô, oh, dedinho. Vamos lá para os dois últimos, então? Ah, João Larré mandou 5,50 e fala Bento, aquele vídeo treinando era para assustar o Petri. Hashtag chaleira piranha. <laughs> chaleira piranha? Eu não entendi isso. Mas... Por que você riu tanto, Rafa? É, Rafa, que é tão <laughs> engraçado isso, cara? É? Associação de palavras. Se tivesse reprimido, voltava na cara de alguns. Ah, tá. Eram nossas expressões, velho. Né? Entendi. É mais uma idiotice que disseminada pelo meu brother, né? Aqui, né? Eu não fiz nada para disseminar não, isso. O que fez? Cara. Você oh. acabou de começar o programa com ah, isso? Não, mas eu não falei que era de você. Isso, aí. só foi uma coisa que eu pensei tirar o chapéu. Foi a primeira coisa que veio na minha cabeça. Mas quem não, falou... mas você não falou chapéu. Eu sei, mas eu... foi a primeira coisa que eu pensei é, de tirar. Mas, a ao coisa mesmo que tempo. Que eu pensei aqui, é. Esse negócio do bico de chaleira, você escolheu contar no episódio da Dani, que foi um dos maiores episódios nossos. Cara. Por isso que tudo é soldado Bento e chaleira. Foi nesse episódio que você falou essas duas coisas. Cara. É. Você ouviu uma filosofia que é você nunca pode se rebaixar, nem de brincadeira e nem deixar os outros, às vezes, se rebaixarem? Eu. Sei lá, as minhas brincadeiras aqui geralmente não são rebaixar ninguém, rebaixando né? ninguém, a não ser coisas imaginárias aqui, entendeu? Tipo, o assunto. Né? É, ou quando é nitidamente uma mentira. Não, Você gosta é... de transar com gente não. grávida? Não gosta, eu né? Acho que eu gosto. É, então, eu sei que não gosto, só porque só uma mentira. Ué, eu gosto. Né, cara? Não, nem sempre é tão nítido assim. Vamos começar esse clima de Pix Show, não, que eu não aguento mais isso. Não, já... não é clima de Pix Show Vai, não, Vamos para o próximo uma... negócio. Né? Que alegria, cara. Olha lá, o LG Lama mandou reais. Muito bom o teaser de Batatal. que dupla. E VTNC os Red Pill. Tem muita gente séria sendo ignorada para dar voz a esse tipo de frustrado. Vida longa o e ostracismo para os Red Pill. Obrigado, qual é o nome valeu, do cara valeu, aí? Valeu, valeu. Uh, L.G. Lama. Obrigado, L.G. Lama. Obrigado mesmo, aí. A galera, esses cara mesmo. Na não, verdade, é porque esses caras fazem parte da fomentação, que é jogar umas pessoas contra as outras pessoas, que é só isso que existe, mais ou menos. Esses caras fazem isso um pouco. né? Apesar de eles podem ser hiper gente boa na família deles, ou alguma coisa, eles não são má pessoas, mas o que eles fazem é fomentar uma guerra entre homem versus mulher, o tempo inteiro, entendeu? Então, óbvio que as pessoas ficam chateadas por causa disso, entendeu? Pagando, teorizando coisas que estão além de teorias, né? Porra? que na prática não tem ressonância muito. É claro, se eu usar um exemplo de esporte prático olímpico, talvez numa classe a mulher tenha menos vantagem num, num esporte olímpico quanto um homem. Mas no ambiente real de vida, tem várias mulheres que enfiam a porrada em qualquer um fácil. de nós aqui. Porra, Sacou? Que tem fácil. superioridade física. A Jéssica mesmo me arrega? É, então, tem superioridade física muito maior. Então, essas. Essas coisas ficam no plano muito da falácia e da fomentação de jogar nerd contra sarado, mulher contra homem, branco contra negro, não sei o que lá contra não sei o quê. Mas, para mim é nítido que é, que é essa rota social que a gente está tomando. E esses caras, por bem ou por mal, por melhores que eles sejam, como os seres humanos, eles ficam fomentando isso o tempo inteiro, porque eles não são humoristas, então são opiniões deles mesmos, entendeu? Eles não estão fazendo graça. Então, é meio que isso. Acho que as pessoas ficam putas por causa disso, entendeu? Mais ou menos, né? não sei se eu falei. Não, eu entender, mas você acha que então a solução seria as pessoas voltarem a se unir? Sabe? Todo mundo, independente das diferenças, a gente começar a encontrar pontos comuns e parar de brigar por merda de repente? Sacou o que eu estou falando? Para a sociedade, assim, será que isso seria uma solução interessante? Pô, gente, foda-se que o cara ali é isso, ele é aquilo, vamos todo mundo só ficar de boa e conviver na moral? Você tem que lutar pelos direitos no âmbito, no âmbito da lei, para as pessoas terem os mesmos direitos legalmente falando, entendeu? Poderem casar, poderem fazer o que quiser, independente do sexo, ou ser mulher, poderem ter o mesmo comportamento social sem ter dois níveis de julgamento acontecendo, entendeu? Eu acredito nisso, sacou? Eu acredito que. E isso caminha para todo mundo ser visto. Eu entendo que todo mundo não é igual, óbvio, eu não sou igual o Yuri, nem igual o Batata, a gente é diferente, tem nossas diferenças, mas socialmente, legalmente, em situações sociais, legais, serem vistos mais ou menos tratados como iguais. Né? Eu acho que é mais ou menos isso que as pessoas ficam confundindo com inferiorizar a mulher, botar o homem para cima, e aí todo mundo precisa brigar por não sei o que. Ela não. Legalmente, sim, tem milhares de atrasos né, para as mulheres e para outras classes também, entendeu? E você precisa brigar para isso e não ficar fomentando teorias para pra, as coisas mudarem baseada em todo mundo ficar odiando um, um ao outro. Entendeu? Mas, cara, sabe que eu acho que hoje eu dou, eu dou uma certa... É, eu, eu concordo com, com aquela moça que veio aqui bem no comecinho, que falou que, que os homens estão tão frágeis agora, por conta é, disso. Eu, eu acho que, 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 a, que a, essa parada aí, né, cara? É, de, de você querer é. De, é, é, é. se mostrar como melhor que, que muita gente. Cara, não, velho. Fica de boa aí, aceita, cara. Aceita que as pessoas... É, que não pensam igual a você estão conseguindo os direitos dela através de muita luta muitas vezes através de sangue é, então mano é só ficar de boa cara ela aceita aceita que o, o, o tempo do, do machão que era o provedor da casa já foi e aí que eu lembro que ela falou isso né que o cara tá fica tá com a cabeça que era estudante de psicologia não tinha não era uma parada assim Vamos o cara que os cara é quem que era? Ji Young. Ah, eu, eu lembro que ela falou uma parada dessa e eu, eu na hora eu eu achei que, que ela tava viajando demais falando isso, mas é que eu não, não tinha eu não, não tinha essa cultura do, do do Red Pill tão tão estourado assim né, pelo menos não, não na minha bolha né. E agora eu, eu vejo esses, esses esses papos assim eu falo mano. Caralho, cara, a gente. Você quer voltar 200 anos atrás, cara? As minas já estão já, já, já votando, já, já, né, já há muito tempo, já já são responsáveis, porra. São diretoras de empresas que cuidam muito mais. Porra, se não fosse a Jéssica aqui, cara, a gente tava fodido, cara. Sim. É se fosse só nós três, Sim. <laughs> tá ligado? É, Ela chegou e colocou ordem num bagulho que, mano, tá ligado? Então. É, e, é mais do que provável que todo mundo é capaz, e não importa se, se tem um, um, uma piroca no meio das pernas, se enfia essa piroca em uma. Bubuça. Bubuça ou num. Lulu. No Lulu. De... Né? Não importa. Não importa se você enfia a piroca. Caralho. É que importa o que você é. Lógico. E todo mundo é. Hum. Todo mundo todo é. Todo mundo é. Tá ligado? Todo é mundo isso. é então, já no é uma coisa que eu ficar eles, eles ficam muito, e dá para entender agora, né, vendo? Eles, eles só querem tirar uma decara, declaração polêmica para fazer corte, mas uma hora foi isso, que eu perguntei para ele cara, por que, que isso importa, tá vendo? Uhum. Tipo assim... Eles não souberam responder direito essa não, pergunta. Não, é, ele falou, ah, pra para mim que você está perguntando, aí ficou um negócio é. meio... Ficou meio... Mas não importa, né, nada, tipo assim... Até, tipo assim, se não for uma coisa que é diretamente para você, assim, por que você está tão querendo provar alguma coisa para alguém? É, né? Dando tanta atenção para é. isso, né? Não faz sentido, não. É, mas isso, isso é, é, como é que é? Complexo de inferioridade. É, é. também, também, também é pode ser, pode ser. Que vira raiva, né? Sim, ou eu... vira medo, frustração, que tem uma maquiagem de raiva, né? Às vezes, o cara fica querendo se vingar, sei lá, fica querendo propagar é, o. Eu posso ser refém desse comportamento, às vezes até eu um acho pouco. De todo mundo, de falar, cara, mais, aí, ou mais ou menos assim. Nesse sentido, entendeu? É, mas é. Caramba, só agora que eu percebi que com o logo da ON é um cara com fone de ouvido. Caralho! É mesmo, é mesmo cara. Caralho, quantos é. episódios que a gente tinha fez aqui? É mesmo, aqui? né, cara? O Rafa cascando o bico. Você já sabia, você já sabia Rafa? É, é que não... tem grandão ali, ó, tá vendo? Na uh -huh. cadeira? Sim. Eu olhei e falei, cara, ele é igual o do ali. Ah, eu jurava que era um sinal de ligar ah. e desligar. É. Eu também achava que era é, isso. Era, certeza. Eu jamais é. tinha visto essa, essa é cara. Mesma. Ah, Mas tem uh -huh. a ver também, é isso, né? Também. É. Uau, Olha, cara, tá todo é. dia a mas... gente descobre uma coisa nova nesse estúdio aqui. Não. Hã? Eu achava que essa cadeira cara, não era. Tá vendo nem, a parte nem, de trás nem, aqui, ó? Nem, nem dá on, assim que eu só via também de frente só os detalhes preto e laranja mas a batata a gente vem... a Fala, gente brother. às vezes eu e o Yuri a gente fica muitas vezes confabulando né às vezes assim pô o que, que a gente poderia fazer no podcast assim naturalmente a gente faz isso né não que esteja alguma coisa de errado certo de mal errado demais mas tipo o que que é? qual seria a novidade será que a gente está com menos energia, será que a gente está mais desinteressado? Será que a gente está mais não sei o que lá? Será que a gente é, podia então... fazer mais alguma coisa? E você, como espectador da coisa, pode ser honesto, que você é nosso brother. Uh -huh. Honesto, assim, né? Eu sei que tem uma câmera e a gente está sendo transmitido, mas é honesto uh -huh. na medida do possível que dá para ser mais honesto. Uh -huh. Tipo, é. O que que... Como que você vê o Ben hur assim? Ele tem de pontos as que você se você fosse um diretor geral vamos dizer ou se você como como espectador que você acha que deveriam ser consertados ou melhorados ou alguma coisa que você queria ver o que você visualiza a gente fazendo ou se comportando cara eu acho que toda vez que é alguma coisa que, que sai daquela linha do MesaCast, eu acho muito interessante. E eu sinto que a galera que vem falar comigo na rua tudo mais é o que o pessoal mais compra. São coisas assim tipo o Tiny Desk. Turma do Yul. A própria pool agora que a gente fez isso foi do caralho, cara. Isso era uma coisa que, se eu fosse, tipo, diretor-geral, eu falava, mano, a gente tem que fazer essa porra uma vez por mês ou a cada dois meses, de uma forma variada. Sacou o uhum. que eu tô dizendo? Uhum. Não. Dívida de 8 mil reais. Ah, eu sabia disso. Favor, então. eu, não, eu já não agora. tinha essa informação. Eu, sendo diretor, tendo essa informação, eu ia falar, esquece. Não, Mas assim, se fosse uma coisa viável, porque. Porque a galera ficou muito ali numa, numa pira de nostalgia, de um monte de coisa acontecendo ao mesmo tempo. Foi muito do caralho. E eu Quase acho que. Quase um Big Brother, né? Quase um Big Brother. Eu acho que nos episódios normais, por exemplo, o Peak Show, o Beirudo é muito interessante porque é assim, cara, tem uma ideia básica, igual isso aqui. Uma, uma ideia básica, tipo, nós vamos juntar todo mundo. Só que você descobre fazendo. E eu acho que o público gosta disso, porque é um negócio meio sincerão, assim, meio honesto, que vai se construindo e não tem medo de mostrar defeito. Aí às vezes, porra. O pessoal não sabe se vocês estão puto de verdade é, ou se vocês. Constrói não estão. junto com o público, né? Constrói né? junto com o público. Então, tipo assim, eu não vejo, de verdade mesmo, cara. Eu, eu, até mesmo o ano que eu assistia, que eu assistia mais os pick shows e algumas conversas, né? Eventualmente, assim, eu, eu vejo a, o Mesa Cash normal. Mas eu acho que tá num caminho muito bom, velho. Até mesmo quando parece que não, sabe? Até mesmo quando parece que, puta, fodeu, agora nós estamos brigando, agora nós estamos sem energia, estamos sem saco pra fazer, eu não sei o quê. O público parece que gosta, é meio que. Um, isso aqui é um puta de um show de truman. Sacou? A parada é meio que um show de turma de vocês dois assim. É meio isso, irmão. É meio isso. isso. Pra é. mim era essa sensação de ver, e acho que o público é isso também. Então, se eu fosse diretor-geral, além da festa de que não vai mais ter, é, que é muito caro, eu, eu faria <laughs> sempre essas coisas que vocês estão fazendo. Eu focaria Tem... nos eventos, no, nos coisas programas di... eventos. Coisas diferenciadas. Eu acho que isso é o que eu. Eu conversei com o Yuri sobre a gente. Eu falei, pô, será que não é legal a gente só fazer esse tipo de programa e esquecer? É... Não, acho que o algoritmo e, talvez. tipo, não, não ir mais... pegar a turma do Yuri pegar o... Bentox, qualquer outras coisas que a gente faça que são diferentes, enfiarem os convidados nesse esquema. Porra, pode ser muito interessante. E, e seguir com isso aqui é legal também. Pegar o, a Jéssica, eu, eu, eu você e fazer uma mesa redonda. Eu gostei desse esquema aqui, é gostoso, é maneiro, né? é? Você mais... Vai gostar quando vir o seu amigão Leão Patriota, né? É verdade. É verdade, <laughs> ele vai voltar. Ele vai voltar. O que eu falei para o Bento é assim: eu, eu acho que o nosso público hardcore gosta mais disso. Que a gente faz tipo esse programa, ou da festa, Sim. um negócio assim, mas é, se a gente ficar nisso aqui, a gente vai ficar nisso aqui. Quando a gente faz com pessoas que são fora da nossa bolha de personalidade, a gente fez a Francine, que é de K-pop, veio uma galera que nunca iria ver a gente por causa disso. Uhum. Então, assim, eu acho que tem que equilibrar bem. Gente, todo, toda semana a gente tem alguma coisa, tipo um pix show, alguma coisa que é. Diferente. Para o nosso público pública. mais hardcore, assim. Mas imagina se a Francine estivesse é. aqui, vamos dizer, ela fosse a convidada, mas o programa rolasse. Nossa. Sabe? Muita mas gente. ou na vibe do... do é, ben, eu não sei. Do do Uro, ou na vibe do, eu, do eu, não se o, eu não sei se ia funcionar para o público dela, porque o público dela vai ficar... Ah, o que, que ela tá fazendo ali, sabe? sim assim, é. o tipo assim, que, um que, que esses caras estão fazendo? A gente, a gente estaria fazendo mais uma, uma variação, mais ou menos, de um é. Eric Andre Show é. variado, sendo que não é, é o Eric Andre Show. Uh -huh. Mas quando os convidados vão, eles mais ou menos é, embarcam sabe, na né? vibe é. do que eles estão indo. É. E no, não quer dizer que Eric a gente André não André possa... Eric Show não é, não é o melhor exemplo para isso. Sim, eu sei. Eu tô dando assim, só para... É. Mas, assim, que a pessoa a gente pode também ter momentos de conversar com a pessoa e, e ela conversar normal sobre o assunto da capivara, sei lá que assunto Sim. que a gente quiser conversar, mas que ela sabe que não é, que está aberto a, sei lá, cair um rato na cabeça dela, sei lá, qualquer é. coisa. Música, qualquer porra, né? Música com uma coisa que vai... É, pra sair um pouquinho disso do, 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 do... que eu entendo que você falou. Se vocês quisessem, tipo, seguir a formulinha, uhum. vocês iam pegar, tipo, só uma galera muito bombada e falar, não, vamos ficar replicando isso toda semana para poder o um negócio Sim. crescer organicamente como podcast. Tipo assim, essa semana vai ser, sei lá, mil Igor Guimarães, mil Defantes, mil coisas assim. É, eu... Só que eu percebi uhum. que não é o objetivo de vocês. Vocês variam muito uma galera hypada com coisa louca, eu... com gente interessante. Eu tipo... tento equilibrar, assim, a agenda, assim, tipo, em nosso público hardcore, que eu sei que tipo assim, isso aqui, se a gente fizer isso aqui a galera vai gostar, se fizer a festa, eu sei que eles vão gostar, mas assim entre isso, entre trazer uma galera que é fora da nossa bolha pra, tipo assim muita gente fica, né, tipo assim, porra, vê sei lá, vem a Francine, vem alguém que é que não é daqui, alguém pode ver e se gostar e ficar, é assim que você cresce os números uhum. e às vezes papos que a gente quer ter mesmo, sabe, com algumas pessoas que sei lá, seria maneiro ter um papo e as, as pessoas vão entrando no nosso universo a maioria das pessoas que entraram, sei lá, o Canela, tudo isso foi gente que a gente conheceu no podcast, a gente falou, cara, a gente tem uma afinidade. E acabou entrando no Benioverso. Assim. Ah, é, legal. Entendeu? Então, é. tipo. Ah, sei lá, com, com vocês, tipo assim, vocês já entraram direto no Pix Show, né? Assim, ah -huh. O Boni a gente conheceu por causa do que já eram coisas do Benioverso assim. Mas eu já conheço é, o, você há muito tempo é, também, ataca, A primeira ah. participação foi no Reunion, né? Foi. Foi Não, na né? Esquete rico, que o Mendes escreveu é, do, do cara lá, que era Mito, é. Mito e é tal. É mesmo, olha só, é. cara. Mas a primeira vez que você participou mesmo foi no Pick Show, né? Do morou Foi Moro. no Pick Show do... É, Dr. é foi do Tom Morô. Olha isso, foi, foi demais. Foi demais, Foi tão engraçado é. aquele programa. Com o... O nosso Tiaguinho. amiguinho lá, qual é o nome dele? Marquinhos? Tiago, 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 né? Tiaguinho, é. Então, eu queria chamar o convidado é isso, tá? O doutor Moro aqui. É. sabe? Eu acho mas eu que seria... acho, eu acho, é, não sei. Não pode sei, tentar. eu tô assim, eu tô te dando. eu tô, é. Porque o Uri falou, mas aí as pessoas, ele também, ele tinha um contraponto também, que é, é. válido. Ele falou, não, as pessoas querem ver. As conversas, às vezes, as conversas Sim. normais rolando. É, eles não porque, querem essa brincadeira. Porque você vê, sei lá, o. A gente adora fazer isso, mas você vê o Solano ou o Canelo, essa galera que o pessoal ama no Ben, U, você vê no RPG, isso, o público do RPG é basicamente o mesmo. A galera não vai ver o RPG muito mais por causa do Canela. A gente gosta Sim. porque é legal jogar com eles, Sim. tá? Assim. Então é nisso que eu fico meio assim, sabe? Tipo, no que a gente testa, que é muito. No... Até as conversas, sei lá, quando o Canela vem veio para divulgar o Sminoff. Não é o mesmo público que é com canela para falar dele mesmo, assim, uhum. sabe? Então, é isso que eu... É o meu receio assim, de, a gente querer ficar muito só na gente, assim, sabe? E, é. e, assim, eu acho que é isso. A gente tem que... A gente está tá equilibrando bem, eu acho, assim. não uhum. sei. Cara, mas sabia que isso aí que você falou é uma das ideias que a gente, que a gente teve pro o Batatal? É. De justamente isso mesmo, assim, colocar a pessoa e colocar na, no, em algum contexto maluco que tem lá, seja do unicórnio, do... Um daqueles cenários e é a pessoa tem que lidar com aquela dinâmica, sabe? É, o ali. Entrevistar Curio... com o um unicórnio, né? É, é. É uma coisa que a gente, curiosamente, assim, é uma coisa que a gente parou pra pensar justamente isso, porque. Hum. É, é que aqui é você já se estabeleceu também como mesa -cash. A pessoa é. sabe que o Benhur é um mesa cash funcional. Não, e assim, não só. Tipo assim, mesa cash, ela nem gosto disso, mas assim, mas as entrevistas que a gente faz, que são super diferentes do, é. dos, dos outros canais. Tipo sabe? o Igor Guimarães, que essa é seu amigo. O Igor veio e falou, pô, essa aqui foi a melhor que eu fiz. O Diguinho Coruja falou, pô, essa aqui é a melhor que eu fiz. Uh -huh. o Murilo Couto, sabe, assim, que vão em todos, assim. Uh -huh. Então, é tipo assim, eu sinto que isso também é uma força nossa, que a gente não pode falar, ah, pô, foda-se isso também, sabe. Sim. Então, sei lá. chefe É, -chef. é sim. Ah, e se eu fosse o diretor geral e falar, galera, sim, sim. vocês têm que fazer um show de vocês, o bem o show, voltar com isso de uma maneira agora, incorporando o Tiny Desk, incorporando o stand-up que você faz, que eu faço. Bem, não, mas isso, aí, na moral, irmão. Mas isso aí é, é o mesmo. batata com interesses pessoais também. Não só é cara... isso. É muito não, claro, mas. É mas eu acho é... que. É. Velho, ia ser é essencial. Vamos fazer, vamos fazer. Eu quero muito fazer. A gente devia fazer Eu, eu fazer mesmo. acho é... Vamos fazer no rock -and eu cara. Acho, é, eu é, acho é, que é a demais. gente ia fazer bem melhor agora. Também acho, também acho. A gente está mais afinado e. Azeitado, como dizem, né? A gente fez, a gente tinha nem um ano de podcast, é. né? É. A gente foi na excitação um pouco. É. Mas eu acho que a gente agora faria bem melhor. Sim, certo? sim. E, e com... a galera agora está mais solta, né? A gente começou a fazer, era um tempo pandêmico a galera, uhum. de gente de máscara, né, cara? É. Então é, é esquisito você eu... vai para um show de comédia e não vê Tiny o show. que a gente viaja. Porra, tu é. viaja com a tua bateria ou a guitarra. A gente sim, sim. vai colhendo as paradas da plateia, vai, vai, vai tocando fazer. a música. Sim, sim. Assim. Se quiser, dá para misturar um pouquinho do stand-up que você está fazendo agora. É, dá para misturar sim, um pouco sim. de stand-up. É. É. A gente faz um tipo, Eu acho que é o show, show, fazer, show é. do Benhor, né? Show do o do programa Benhur. do Benhur. é O que a gente podia fazer também? Que eu até dei é. uma sugestão dessa para o mais, a gente pode usar também. Que aí a gente pega uma pessoa da plateia. E aí a gente vai fazer um pouco de podcast ah. com essa pessoa Maneiro. da plateia, entendeu? Tipo, pra vai sempre para ter alguma coisa diferente também. Pra Maneiro, a pessoa mano. vem sim, sim. e pluga o nosso podcast também um pouco, né? Sim, lá no... é. Isso, isso. Hum. Sacou? A gente faz um momento podcast, aí a gente pega, escolhe alguém, um, um casal, uma pessoa. É, tiver... quem queira participar, Maneiro. né? É. É, isso. É. É, isso. Que, é que a gente já fazia, de certa forma, chamando a pessoa pro, pro... Chuka Chat ao vivo, né? Que, que tinha isso, mas para trocar mais ideia mesmo, mas assim sempre acho que pelo menos uns cinco minutos as pessoas ficavam trocando ideia com vocês lá não não Minhoca? Minhoca, mas eu estava muito tava all over the place o super é. mas não tinha foco eu estava sabe quando está a energia tá espalhada não focada mais menos. exatamente chega né eu acho que a plateia também não sabia o que esperar dali. É, tipo, quem agora... tava vindo, ela não sabia se era um stand-up, se ela tinha que rir, ou se era um show, é. que ela tinha é. era... Desenhar melhor, né? Aí, eu acho que tinha uma reação, às vezes, um cara, né? Um otário, que se fosse hoje em dia, eu fiquei, porra, putaço, o cara vai tomar no cu, Bento. O cara gritou... É de graça, né? Mal começou. De graça, de graça, de é, graça. E caso. foi o mesmo cara... Olha como são algumas pessoas, né, cara? Elas vêm, elas acham... Que através da chatice e de ser insuportável, ela vai criar uma conexão com você. Pelo contrário. Através de tipo assim, de ela legal. acha que criando uma. Que ela, que ela levantar no palco, na plateia e falar, vai tomar no cu, ela vai criar uma amizade instantânea com a minha pessoa, hum. que eu vou achar aquilo maravilhoso e a minha vibe. E essa mesma pessoa ficou me chamando a noite inteira para uma homenagem com duas <laughs> amigas dele que tinham que me conhecer. Eu falei, não vou. Ah, a... que Tudo que bem, fazer... o convite até que foi legal, mas eu um não queria na época, entendeu? É. É. Dá pra fazer homenagem é. pro cara que te xinga no... É, é. não vou tomar no cu. Não, é. não ia participar, não. Ele queria me apresentar. As ah, ele tava te oferecendo te as minhas... É, mas um... na época eu não tava afim. É. Cara, né? é. é, cara, cara estranho, velho. É, bem é estranho. Estranho, isso é um papo torto, hein? Não, nem a, não, a real... Ih, a salvação. Yes! Hello? Spider-Man, Spider-Man, does whatever... Olha o reflexo, viu? Ai, Malandro! Batata. Põe o um replay, rapaz! vai cair a água também. É. Põe o um replay, põe o um replay. Rafa, ah, você consegue mudar o microfone <laughs> dele? Que eu vou trocar esse. Mas isso não, faz isso cuidado. Tem um sub aí, aí pra aranha. falar disso aqui? Porco-aranha, porco-aranha. É, mas não sei, você viu a live depois, Batata, ou não? A do... A pedaço de sexta. A do pool É. Várias partes, várias é. partes mesmo, assim. Porque eu não sei, eu fiquei. Eu até falei, eu fiquei. Nessa, nas últimas semanas eu falei, cara, será que a gente perdeu a mão do Benhor assim? Por que, cara, que você achou isso? Você é? tá recentemente, assim, daí eu falei com o Ivana, que é o que até criou os menores. Sim, desenho. Que, é um, que é um cara que eu confio, um amigo meu, assim, que uh -huh. gosta do programa, que sempre viu e tal, assim, e ele falou, cara, é. Pô, eu achei super maneiro, tava. tava é. Tava bom, tava para cima, não sei o que lá. Daí, mas não sei, tal, tal que sentimentos das últim, últimas semanas eu não sabia de onde estava vindo muito, assim, sabe? Ah, Sei lá, cara, mas eu acho que não. É. Eu acho que, tanto participando quanto vendo depois, é. eu achei que. Eu acho que uma coisa meio mágica é. que acontece no Ben cara, é que é justamente isso é assim: tipo, são muitos elementos que se juntam ali. A gente não sabe como isso vai chegar em algum lugar e acaba acontecendo um milagre de ser do caralho, como foi o Tiny Desk, Sim. como foi essa pool party. Você vai para pensar, até mano? Isso foi um. É, até no Blackout. A gente conseguiu render entretenimento ali. Sim. O Boni, doidão. Você me puxou lá para tocar um violão, deu uma rendida também. Eu acho que não. Eu acho que, inclusive, ali foi meio que a conversão de tudo de maneira que é o Benhur. Na minha cabeça foi isso, assim. Tipo, juntou tudo de maneira que possa ter no Benhur, mais ou menos, naquelas. 9 horas ali, tanto que, velho, a gente estava meia da manhã tinha 500 pessoas, vendo 400, mandando dinheiro, participando, é uma coisa surreal isso para pensar. É, então, eu acho que é isso. Acho que eu perdi um pouco da perspectiva da coisa assim, sabe? Ultimamente. Da, da magia? Não, não, do, do que tá acontecendo assim, sabe? Eu não sei mais quando tá dando certo, quando não tá, sabe? Uh -huh. assim, Mas em algum momento você soube ah, Acho que sim. Eu é? sabe assim até Pouco tempo atrás, eu falava, isso aqui vai dar super certo, aqui talvez não tanto, sabe assim? Uhum. E agora eu não, não sei, sabe assim? Caramba, cara, é, é geralmente eu, eu chego pensando assim, como é que vai ser isso, cara? Aí começa uhum. a rolar uma montanha russa, aí vai rolando, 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 uhum. aí, aí durante a parada a gente fala, puta, isso foi legal, puta, esse momento foi legal, Sim. puta. E aí depois quando você vai ver em retrospecto, cara, eu acho, eu acho que acaba sendo muito surpreendente, né? Sim. Essa poupar parte eu achei muito irada mesmo, assim. Eu achei que a gente gerou ali um conteúdo foda, sinceramente. É. É muito louco, assim, de. Agora dois anos, né? é bastante tempo, assim. Não parece que faz dois anos, né? Na real, né? Parece que foi rápido, né? É. Rápido, rápido. E assim, tipo, sei lá, tá trocando ideia com o Renzo mesmo ontem, né? Que a gente saiu e tal, assim. E ele falou, cara, que mudou pra caralho, ó. Ele tava num momento super ruim quando começou a ver o Benhur e tal. Ele mentalizou, pô, eu quero fazer uma coisa com esses caras. Ele tá aqui com a gente agora. Você ah, então, também assim... sabia? Eita, muito é muito isso, louco isso, né? Muito de... louco, eu, eu assisti o Ben-Hur, aí a Pamela... por que você tá vendo esses caras? Tipo, eu também é? entendi. A... Uhum. É, o cara quer. Ele imita o Beto ah, também, é. fala Porra, ele fala assim mesmo, não sei o que e tal, e aí beleza. Aí eu vendo, eu falei assim, cara, um dia eu vou, eu vou aí. Uhum. Tipo, dar, mas eu queria vir tipo, dar uma entrevista ou participar mesmo de mais tipo, um dia eu vou aí, fazer, porque eu já acompanhava vocês há anos e tal, mas foi um uhum. negócio realmente de, de mentalização e lei da atração que funcionou muito melhor do que eu imaginei, saca? De, de uma escalada, cara, que, como a gente viu naquele episódio, devolveu as asinhas pro Batata. Sim. Na, na moral, porque, beleza, eu tava de fazer umas paradas em televisão e tudo mais, tava aí na dublagem, na locução, mas eu tava meio desencanado. Dessa porra, mais ou menos assim. Faz uns stand-up e tal. E o Benhur meio que me trouxe me devolveu as asinhas de alguma. De várias formas, eu falava, caralho, mano. Aí eu fico vendo ali, eu falo, mano, anos atrás eu tava vendo festa na né, piscina, mas eu tô com esses caras aí, velho, fazendo uns bagulho Logo foda. Mais, vamos junto, é nós, porra. Mas assim, mas é, é louco isso, assim, de. Tipo assim, às vezes começa, o negócio começa a virar uma coisa que você não tem mais controle do que é Sim. assim, sabe? Ele vira o seu próprio animal, ele vira, ele vira uma, uma coisa acima de, da gente. De você, do Tony, de tudo né? Porque as pessoas elas têm uma percepção. E, e a galera que é fã do Benhur é muito fã do Benhur. Sim. Muito fã, assim. De várias vezes eu sou mais reconhecido pelo Benhur do que por outras coisas, assim. De na... E o cara pega no braço assim, Benhur. Pô, eu falei pra vocês é. outro dia, o cara cantou a música do Cu pra mim. A música do Cu, ele, ele sabia a letra, toda assim. Oh. Tá ligado? Não, é muito louco, assim. Ó, o, o próprio Renzo, cara, o Renzo... É muito legal estar tá com uma garota na rua e alguém fala bico de chaleiro ou alguma bosta, <laughs> entendeu? É muito legal. Já aconteceu? Não. Oh, isso já. <laughs> Pô, mas ontem é. no, no festival também, é. cara, foi muito legal, cara. Porque do nada vinha gente. Ô, oh, Tony, Tony! Tirava foto, sai andando, algo, e é foda quando acontece, só tira foto e sai andando. Não é. fala nem oi, nem o um nome, nem nada. Uhum. Né? Mas outras pessoas vieram trocar ideia comigo e tal, tô, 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 tipo, falando que, a, que acompanha o Benhur, que a gente ajudou pra caralho, assim, sabe? É, não, todo lugar, velho. Ou tinha um moço ali na, que estava vendendo o, a empanada Juanito, inclusive, é. né? Que a gente costuma comprar, inclusive. É, o cara chegou, mano, ó, oh, um presente para vocês aqui, cara, porque eu, eu gosto muito de vocês, acompanho o trabalho de vocês. O Bento é um cara sensacional, eu me mijo de rir com ele toda vez, tá ligado? Que gosta de ouvir, que vai trabalhar ouvindo a gente. Então, porra, é, é, é muito muito satisfatório isso, né, cara, ter esse reconhecimento, assim. E, e porra, eu... Eu achava que. É, doido que a gente fez galera muita. galera não tava nem aí, não, mas é, eu, é real, né, galera? Eu, pelo também. menos, gente, eu, pô, fiz muito amigo, cara, que virou parte da minha vida por causa do Benhoy, você é muito maluco. O próprio Renzo tava trocando ideia, porque o Renzo, é, a primeira vez que eu vi ele, <coughs> eu tava num, no Big Festival lá, né, negócio de videogame, e aí ele veio pedir pra tirar foto comigo, que ele era super fã do Benhoy. E daí eu comentei aqui no podcast no um dia seguinte, assim, falei, pô, meu pior pesadelo quando eu tava comendo e alguém veio querer tirar foto. <laughs> eu tinha falado já disso antes, tá e era o Renzo. Daí olha que doideira, né? Que é um cara que agora tá, tipo, é, tá super agenteado. próximo ali, tá ligado? E... Mas ele falou que esperou então, você... isso foi legal, <laughs> porque ele comentou isso depois. Daí eu tava fazendo uma vitrola pro negócio do Yu que a gente gravou aqui. Uhum. E daí ele falou, porra, eu vou... Eu tenho a vitrola do claro. Ele falou, só não tô achando a fonte. Acho que eu vou procurar aqui. Uhum. Ele falou que ele foi atrás de uma fonte, comprar uma fonte. Eu nem sabia de nada disso, assim, sabe? Só porque ele queria estar perto da galera aqui, assim, sabe? É legal, né, cara? É, então. E daí depois eu falei do negócio do jiu-jitsu. Ele falou, cara, agora sim, né? Sim, agora... agora tem a ver, forte. É. E o legal é que ele também... Mas é legal que ele tava falando para mim que ele tava até meio... Já meio que deixando o jiu-jitsu de lado, né? É. E isso também trouxe ele, é. ele de volta à parada, né? É, é muito legal isso, exemplo, trazer o esporte, Pô, uma parada de família. Assim, isso né, cara? eu tô sendo eu treinado que... por alguém que tava abandonando o jiu-jitsu, legal. <laughs> não, não, não. Cara, não, vai. Porra, não, O cara treina eu desde eu os sei. três, é, exatamente, né? Exatamente, né? Mas assim, tipo, é, isso é muito louco, acho, do bem assim, sabe? Tipo, sei lá, eu e o Batata, a gente ficou super amigo. Mas sempre foi amigo, mas a gente ficou super mais por causa do Benhur, O Boni também conheci. O Ren estava lá em casa ontem. Tipo assim, é, Real, né? é meio maluco né? essa conexão. O Dan, né? Que porra. Sim. Entrou, acho um... que O Dan, a gente falou que, que o Dan que fez. Ah, a, é verdade. A, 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 a vinhetinha de abertura do Batata. Foi o Dan que fez. Ah, é? Foi o Dan, ah, foi o Dan. Foi o Dan que, que fez. Massa, que massa. Sensacional. Baseado numa mas referência o... que o Boni deu para ele do Armação Limitada, ele demais, fez. Né? Foi incrível. Agradecer os nossos anfitriões é... aí que cederam. É... Né? Machadada. Não? O, ah, sim, abrindo o Felipe. a casa, foi a, chata, a gente fazia festa, a gente brincou que a casa era do Amendoim, mas, Nossa. surpresa, ele ainda sim. não tá morando nesse lugar exatamente. Por enquanto, por enquanto. <laughs> por enquanto. Tem um teto é. de vidro que dá pra voar infinito. Né, o Amendoim, inclusive, abandonou a... É, foi super engraçado, porque, ah. tipo, o Felipe é um cara que era super fã do Ben Yu, e eu acabei conhecendo ele porque ele queria fazer show do Ben Yu e tal, ele era o dono do que foi a foi festa do Yu lá. O Dylan, que é super amigo dele, mostrou o Benhur pra ele, tava é. na festa. É um cara que a gente lembra do chat que desde o começo. Sim, assim, desde tá... o começo, desde o começo aí, cara, no chat. É muito louco, né, cara, com que a vida vai aí. O, o, o Machadado com é o nome dele, é Felipe, né? É Felipe. Ah. Ele é fã pra caramba, mano. Ele sabe frase, sim, ele sim. dava uns direcionamentos, assim, às vezes ali. Batata, faz assim, faz o. Um, deixa o like. Tipo um cara que você vê que ele manja, é. que ele tava meio que vivendo um sonho ali, tanto ele quanto a Brenda. É. Ele maratonou a, a parada pra não perder a. Quando ele, o Dylan mostrou pra ele o, o Benhur, ele. Ele maratonou para não, para estar tá por dentro de todas é, as, as piadas. Aí ele tá falou isso aí, tem todas as referências. É, então é ótimo, né, cara? Porque. Caramba, Inclusive né? você que não fez isso faça também, é. poxa. É, tá aí, também, dá para maratonar, cara. galera. E aí, Bonito? Tá calado? Não ouvi tua voz aí. Nossa, séculos. Sei. Galera, lembrando, participa, participa com a gente, manda o um seu superchat, pergunta manda aí um, um assunto a ser debatido, o seu superchat que a gente fala aí, a gente não sabe o que está acontecendo no mundo, tudo, né, que é tanta coisa, é. mas o que está acontecendo no seu mundo aí, Boni? Ah, então, isso aí ia complementar uma coisa que eu estava pensando, claro, podia tá fazer bom. um filme, né? É, tem. Do, tem. do ben -Yur? É, com todos ah, os sim? personagens que já ah, existem. A gente tem o no Filme, né, cara? Vocês é vão estar, meio... tá, com certeza. É, é. Pô, eu sonho muito com isso, assim. Eu... Você falou um... também de fazer um quadrinho, né, também. É, tipo, aquele fractal lá que eu fico pirando nessa... Eu, eu fico vendo cada pessoa do ben como se fosse um personagem mesmo, né? Que tem uma, uma missão... Como é que é isso aí? Como é que é isso aí? Ah, não, Você pode gente, falar? Se a gente conseguir, né, chegar hum. até a CCXP... Né? E fazer uma arena de games, né? De, de jogos em, só que não é um, não é um jogo é, virtual misturado com uma arena real, assim, né? <laughs> tipo, Dungeons Dragons, né? Sacou? Teatral, porque é, no ano passado teve esse RPG, né? Só que é um RPG falado, né? Mas se tivesse um RPG teatro imersivo assim, hum, sabe? Tipo, o bem Batata bem. personagem tal, o e tal... É, e o pessoal do... do atrás, usando os controles, assim, só que controle e comanda as pessoas de, de baixo, assim. negócio meio pirado, assim, que eu fico imaginando. não pô as melhores ideias vêm da piração, <laughs> é ou é, não é. é? É, meio complicado. Eu não entendi, Tinha pessoas controlando outras com controles remotos, mas como que a pessoa ia saber <laughs> isso, eu Não, contasse... o pessoal já faz isso, né, no, no, no LOL, né, eles jogam no computador e tal, Sim. né? E tem um bonequinho ali, né? Mas, mas aí seria se a gente. Esse, se esses bonequinhos fossem a gente, Sim. né? Mas como que a gente ia saber o que, que as pessoas iam estar é, fazendo com o, o, fazer o no controle? Agora. É. é aí, aí, Não, você tem uma eu eu tenho certeza que você <laughs> falou logística disso, pô. Que você tem um projeto pra isso? Pô. É, tem, tem esse projeto. Como é que seria aí, isso, né? por exemplo? Ó. É, como é que Nossa. eu saberia que é. a pessoa ia fazer isso? Não, os caras estão com o joystick aqui. O é. metal aqui, ó. É. Aí eu tô aqui, vai, soca a cara do Will. Como é que eu faço como pra é ele socar a cara do Will? Não que vai ser soco na cara do Will, mas. Eu vou identificar que você deu esse comando. Como é que faz? É, nessa parte ainda não cheguei. A é, gente vai desenvolver um porque pouco. Porque tem até melhor, outubro, né? É. Até até o Mas o roteiro tem. Tem roteiro até. É, são pequenos fractais que vão acontecer. É, isso vai aí vai um entrar. De, isso aí vai entrar, desculpa de interromper, mas é verdade. Isso aí, esses fractais que o Boni escreveu, eles vão entrar ao longo do, do Ben Yuri no núcleo verdade que o, o Yuri seria o motoqueiro Y, em é vez de motoqueiro, isso, motor... é, muito bom. isso no... é bom. Tem, tem o motoqueiro X, né? Tem, tem o corredor X, o Speed Racer. Uhum. Então você seria o motoqueiro Y, que tem um capacete do YU, assim. Aí o, o <laughs> Bento. Eu seria o quê? Eu seria o quê? Vamos ver. O Bento é o. Como eu falo? driver só que com ah, o claro. um carro da Insider e <laughs> ele abre assim Insider ele está jogando o, o, o carro do Enduro né e a gente pede carona no universo quântico ah. que não existe mas existe o computador quântico então a gente entra dentro do computador quântico e pede uma carona com o Bento. Ele Pô, Bento, você lembra da gente? Não, cara, eu não sou o Bento. Eu sou só um NPC que está sendo jogado no jogo aqui e eu tô ganhando dinheiro monetizando aqui. Eu só tô aqui para... Mas não conta para ninguém que eu tô aqui disfarçado, né? É um jogo virtual, né? E o Tony é o quê? É... Pô, o Tony é um locutor de rádio, né? Tem a parte que ele é o locutor de rádio, assim, ele fala. É, como é que é? É, estamos aqui no problema musical. Conte o seu problema que a gente transforma numa música, né? Daí as pessoas com problemas psicológicos tal. É tudo uma operação, né? É e... por isso que vocês têm que ver o Batatal, <laughs> galera. Tem tá o... É uma usina. É, é, e tem, tem a. E no final, né? Tem o Plot Twist, né? Que não tá sei se bem. vai realizar né? Você que esperou até agora, né? Tem a Visa Deck, né, que ela faz as imitações né, dos do, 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 dublagem, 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 só que aí no nosso o é, futuro filme ela é a, é a pessoa que edita os, os vídeos só que ela não é o vídeo ela edita a vida né então é, é, aquelas fitas de VHS antigamente você que conhece que a pessoa corta picota as fitas na verdade são vidas reais que são editadas então, essas, é, essas pessoas que vão no, na arena do podcast de Assassin's Creed, elas querem ter as suas vidas de volta reeditadas, né? E, e aí, porra, cara, tô, tô, tô tão feliz falando disso. É, <laughs> é nóis. É, e, e, e aí tem o um Zeus Beluga. Zeus Beluga isso é o aí. cara que ele tem as fitas cassete, é, pô, tá de saco cheio, velho, começa a cortar as fitas. E por que, que isso existe, né? Porque aí fala do Flash Blackout, é. Né, que tem. Porra, quando tem um Blackout eu fiquei tão feliz, cara, por causa disso. Porque tem, tem isso na história do Yuri. Porque o Yuri, ele está ele tá com aquele. Não cena que ele está com um capacete assim, ele para assim, começa a pensar na vida, aí joga um videogame e acontece um Flash Blackout. Só que esse Flash Blackout aconteceu em várias partes do mundo, em pessoas que ficaram numa caixa de Schrödinger é, isoladas e elas pararam no tempo nos anos 90. Aí elas ficaram, porra, cara, é, vocês estão deixando falar, né? Valeu. Então, então, nos anos 90, ela, é, parece ser uma coisa ruim ter parado no tempo, mas é uma coisa boa porque o chat GPT, o mundo avançou tanto, tanto, tanto que é, não é uma vantagem. As coisas serem rápidas, porque elas morrem rápido, né? Então, é, é uma vantagem você ser dos anos 90, porque as coisas são mais mastigadas, as pessoas apreciam a vida e tal e não é tão legal acelerar a vida assim, né? Então é, tem, tem essa questão de, de e todas essas pessoas que vão mostrando é, na vida elas vão se convergir para a CCXP no final do ano porque elas precisam ter suas vidas editadas, né? Eu quero é, quando elas ganham o jogo elas têm o direito de editar a vida, né? É. Eu não faço a mínima ideia do que você está falando, Boy. <laughs> Mas parece ah, muito bom. As reuniões de pauta do Batatal são muito. Porque às vezes fica parecendo que eu sou o cara chato na reunião. Tá ligado? Porque às uh -huh. vezes eu falo, tipo, não necessariamente nesse caso. Mas tem uh -huh. coisa que você escreve, por exemplo, que é tipo assim. E aí o Urso Polar pula de moto de você um que eu falo, cara, eu amaria. Fazer um urso polar por lá é, de mas moto. Recurso, mas como é que nós vamos fazer? Aí temos que fazer o nosso café com feijão. Eu fico sendo esse cara, muitas hum. vezes. E eu também, viu? Não, então, é, teve uma não vez não que eu deixei você é ser. Teve bem. uma vez que eu falei, mano, eu acho que eu sou o cuzão do rolê. Aí o Boni escreveu um bagulho lá que eu falei, vou ficar quieto. Aí o, Tony veio, <laughs> aí o Tony veio e falou, cara, não dá pra fazer por causa disso <risos> disso, disso <risos> e disso. Mas assim, a tua imaginação é admirável. Eu tô falando isso do fundo do coração, mano, pô, porque valeu. é muito criativo tudo que você fala, na minha opinião. Certo? muito pô, diferente. Pô, o que, que você acha? Você briga com o Boni Batata criativamente? Cara, não é que briga, mas é que, tipo assim, tem certas coisas. Que eu acho admirável a, a criatividade, só que eu falo, cara, a gente tem que se ater à nossa realidade, à praticidade, ao que nós temos. Nós temos ah, um estúdio para gravar, tem o Tony, a Jazz, o Rafa, quem vier, e nós, e quem participar, tipo o Bento está colando direto, o Yuri vai colar. Aí nessas. É que eu acabo, às vezes, parecendo que eu sou o pai chato que o, que o filho. Porque o cara fala, não. E aí, por, por exemplo, mais recentemente. Não, tem o um episódio do Não, né? Que... É, tem um, episódio, tem um episódio que ele, é o... que ele escreveu, por exemplo, que, que tem uma cena que é assim: tá o Bento, aí estamos nós lá no negócio, aí o Bento chega, e daqui a pouco é o Bento, velho do Rio. Aí o Bento do multiverso, aí tem um Bento pendurado num trem do lado de. Falou, cara, eu acho lindo, mas como é que nós vamos fazer isso? Aí tem o Bento Nesse Cazuza, momento, Bento casuza então. fala as frases do chat GPT. Aí eu falo, eu acho lindo, cara, eu adoraria, mas como nós vamos fazer isso agora com o que tem? Não dá pra fazer, infelizmente. É. E aí eu acabo sendo essa. Mano nessa... Pics. É, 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 eu acabo é, sendo é. essa mãe chata que poda, mas eu faço. Porque, como eu te falei, o Batatal se divide assim: tem o um núcleo do programa que eu escrevo inteiro, aí o Boni senta comigo. E ele, ele dá as ideias dele ali, eu vou mudando na embocadura dele. E aí, ali eu já, já dou uma cortada às vezes. Tem os meus roteiros, que eu não estou dizendo assim que é o Shakespeare, mas eu faço meio na realidade. E tem os dele que a gente fala: como vamos fazer isso acontecer? E aí, ah, um e aí? E tem que... que matutar bastante, assim, é. porque também eu, eu não gosto muito de ser o, o cara chato e de de, de, de ser, às vezes, porque às vezes também é, é, algumas coisas podem parecer um pouco preguiça, porque a gente consegue fazer de alguma forma lúdica até, né? É, eu... A gente, por, por exemplo, a, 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 é, ah, o audiovisual, a é difícil, go... é, né? porra, a gente consegue fazer stop motion, consegue me, meter desenho, então algumas coisas a gente é, é possível fazer. De acordo com verbas e de acordo com tempos. É, verbo e tempo. tempo. Tempo, né? Que são as coisas que mais, que mais pegam. É, mas, assim... É... É, é preciso ter, ter essa, essa, realmente, essa, essa dupla coisa aí. Porque uhum. a gente não pode limar criativamente ninguém, porque é a criatividade que move a parada. Claro. E ainda mais um programa que, mano, é, é malucão mesmo, né, cara? Da, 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 assim, assim, é às vezes um programa que, da... É um a que, ó, pra, pra galera que acha que é podcast, não é podcast. É um né, programa, cara, é, é, um é um programa, programa um, um louco. É um é, programa, é, é bem... Dadaísta mesmo, sem zoeira. É, sem zoeira. É, é. São a gente bem usa, retalhos mesmo. Às vezes coisa. a pessoa usa o termo dadaísta claro. para poder valorizar, mas não, o bagulho é dadaísta é, mesmo. O caralho é né? fofo, né? Isso, é, o ligar é pro fofo, é isso aí. E, então é isso, a gente, eu, eu penso ali como, como fazer isso acontecer, porque tipo, até foi a, a parada do bolo ali. Tipo, eu falei, mano, bom, vamos fazer de um jeito assim, leva tempo. Levei o quê? Duas semanas para terminar Duas semana, né? Uma porra de 2 minutos e 19 segundos, tá ligado? É. Mas, porra, valeu a pena pra mim, assim. Eu olhei e falei, é, caralho, ficou cara, legal. Aí, tu entregou oh, muito na performance. Tá que um é, funcionou desculpa muito. Desculpa interromper vocês, mas eu tô com 5% de bateria e tenho um Pix de 100 reais. Mano, é. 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 Oh. Aê, caralho. Vamos é, animar. É. Valeu, galera. Vamos animar. Regina dos Santos é mandou difícil. 100 reais, é. muito obrigado. E falou, oi, gente, eu não sou tão bem resolvido a ponto de aceitar em uma boa minhas amigas curtindo meu namorado no OnlyFans. Tá aí uma opinião. É. E olha, é uma opinião da garota, né? E ela falou que eu não sou bem resolvida para ver o quê? Meu namorado curtindo não. foto das minhas amigas no OnlyFans. É minhas isso. amigas curtindo o minhas meu Minhas amigas namorado. curtindo meu namorado que está no OnlyFans. É. Isso. É. Teste olha essa situação é. diferente, hein? É o contrário, é outro, é outro lado. The é outro lado. other side. Ela falou que não gosta, que as amigas dela pagam 24,90 ou qualquer valor pra Ó. ver o namorado mostrar a piroca. Tá aí. É, mas aí eu acho que eu acho que chover vai é porque ela tem, tem, não gosta das amigas curtindo é. mas porra a comunicação também né você não pode pedir cara um negócio é você tem, tem algum comportamento chato né dos amigos né eu acho né ou um amigo uns amigos aí você pede né chegou você pede para pessoa para aí a pessoa se é uma pessoa normal, ela para, né? Claro, <laughs> tipo porra. assim, se ela não para, aí realmente, provavelmente ela não... Não é teu amigo, né? É, não. se ela não para, você pede, não curte, a... cara, tá me incomodando saber. E assim, não falar, galera, para de curtir, hein, meu namorado, hein? Mas tipo assim, é... Chega na boa, né? É, tipo assim, eu... pô, cara, vou te falar, galera, né, minhas amigas, meio chato, né? Ficar curtindo, rola de segurar um pouco esse negócio de curtir. Eu sei que ele tem um OnlyFans... Sei lá, às vezes é meio chato para mim, né? me sinto meio, meio mal. E aí você vê qual é a reação das pessoas em relação ao que você fala. E aí a partir daí você filtra, né? Eu acho. Mas que o é amigo, outro. ele pode ser cuzão de falar para você: vou parar de curtir e lá está pagando todo mês aquela mensalidade. Pra ver teu namorado, tua namorada pelada. Ah, mas aí tudo bem, né? Porque aí é a falsidade. É porque está público, né? Mas ah, o negócio sim. é você expor a coisa. Toda de ficar dando hora, like né? lá, é, mandando, pra like mandando foguinho para namorada do cara. É, ou... é meio falta de Não respeito, é bom, né? né talvez. É. Né? Para com essa porra aí, mano. É. é, quando você expõe né? a pessoa, é muito. Claro, trair é ruim, mas trair na frente de todos os amigos desses... é, é, é muito pior, pior, né? Na, na minha concepção, é. né? Sei lá. Você tá expondo a pessoa meio que ao ridículo um pouco, é. né? Ah, é fuzerice, né? Famosa fuzerice. É, então, Momento fuzerice, cara. É. Momento fuzerice, oh, pode? Talvez. É, eu mandei um pix pra você que minha bateria vai acabar, hein? Eu acho que é o último. Então vamos participar com o super superchat, hein, galera? Mas né? fala o pix aí, só por favor. Vamos lá, o pix. O Igor Costa mandou 5,50 e fala. Bento, você viu a history da Fernanda Torres treinando boxe? Acha que foi uma provocação para você? Aceitaria o desafio? Óbvio que eu vi. 800 pessoas me mandaram esse maldito vídeo dela né? <laughs> treinando esse boxe, cara. Vi, isso, vi. Não, sei, não sabia se era atual, na verdade. Não sabia se era... Eu vi assim, quando ele fica ainda na caixinha pequena, né? Ele não sai, eu não maximizei ele, né? Mas vi, vi alguns. Ela tá lá treinando, né? Espero que não seja uma provocação para minha ah, pessoa. Né? Ah, quer dizer, espero. É óbvio que não, não faz, é, né? É, acho que não. É. Claro, porra. É óbvio que não tem nada a ver com a minha pessoa, né? Ela deve estar treinando, porque ela sempre treinou, né? Ela sempre Sim. foi meio fit, né? É meio. Muito gatona. Meio Saradox. Né? saradox. Se ela fizesse um OnlyFans? Não dá pra mim, né, cara? É... <laughs> Não vou falar os motivos porque. Tchau, Não tá é no sufici... headcam. É suficiente. <laughs> <laughs> Se você estivesse lá, você falava. <laughs> Era um lugar pra isso. Caralho. Alguma... Ah, mas e o Evil Dead que a gente já é... falou? Ah, é, o Evil Dead não tem, tá... nada, não tem superchat. Eu... Aqui, não. Tem, tem mais quatro superchats tem, ah, aqui. Manda aí, manda aí, participa aí, participa aí. Vamos com a gente, superchat galera. então, ó. Ahn. Uh... Parei aqui, vamos lá. O Australopitecos Urbanos mandou 6,66 e fala: Edson ainda tá internado? Tá. Ele é energia sexual desse programa. Energia? Ele é energia sexual? Ele é energia, do do energia programa? sexual do programa. Caralho, então, porra. <laughs> tá com uma energia bizarra, sexual isso esse programa. Então, bem pisonha mesmo. Ele curte uma parada que ele falou que é. Agora já tá público isso aí, faz tempo, né? Acho que é botar azeite na axila da mulher não, e. mas ele falou brincando. E transar, não falou brincando? uma a menor possibilidade dentro de não alguém falou... brincando. É mesmo? Você tava aí, não tava, com Tony? A axila? Do mas azeite você... da É, foi no X, X, não, não. X show. Mas não que... era brincando. Você fala um bagulho chocante, aí você quer manter aquele bagulho chocante pela piada. Você acha que não? Você conhecendo ele. Não. Não dá pra alguém lamber um azeite na axila, cara. Não, não é lamber o azeite. É. é você é eu é eu não entendeu? É transar não. com a axila, presuntada de azeite. É que foi, foi no X. A gente nem devia estar tá falando isso, mas porque então, ele é mas no Mas tá liberado? Né? Já foi não, bem? Não, lógico que não. Né? Uau! <laughs> o cara gosta de fuder sovacos. Ah, gente... eu... f... é, é, pitch, lá, ele, tem... elabora é ele elabora a técnica dele. Ele é, elabora. É, aqui a é, gente está tirando de contexto. Ele elabora a técnica uma parada. Põe um bater, alguma coisa melhor, né? Pô, maionese, não sei. Eu achei uma das coisas mais estranhas do âmbito da normalidade é que, assim, ele estava querendo dizer que oh, para usar o corpo não só como oh, só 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 as partes assim né porque, porque existe é existe como você usar o corpo para lubrificar <laughs> tem como usar o corpo num sexo mas I, de uma forma fazer mais barulho, geral. mas se você quer assistir <laughs> ver certinho isso aí assim no X Show que você vai ter acesso a esse conteúdo. Sim, é, Maravilhoso. É e conteúdo, é muito engraçado. Né. É, e por favor, não tirem de contexto como fizemos aqui é, mas, é basicamente <laughs> isso, mas é engraçado, eu, tá, tá de verdade. É que eu, até bom, o Luiz que isso, todo mundo tem alguma perversão muito louca que jamais vai revelar publicamente e que, se todo mundo se alguém soubesse, ia pegar mal, né? No hum. caso, o Edson ele levou a perversãozinha dele num contexto ali, ele falou de boa que ele gosta de É todo mundo tem alguma coisa na hora do sexo, vamos ver, todo mundo tem Uma alguma coisa, coisa estranha, todo né? mundo. É melhor não falar. É melhor não falar. Exatamente. Na hora não que eu levantei, você é. pensou na sua, você pensou na é, é. sua e você, é. por Deus, é. é. pensou na sua. É. Todos eles pensaram na sua. Cada um ali assim, ah, eu gosto de grávida fumando. Ah, eu gosto de você. Grávida fumando. Tem gente que é assim. <laughs> <laughs> grávida tem, <laughs> tem gente que gosta disso que me importou. Não vou falar que. mas gosta. Mulher lá fumando o Debbie. Tô de sete meses. Tem gente que é assim. Eita. Tem, tem. Então o Edson ele só foi corajoso de expor dele, <laughs> né? Mas o azeite, pra mim, eu não, eu não me... Assim, vou te dizer que o que mais me chocou foi o azeite, É, eu não cara. usaria azeite no É, o azeite... É, o que você usaria? Mas tem gente que usa manteiga, tem gente que usa... É. Manteiga marlombrando lá. Brando, manteiga né? sem sal, né? Sem sal. Tá aí a dica, galera. O bem ou é, o inverso, Você achou que o bem ou <laughs> Você achou que o bem ou não ia te ensinar nada? Aí. Você tá aprendendo aqui formas é. de lubrificar nutricionalmente. É isso? É isso aí, cara. Não é... Isso. Qual que é a tua parada, Boni? Maionese, né? <risos> maionese, <risos> nada. Mentira, mentira, mentira. Ah! mentira. <laughs> maionese do cotovelo, é, Que beleza. Ai, tá enforcando o bicho. Ai, meu, Deus. meu Deus do céu. Ai, tá enforcando, meu menino. Maionese, cara. Tá fazendo um mata-leão nele. Ai, caramba. Ai, ai. Vou te falar que eu gosto de... <coughs> eu gosto de nariz, cara. Eu gosto de Eu curto nariz. Mas de nose job? Não do, na na <laughs> não, do nariz da, da pessoa, da garota. Ah, não, gosto. você acha bonito. Isso. Mas não que você goste de brincar com isso. Você eu gosto de beijar só o nariz. Mas pra... não aquele blá blá com assim não. Não, isso não, né, Batata? Não sei. sei fazer é, isso aqui, blá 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 blá. Mas tem que saber usar o nariz. É. o seu, o seu nariz. Como assim, vou, vou, vou ficar aqui, vou, não, vou deixar. Saber usar o seu nariz, é isso aí. Próximo superchat, por favor. Até que me deu, te deixou curioso, hein? É. Sou próximo X-Show, me perguntem. O próximo superchat aqui. Cara, é, eu só não gosto que chegue no âmbito então da vamos. escatologia. Tipo, ah, né? sim, sim. Caga no meu peito. Isso eu não quero na minha vida, entendeu? Não, isso não é, Não, mas assim. É, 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 tem mija não, na minha boca. Não, mija mais também. Jamais eu não diria, né? Mas. Não, jamais. jamais. Por exemplo, num mundo hipotético que aquela seria a única forma de acontecer, tipo, sei lá, fala uma gatinha aí, Alisson. Pode ser americana mais fácil, né? Uma bonitona que você curte aí, qualquer uma. Gringa. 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 Mary Streep. Porra, Mary Streep? Não. <laughs> aquela. Florence Pug. Florence é Pug, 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 tá em alta agora, ela mesma. Então, aí tô chegou. Dela. Que que é, que é, é essa? É uma é loirinha a da. Que a fez irmã um da viúva negra. Faz... Sei, Fez um filme com a Greta gell Faz o Midsommar, né? Isso, do Pode crer. Hum. Então, ela chegou a flor chegou pra você, Bento. Eu já sei que você tem uma certa restrição aí com xixi, mas é o que me deixa tão doidona, Bento Ribeiro. Nós vamos ter uma noite de sexo ardente que você nunca teve na sua vida. Você vai fazer coisas comigo que só fora esse pug faz. Mijo mas pra isso, somar. Bento, uma goladinha assim, um... Shush. Olha, mas esse pré, esse pré nunca ia me seduzir. Esse pré, tipo, fazer coisas com você que... Você jamais faria. Não funciona. Não, não, Você não... gosta de uma coisa mais delicada? Geralmente, quem tem esse pré é uma bosta. Essa é a verdade, cara. Quem fica cantando muito antes. Então, de... a Flora, esse pug já não te ganhou nessa. Não, né? Isso eu acho caído fazer. Eu também. Já imagina se eu ficasse falando isso pra alguém ou uma garota, né? Sei lá, acho meio estranho, né? É, é, hoje outro. eu vou né? Porra, virar teu mundo de cabeça para baixo, irmão. <laughs> e a verdade é Porra, <laughs> nossa, eu vou te arrebentar todinha. <laughs> vou te arregaçar, é, vou te arregaçar. <laughs> é. Porra, acho que <laughs> sei, aí sei lá. Aí chega lá e dorme, né? É. Pô, então ela teria que ser muito mais delicada para conseguir mijar na tua boca, então, Flushpug. Eu acho que é uma coisa que naturalmente acontece. Às vezes acontece do... do... Ai, não sei o que é, isso, assim. é não, não, vamos deixar. <laughs> v vamos, vamos fazer lá. um X-Show. Próximo x o que tal se a gente fizer com batata e para pra dar conta? Acho bom. É, eu é, acho é que a frase Sim, é, é uma coisa que às vezes acontece e parou por aí. É. É. Não, mas não, não é exatamente isso. Próximo Superchat. Você tátil, sabe quando as mulheres estão relaxadas, elas soltam, às o vezes, é, os, saem esporte. coisas, né? Sai é, claro, é, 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 dos homens, Às né? vezes. É, Sim, mas eu tô dizendo assim. Coisas não planejadas exatamente. Ô Bento, mas e se ela pedisse pra você mijar nela? Eu mijar? Nela. Mas depois do, do coito, assim. Não, você já acabou. Depois de transformar. Já transou já ela, Bento. Posso te falar uma coisa? Nossa, foi incrível. Vamos ali no banheiro rapidinho, chega aí comigo. ela abre o a boca assim. tá super interessado nessa resposta. Ele até abriu a boca, ele tá? <laughs> Tira a mão da calça, irmão. O cara está excitado. Aí começou a prestar atenção, cruzou o braço. É, ele cruzou assim e falou: É isso, Flores Pug em B Ribeiro. É, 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 tá que é feitiço. Depois de transar. É, depois de transar hum. Dá uma mijadona nela assim, só pra ela ficar estadaço, assim. De novo? Depois é, da gente transar, assim. Pra... É. Como se ainda fizesse parte da, da coisa, Sim, né? Sim, tá naquele afterzinho ali que tá todo mundo meio relaxado. Ah, ela falou: dá uma mijada em mim, por favor. Mas eu... vamos no banheiro, então? Sim, no banheiro. No banheiro, posso. pode ser? Claro. Mas eu não sei se eu ia conseguir de verdade, assim, de cara, né? É... Às vezes é difícil fazer xixi depois de ser transa, né? Às vezes demora horas, tipo, sair uma fixe. gota. Você já percebeu? Não sai. mais com a pressão, né? Aí pressão... ela assim, ah, me mim, me logo. Vai, migi é... migi. vai, eu tô te esperando. Vai, vem, faz um pix. Aí, então, às vezes fosse meio difícil, né? né? É difícil, Mas, assim, moralmente é falando, porra. se fosse uma coisa que ela pedisse, Despediu, né? Pediu deixou claro que quer. É, pode ser que sim. Eu acho que eu não assim sendo pedido mas não ia ser uma coisa que ia ser um ímpeto meu eu acho tipo... mas pediu você vai pô é pode ser pediu né uma vez eu visão... é, né? hum. é uma vez eu ensaiei de fazer isso não rolou hum. na época que eu namorava uma prostituta muito né? Ah. ela pediu pediu tomou então ela queria que a gente fizesse alguma coisa nesse sentido se mijasse assim é, e até o a, o chão do... foi forrado com jornal <laughs> Ah, não, vou, não. Com jornal? Tipo, é, um né? não? O com cachorro, né? não era muito bonito mesmo, mas... Ainda bem que não deu certo. Você, você é. mijaria, né, se ela pedisse? Se pedisse? A mulher pediu, <laughs> A mulher acabou de ter a relação com você, falou, "Boni, bonital, tem uma coisa que eu gostaria que você fizesse. Mija na minha cara." Tá bom, então. Toma. De boa. <laughs> é, eu acho que todo mundo aqui mijava, Toma. né? Você mijava, Yuri? O importante é a sua de felicidade. Vai, na moral, se fazer se feliz. a pessoa pediu, Mano, assim, não pediu, seria uma, mijou, né? uma coisa nata. É, né? Mas sei lá. Você, Taradão, pediu você aí? Olha! Ah! Por isso que ele tava com a boca aberta. Olha, eita, O universo é bom por causa disso, galera. galera. Cara, nossa. sexo não pode ser nojo, cara. Né? Eu concordo. Você tem que ir mais ou menos. A não ser que seja. Não sei que seja parada com merda assim que eu acho, eu tipo, não acho legal, entendeu? Puta Acidentes é. acontecem, mas assim propositalmente Acidentes. é foda. Tá falando Ai. do, do hum. Ah, é, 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 todo mundo ah. sabe disso, mas eu tô dizendo se acidente acontece, mas assim propositalmente acontece. fazer uma parada dessa, é. eu acho Passar meio. Passar de amendoim. Próximo. Professor, professor, professor. É, vamos é, vamos, vamos pro próximo aqui. Com a amarela lá? Não, ainda não. <risos> relaxa. <risos> O Jean, Jean Caminhoneiro manda mais 5,50 e fala Bento, de acordo com o Nefworth, você tem 4 milhões de reais e Yuri 300 milhões de dólares. Sendo assim, nós inscritos não precisamos do super Superchat. O De acordo com o É um site que mede o nível de riqueza das pessoas, das celebridades. O Yuri tem 300 milhões de dólares Isso. e eu tenho 4 milhões de reais? É. Já podia ter, é. A gente podia ter feito o Smirnoff inteiro já, tranquilo. É. Porra, né? Dava pra fazer o um filme, é, ganhou o Oscar. Galera, não vou colocar meu dinheiro no bem. O dinheiro do Benior tem que vir do Benior. Caralho, dava pra, dava pra financiar o filme do Bonnie lá do Corredor Y, as porra é, todas. Dava, pra... dava. E o meu Daria. não tá nem perto de 300 milhões de dólares, né? O meu é só 4 milhões de reais. <risos> aí, <risos> aí que eu não vou só. botar mesmo o dinheiro aqui. Eu... Cara, Vamos pro próximo? 300 milhões de dólares, não. E eu tenho 4 Ah, ele falou que você tem 4? É. Caralho. O Bento tem 4 milhões de reais o Yuri e Yuri 300, 300 milhões é, eu de dólares. 4 do Ben Yu e o resto foi das outras coisas que eu faço. cara. Tá certo. Pô, cara. Assaltos, né? Quadrinhos, né? Eu, só, eu só, <laughs> só queria saber a minha parte ali está onde? Vocês estão desviando tudo, é isso? O seu deve ser tá, o que? Está me deixando. De ah, mas tem que ver pelo assim. site aí, né? Na verdade. Se for para esse site, você deve estar perto disso aí também. Pode crer, tem essa. O do amendoim deve estar tá enquanto. Pô, amendoim. O amendoim com aquela puta cobertura é. lá? Já deve estar tá nadando agora. Na mesmo. É. Tá a gente fácil. já revelou que não era dele, né? <laughs> tá Ou não. Ó oh, galera, participa aí, hein? Manda o um superchat, yes. hein? Manda um superchat, manda um Pix. Manda sua pergunta Participa desse universo. Olha as estrelas aqui, hein? Oh, olha Quantas estrelas é. nessa é. constelação? Eu acho que tá na hora meio da gente terminar, tá? Quase uma da manhã já, né? Caralho, já? Sério? É Não é? Sério, é, Meia-noite 35. Nossa, é mesmo, já foi. Caraca, 35. mano. Tem, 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 mais tem, mais, tem, tem mais algum? E... Vamos matar eles vamos, aqui vamos, então? Vamos matar vamos os lá Ana tem... B mandou 5,50 e fala: Respondendo atrasado, não faz a menor diferença o passado do cara para as mulheres, exceto se ele tiver uma DST. <laughs> faz, faz, faz a sentido. Regina Alves mandou 20 dólares e fala: Yuri, eu te mandei um pix, mas o assunto já passou. Boa sorte para vocês. Putz, mas agora eu não consigo ler acabou a bateria. Não foi ela que mandou 100 reais e fez uma pergunta? Ah, pode ter sido, né? Acho que é. Era. Regina? É, Regina Chaves. Ah, então e por último, disso. a gente tem o um Renzinho 550. É, pessoal, o verdadeiro tesouro são os amigos que nós fazemos no caminho. Boa, Abraço, Renzinho. Ele mesmo. Ó, tem um último superchat aqui, hein? É. O, homem o, é sapo é? Mandou, o homem sapo mandou 11 reais e fala: vira um OVR em forma de arraia filmado pela, Columbia, pela Colombiana. Hoje, o Edson Boaventura, que vocês entrevistaram, comentou que pode ser um balão. E se for na Adreno Filme, fosse um balão espião da Polícia Universal. Tudo é balão, né, hoje em dia. É, né? não era balão aquilo não, hein. Eu vi esse vídeo aí, hein. Tava bem estranho aquilo lá, hein. Vocês viram esse... Acabou o superchat. Acabamos? Por uma enquanto, parada, acabamos. tava num avião e aí passa uma parada assim, um modelo filmou. Só que passa na velocidade contrária. Ela tá indo o um avião e a parada tá voltando. Uhum rapidão assim rapidão só que a câmera pega exatamente o negócio, né? E faz o mesmo, dá uma curvinha ali e ele não viu, é. Tu viu então? Eu, vi, eu, vi ah, eu não coisa, vi não, eu não eu vi. vi. Sim, é realmente aquilo ali. E se eu não me engano, esse formato aí que passou ali foi aquele mesmo que, que passou ao vivo no no Datena também. Vocês souberam dessa história? Eles estavam sobrevoando ali, se eu não me engano, a zona norte, inclusive. E, mano, passou um bagulho muito rápido, e, e aí o, o cinegrafista, né, o, o piloto, não viram nada na hora, mas quando viram a, o vídeo, é, foi captado lá, tá ligado, e eles falaram, caramba, que aí, negócio tá. é esse aqui, que meu olho não viu e no vídeo viu, e ao vivo também o da Atena fala, pô, passou um OVNI aí, tá ligado. Uhum. Procura aí que vocês Olha vão aí. achar esse vídeo. Lugar e é, é, bem, é bem aquele formato ali, tá ligado? Uhum. E é muito rápido e quer é, vazar? faz tu pensar, quer vazar, tá Faz pensar. Eu? Tu quer vazar? Não, só tá tarde só, mas que não, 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 eu queira vazar, né? Mas você não, tá se hora. não mandarem uma grana maneira, a gente vai vazar, galera. Beleza? Isso aí. Você tem 580 é. pessoas vendo. Eu a tenho gente certeza. Tá já na hora eu te. Né? Quanto? Quantos? 534. 534. 534 não é que não tenha e 533 likes. Se cada uma dessas pessoas mandar um real, a gente sai daqui com 10 mil reais. Que? Menos, né? 500 <laughs> mil? É. 50 <laughs> mil? Aqui é reais. Reais. 538 reais. 533. Se vocês mandarem 10, Se mandarem 10 reais, é isso que eu quis dizer. Vai. Conta, aí voltar em cima se cada um se inscrever no canal do lá, programa né? Batatal, a gente vai ter mil. É verdade, Isso. você que está ainda se inscrevendo. Estamos chegando no Batata, lá. Ó, Estamos chegando lá. Tá um... quantos, agora? A quantos? Oh. A última vez que eu vi estava com 400 inscritos 400 e pouco. Oh, no gente, começo do programa, do, do, do seu apoio aí, galera. começo do programa tinha 476 inscritos, são agora uh -huh. 580. A oh, é, se aí, escreve lá, galera, aí, pessoal, galera, se porra. inscrevendo, vem fazer parte aqui da gente dessa festa, Essa né? Essa família. Essa família que às vezes é Disfuncional. Disfuncional, mas é unida, não é mesmo? Uma família unida. <laughs> e também né? muito oriçada. Oriçada. Cada um com... Né? Um estilo diferente. Uma gama de... de um arco-íris de personalidade. E diferenciação. E de... Né? Como é que é? E de atração para alguém. Algum de nós tem que atrair vocês. De algum jeito. <risos> <risos> Você tem aqui um cardápio muito diversificado. É, o é um cardápio coreano. <laughs> Participa com a gente, manda o teu pix aí, manda a grana, manda o teu então, vamos... superchat. Vocês querem grana. continuar ou vocês querem encerrar? Vamos ver se Vamos lá. A gente não falou do Evil Dead ainda. Né? Ah, vamos falar do Evil tu não Dead tem então. Tem que falar do teu. Dá um... o Yuri tá lançando aí uma música nova, né? <laughs> que eu já sei. Você tá querendo ir embora? Hã? Tá querendo? Não, não. Não, é? não faço questão. Não. Hoje. Evil Dead, vamos falar do Evil Dead, vai? Evil Dead, certo? Eu Já assisti o filme. É honesto, vai. Mas, é porém, é... poderia ser melhor. Parece assim, é um filme de terror é ok, mas bem dispensável, assim, eu acho, tá? Não, vale a experiência. Eu estava perguntando antes é, de começar é o ruim. programa se valia ir no cinema. Não, não vale. A experiência de você ter todo esse custo de você ir Vai. lá, uma sala boa, uma pipoca. <risos> <risos> vale? não vale a... eu, eu gosto do Ivoldad, né? Do... Adoro o melhor Dead, Cavaleiro dos do <laughs> Rodíacos. Não, isso aí também é Nossa. Cavaleiro dos Rodíacos. Isso aí tá uma, uma, uma cara é, de. é que todo mundo tá falando mal dele. Tá uma cartiça. <laughs> <laughs> é, então, eu acho que assim, ele poderia. Não, precisa, não precisaria ser um filme do Evil Dead, necessariamente. Não tem tanta coisa. Sei lá, a série eu acho que pegou bem mais o. A do Bruce lá? A do... É, é porra. A série essa, Ash, Ash Evil isso, Dad, isso, essa? acho que Bruce tá a Campbell, é. é Boa até série. Penúltima temporada, né? Um Boa eu série. Não vi, eu vi eu a primeira só. Então... <laughs> Depois fica ruim? Teve seis, não né? Fica né, ruim? Depois é, mas... Eu vi a primeira ah? também eu só. Acho que eu não vi até a terceira. Eu vi a Cara, primeira. a partir da quinta, começa a ficar meio ruim, a sexta já é meio. Mas ruim como? Começa a ficar meio repetitivo, é? sem criatividade, você é mais, sem muita... Mais do mesmo. Eu ah, não Sim. gosto muito, eu falei disso quando é o roteiro que é assim, você vai num lugar e tem um monte de bichos, você vai pro outro lugar e tem um monte de bichos, e fica só nisso, sabe? Uh -huh. Tipo, o King Kong do Peter Jackson é isso. É. Ah, aqui tem um monte de cobras gigantes, aqui tem um monte de mosquitos a gigantes. um tem... E é, é. isso, você o caralho, velho. É. Sim. Mas assim, é bem feito o filme, bem dirigido, né? Apesar de ser meio estranho umas escolhas de direção, mas falaram que eu vi comentando que a abertura é bonita pra caralho a cena de que aparece o logo é bonita não sei se isso é verdade eu li é mas é, é desnecessário é. aquela cena no final assim então não vale a pena então não mas é tipo assim o clima tudo é mais ou menos dentro de um apartamento dentro de um prédio situado mais ou menos num apartamento né tudo se passa mais ou menos nesse prédio no apartamento e eu vou te falar é violento tem hum. os atores estão tão bem fazendo a violência hum. é tem uma violência extrema às vezes mas assim esses filmes eles ficam competindo entre eles para ver quem quem consegue chocar ainda mais é. a plateia porque a gente já tipo, viu os tudo os personagens gente. não são muito bons né tipo aquele assim. É, de... é uma família assim meio uma família em só tem um personagem ah. você fala por que maneiras personagens tal assim é uma mãe solteira dois filhos um casal de filho gay né não é não sei se eles são gays aí, não mamãe, é dito isso mamãe. não uma mãe solteira e um casal de filhos gays, é, é, os, dois filhos gays. gays. Não os dois, dois filhos são gays ah, assim. ah, não que eles namorem é, então, eles namoram é, outras isso, pessoas até porque eles não gostam do mesmo sexo e uma filha pequena <laughs> é, então, mas é que um casal de filhos gays eu já imaginei que os filhos oh, homens, os dois filhos não, homens uma, não, eram gays menina. e eram uma... um casal são três entendi. filhos Também tem uma mais novinha também tem uma garotinha e aí tem a mãe e tal e aí isso alguém eu não entendi porque eu vi a minha cópia tava ruim né a cópia que eu vi tava meio ruim as pessoas levantaram <laughs> muito no cinema ficou meio... o áudio tava um pouco defeituoso e aí ela pega ela tem um terremoto ela acha um livro não abre um negócio na garagem ela acha o um livro lá só que aí ela roda um disco ao contrário e aí é isso que essa porque... é a parada mais tipo, a Xuxa, assim, é um filme sobre Demônio, se... uhum. é a parada mais inacreditável que alguém apreensar um vinil, um vinil só, uhum. é caro vinil, tô tentando fazer vinil para ter o bagulho do papo falando o bagulho ao contrário, porque eles não gravaram uma fita, né? Uhum. Sabe? mais fácil. É, Tem então, é som vinil pra ele rodar ao contrário. É, só pra é, dar o grau é. um vintage da coisa. Então não vai, então hum. não vou, porra. Não, mas assim, se você tiver um dinheiro pra queimar, é um não. passatempo honesto do final de semana, assim. Se tu tiver sem prata pra queimar, tu e tua mina não sei. É, então. é, é, que é fiquei... talvez no cinema dê um sustinho por causa não, do dá, som dá, assim. dá um sustinho, Da imersão, não, né? Dá. Poxa, eu queria ver filme. É legal quando você vai no cinema e, e é uma experiência satisfatória, né? De você sair é, e falar, não, porra, esse foi aí, do caralho. Isso aí não foi vai que porra, Pô, eu fiquei decepcionado que parece que aquele Rainfield lá é uma merda, né? Porque eles. Não eles não... Porra, o filme então, é esse aí? do Nicolas Cage com o. Ah, ah, sim. Porque assim, se você focar, pelo que eu entendi, ao invés de escolher focar no Nicolas Cage, que é a parada maneira do filme, eles criaram uma subtrama sobre tráfico internacional, problema familiar. Então é uma hora de filme falando de coisa que não tem a ver, e meia hora de Nicolas Cage que tá irado. Isso todo mundo, toda crítica, a qualquer lugar fala. Cara, o Nicolas cara, Cage cê, cê dá coloca, o certo. Você coloca o Nicolas Cage no filme, o foco tem que ser no Nicolas Cage, cara, Simplesmente. Né? Tipo assim. simplesmente o cara mais irado é. do cinema mundial simplesmente é, como é que é mesmo que ia falar então eu odeio quando é esse filme que tem a capa o cara tá na capa ah. e aí ele só tá em cinco minutos do filme exatamente cara. isso caralho cara isso me dá uma raiva tem assim John Travolta na capa ou alguém assim falou o né? filme é o Stallone o cara dá uma frase vaza, é. se vão ser proibido, não né? porra, cara? Sim, é, nesse caso. Também. é muito enganoso a propaganda. Aí metade do filme é sempre com um ator horroroso, desconhecido. E ninguém tá nem aí. Que ninguém tá nem aí vivendo uma trama horrorosa. O, perso... o ator num principal do filme não fala meia dúzia de palavras. Vergonha, minha amor. É uma pena, porque, pô, Nicolás, tava, tava maneiro de Drácula ali, né? Imitando Bela Lugose, fazendo aquelas caretas dele de expressionismo alemão. Parecia que seria uma coisa promissora, mas não. Os caras, por algum motivo, decidiram ficar com um trama de tráfico internacional, velho. Num filme desse pra quê, né? Qualquer necessidade. E... Ah, eu vou ver esse ainda. Tu porque... já viu Guardiões no Teu Piratão lá? Não, Guardiões não chegou ainda. Tô meio não. empolgado pra ver, assim. É o único filme da Marvel que eu fiquei empolgado é, nos últimos é, anos, cara. É, eu quero eu ver acho... também. Quer mesmo? eu gosto de eu gosto, os dois eu gosto bastante. Também, principalmente do 1, assim, mas eu acho que. Porque a Marvel tá totalmente Opa, é, caída, é, né, velho? Mas as não assim. gostam do 2, eu nunca entendo isso. O 2 é tão bom, cara. Puta, então, sei lá, eu acho bom, mas eu acho que o primeiro, sei lá, porque. Pela surpresa, alguma ah. coisa assim, eu acho que ele me impactou mais, assim. Mas, cara, o, o, o 1, eu adoro, tá, assim, mas o vilão do 2 é bem mais legal, cara. O 1. O, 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 ruim, o, o a única coisa ruim do Guardians 1 é o vilão, que é tipo um vilão de Power Rangers, que quer destruir é, o é, mundo, né? Genericão, lá né? que é, o cara é, faz a dancinha, e é, ele distrai, é, não é. pode crer. Na época eu achei isso maneiraço, a, a, o jeito que eles derrotam. Achei totalmente não, fora da casinha. Sim, sim. Isso é legal, sim. mas o vilão em si é meio qualquer coisa. É Roman né? é o nome do é, cara. Eu é lembro o assim. Ronan, o Conan. conquistador, né? Ele aparece nos quadrinhos muito, ah, é, cara. Ele tem uma é. certa participação aí é. nos quadrinhos, mas acho também que, não é nada. O filme de herói foi o único que nos últimos tempos me deu uma empolgada, assim. Eu acho que esse The Marvels aí tá meio caído. The Marvels é qual? Oh, é o da Capitã Marvel com a mina do WandaVision com a Miss Marvel é, e é, o, o trailer é Kai O pessoal do Redcast falou mal pra gente disso Falou? Falou. Não, não mentira. <laughs> mas falou que esse teve, teve o maior dislike de todos os trailers do mundo. Cara, eu tentei assistir eu, a série da, da Miss Marvel, cara. E, mano, é, toda é... vez eu durmo, cara. Claro, e sem né, interesse nenhum, é... velho. É um homem, não né? dá Porra, não é. pra ver, pra ver. <laughs> eu acho que esse filme também não, pa, não pega mas eu, eu acho que esse filme também vai pegar essa galera que curtiu né o essa série, série. então, Meu, então chin, né? tipo, mas, é eu, eu assim, acho que é, lá, é né? um público mais teen mesmo tá ligado eu tô empolgado, mas acho que pra ver The Flash nesses tempos. Porra, ah, ah, The Flash vai ser de maneiro de esse filme, Esse filme vai ser maneiro. Porque, temos aí alguns motivos, mas principalmente Michael Fucking Kittle, não é não? É. Eu mostrei o trailer pro Yuri, é. nem o Yuri não é. não deu uma arrepiada. conseguiu Coquita, ficar mas... em paz, sem, sem emoção. Ele viu não, e falou: eu... porra, é maneiro, maneiro. gostei, um, gostei, maneiro. Você maneiro. Ah, é arrepiou, né, Yuri? Ah, mas geralmente você não fala nada. Né? Não, falei. Mais uma bosta. Eu falei, esse é maneiro. Eu falei, eu te mostrei no celular, falei, porra, esse tá. É, aumentando. Tá aumentando. Eu falei, não, pô, tá legal. Não, eu falei pra você, eu, não, falei, sim. eu acho Quando que. Quando você me mostrou. É, acabou, você falou, é maneiro, maneiro, é, pô, maneiro. Parece que tá legal. Mas é mais do que você é. normalmente. É. Fala. Mas eu, eu, eu acho diretores bons do Flash. Sempre falei isso, cara. Que é os do Game night do. Fizeram aquele filme do. O... Ai, cara. Não tô lembrando nada. Aquele cara do The Off, sabe, que faz o se beber num case. O, o é, é, sei, o, o Ed fi... Helms. Então, o filme que é dele com o Chav Chase, que era a franquia que era do Chav Chase. Sei, é, que é, é o Férias, Férias Frustradas, frustradas é, é, né? É, é, Lampoon É, é legal, esse Férias Man, Férias é, é. é, é maneiro, é engraçado. Esse cara é, Friar Friar é. é. esse remake. Esses é. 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 cara, caras dirigem cara. bem, cara. o trailer do Flash, malandro. O Flash tem duas coisas aí. Tem o Wesley Milha, que é um porra louca aí, né? Que já gera essa curiosidade. E tem o Michael Keaton, que não é, não, Beto, que a gente. Ele nunca teve tanta ação na vida dele de Batman, Vamos ser sincero. Que nesse trailer de dois minutos, ele fez muito mais de porrada, de travar a capa assim, do que ele fazia que era... É, o Michael Keaton é maneiro, eu gosto dele. Não, ele é um puta ator. Eu acho que um dos caras que mais passa a verdade na história do mundo, mas... Ah, eu... Mas, assim, sinceramente, ele é o grande chamariz desse filme, né? Vamos ser sinceros acho estranho que todo mundo tá dando declarações que já viu esse filme é o melhor é. filme de heróis do mundo já viu já, já. Todo, até o Tom Cruise viu duas é. vezes é. falou que é o melhor filme que ele já falou. viu esse filme vai salvar o cinema o Tom Cruise falou isso aí que ele disse estranho, estranho né? caralho, hein? imagina como que os caras não ficaram puto com o Ezra Miller né cara <laughs> <laughs> caralho, ele está com o filme aqui o cara estranho. na fazenda mas eu acho que isso é justamente é. Pra contra para contra-atacar para o Ezra Miller o quê? todo mundo falando que, bem oh, gratuito. É, e, do deram, do mundo. deram um dinheirinho ali passaram. É, eu acho que isso é um marketing planejado. Será? Porra, não tem como todo mundo tá falando que esse, esse filme. Eu acho que ele deve ser legal. Não, mas, é calma, não mas calma aí, Mas assim... ele tá bem cara de ser um flashpoint daquele. Totalmente. Que, a, gente já, que é a história que o Flash uhum. volta. Muda o rolê. Volta no passado. É uma história maneira até da DC, Bom, mas tá ir. na cara que eles meio que adaptaram ali. Sei lá. Não sei se. Um bom filme Nota 8 aí, divertido. É, que, a gente um vai filme que vai mudar o mundo, vai que é o que o mundo, todo mundo, mundo precisa aí. assistir o melhor de Fumeran James Gamma. Tem né? algum filme de super que vocês dão 10 ou 9 assim? Ah, porra, acho que o Homem-Aranha 2 do San Raimi é bem bom. Daria uns 8,5. Ah, 7. 7? Deixa eu ver. 6,5, 7. 10 Você quer dizer 10? 10 né? ou 9? Vamos lá, Berta, a gente vai conseguir. Não. Ah, eu tiro aqui já. Blade. O oh, Blade é bom pra cacete, mas eu acho Cê que. Entendeu? É recentemente? Não, recentemente não. Eu vi criança. Não tem recentemente, Cri irmão. É, é criança é do caralho. É. Puta, talvez o Guerra Civil, eu gosto do Guerra Civil, mano. Você Não, dá eu nove, acho nove o... assim? Nove? Porra, ah, peraí. É um belo do nove. Guerra Infinita, pra Guerra mim, é um né? belo também. nove. É, Guerra Infinita é um belo nove. Guerra Infinita, eu, dou eu um acho que, nove que até do 9.3, velho. Eu dou eu um, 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 um nove gostoso. nove Guerra, do gostoso Guerra é. Infinita. Eu adoro esse filme. Guerra Infinita tão... É bom, muito melhor que o Ultimato, assim. muito melhor. É melhor melhor que Ultimato. daga por pro vinho, cara. E é... Tudo é, tudo é caprichado. Nesse Perfeitinho. Filme, redondinho, todo mundo tem um tempo de. Ter... Cara, é um filme que tinha tudo pra ser uma bosta. Vamos ser sinceros: você juntar aquela quantidade de herói, de, de plot, e todo mundo tem um tempo certinho de aparecer, é tudo muito redondinho, fluido. Esse eu acho que é o 9, hein? As interações, esse meu, Os meus são... favoritos são 8, todos. Que é, quais são? Deadpool, Guardiões Galápagos. Deadpool é um belo do 8,5. É. Um belo do 8,5, eu acho. Deadpool daria uns 8,5. Opa! Também, Deadpool é fodido. É, até o 2 é maneiro. O dois é maneiro. É, o dois, até o 2 é maneiro. Até 2 eu gosto também. O dois é Qual também. Qual outro Yuri que você dá? O 3, né? Acho que os dois Guardiões o eu dou do 8. O... Os dois Deadpool dou 8 também. O que mais que tem de bom que eu gosto? Eu não lembro. O Guerra Frida, você não ah, dá dons... nada? 768. eu gostou daquele Homem-Aranha primeiro, né? Também, sete. Do Sam Raimi? Não, do não. Tom Holland. Mas é ruim aquele filme meio, né? Ah, do Tom Holland? É. primeiro é. Homem-Aranha? Ah, eu não sei. Eu lembro que eu gostava muito do Homem-Aranha quando era moleque e era o tipo de Homem-Aranha que eu queria ver, era esse. Sabe Se assim, Não era tipo, porra, o cara que era. era Itália, isso, Maguire, é. 35 é. anos de idade é. ali na escola. É. Lá, Mary Jane. É, tipo, nada a ver com o Homem-Aranha. mas Tom... Vamos ser sinceros, não tem nada a ver com o outro. É, eu sempre odiei o Tom é. Maguire como Homem-Aranha, cara. É. Com aquela cara show, com a não era cara de, dele de triste, Não, né? pô, o Tom Holland é o Homem-Aranha, velho Ele, ele é igualzinho o Stan Lee, tá ligado? Quando o Stan Lee era moleque, assim uh -huh. né? O Stan Lee desenhava Desenhava não, ele pedia pra desenhar meio ele, assim uh -huh. né? Sei lá ah, o aquele dos três Homem-Aranha é um filme maneiro, mas eu não daria 8,5. Uns... é uma bosta. Não, ele eu é gosto, maneiro, a interação dos caras eu cara gosto, acho boa. Eu, eu acho ruim ele levar os caras lá pra casa, tipo, levar os vilões pra casa dele, é uma coisa estúpida. Não, galera, não, tem, não, tem não. umas falhas de roteiro. esse Setinho. O 2 o até eu acho legal, dá seis e meia assim. O do Jake Gyllenhaal? É. Não lembro desse. O Homem-Aranha 2, É bom, tá bom também, é bom, é bom. Mas vou do te falar, esse 3, sabe o que aconteceu? Ele teve um hype... É. muito fudido. É. E ele sobreviveu ao hype, né? Não, mas, Porra, é. sobreviveu. Tudo bem não. que todo mundo, depois do filme, não. Pode, pode ter suas próprias opiniões. Não, eu vi uma que... vez só porque eu sei que se eu ver de novo é. não vai ser a mesma coisa, com muitas Toda vezes. Que esses, esses filmes que você rever eles, eles têm tempo de aplausos. É. O cara entra em cena, tem um silêncio que é pra todo mundo no é. cinema. E yeah! nossa sai de baixo. Yeah! Só que What? ver sem isso é estranho. Fica lá o Tomago, sai daquele círculo... E para assim... E yes. uhum. é... É... umas paradas assim que meio... É, cara, eu oh. não consegui ver esse filme de novo inteiro. Eu vi no cinema, né, que a gente claro. foi... Mas em casa eu não. Guarda a tua boa memória. Eu não consegui é. Sabe o que quase me fodeu, cara? Eu, eu, quando eu era criança, criança e tal, eu amava o Dark Knight do Heath Ledger, amava esse filme. Até uma minhas primeiras conversas contigo na vida foi sobre esse filme, que você falou que o final é uma bosta e tal. E eu fiquei, né, né. Aí eu fui tentar rever com a Pamela, cara. Na hora que ele fez assim, ó. Ela começou a rir. Mas riu de uma maneira que desmoralizou que eu falei, eu não consegui mais Isso me incomodava muito, vendo, cara. Tá ele e o comissário Gordos, dois é. sozinhos lá na casa. Ele... Ela vai tomar no cu, bicho. Rachel! <risos> <risos> Rachel! É, mas oh, oh, um que eu acho que eu dou 8,5 é o pacificador. E eu acho que 9 eu daria ah. pra a série do Watchmen. Os quadrões, a série do Watchmen, 9, linda. É. Yeah. E o, acho que o Esquadrão Suicida do James Gunn é bom pra caralho. É, eu achei é, 7,5. É. Eu achei uns oitão. É. Opa, eu achei bem. É legal, mas é. Eu achei meio que que também, eu achei uns. Me, 8 eu me diverti loucamente com esse filme. Não esperava nada é, dele. Eu gostei muito, mas assim, é meio que ele repetindo Guardiões, só que mais É Igual mais segue, Guardiões né? é, é, é igual. Isso aí. É igual. Todos vão ser. É, Pode eu acho que esse Superman adolescente vez. dele vai ser um Superman Guardiões, piadinha. Ele vai se fuder eu se Eu acho que não, cara. Ele vai se eu fuder Eu acho muito. que ele vai querer fazer o negócio direito, Porque Ele Porque ele vai fortalecer toda a gama por trás do super-homem, que, que é esquecida, né? É. ele trabalha numa redação, ele é repórter. Sim. Super tem cachorro um GMO, também. O é. Isso eu não é. sei Príncipe, Príncipe, reputar, mas... Eu acho que ele colocaria, cara. Eu acho que é. ele, se tem alguém pra colocar, é. seria ele, né? Ele... Porque o super cachorro foi... bem, assim. O super cachorro foi um teste, né? É? Eles mandam antes do filho pra testar isso. a máquina. Ah, e aí, por isso que ele tem... Existe esse super cachorro. Né? Não, cara, falar pra você, o melhor personagem da Marvel inteiro, pra mim, é aquela porra daquele guaxinim, cara. É o mais eu legal. Eu acho do cara é, tipo, aquele assim, bicho. É, ele ah, ele é. criou aquela, aquela ah, é. personalidade dele, não tinha isso no quadrinho, mais. Nunca li o quadrinho. O Bradley Cooper falou que a inspiração foi o Joe Pets, né? Que ah, ele é? Falou que, é? que ele falou que, quando ele foi interpretar, ele, ele, o cara falou, vai, vai na do Joe Pets nos bons companheiros. É um cara sempre puto, meio ah, irritadinho é. pelo você colocado de lado e, e tal. E vocês perceberam né? que ele veste sempre a mesma roupa do Wolverine, assim? O, o, Ra o Raccoon. Não. É? Ele, o, o estilo de roupa dele, tem, tem até aqueles, né? Ah, coisa é? aqui, e e que... vários desenhos, assim, tipo, outros, ele, ele tem outro, outros tipos de, de uniformes, que também o Wolverine tem outros tipos de uniformes. Ah, é, ligado? Eu esse... dei uma pesquisada boa, só que eu nunca saquei o que, que foi... O que, que eles têm em comum... É. Eu Mas queria, eu tô. Assim, bem parecido. Eu tô muito animado para ver o Wolverine e o Deadpool. Vocês percebem o que Isso Vai ser maneiro, hein? Isso é. vai ser maneiro. Isso aí vai ser foda. Você acha que um fechamento lindo pro Deadpool. É, se a, a Disney não aí... encher muito o saco, porque pode acontecer, né? Ah, não, acho que, acho que, acho não. que nesses, nessas é? propriedades intelectuais eles meio que fazem com o um negócio da Fox, talvez, né? Quando é, é meio. Fox é Disney, né? Assim. É, então. Tipo Predador, eles fizeram um novo. Uh -huh. né? Ele não ficou infantilizado, mas assim, tem violência. Que o Ryan Reynolds, nesse caso, eu vi uma entrevista que ele falou que ele botou o pau na mesa e falou: mas a gente não fizer do jeito que é pra ser, não vai não faz. Ah. Eu acho que nessa hora a Disney falou: porra, a grana é bom, deixa, é. Esse, deixa eles fazerem a parada deles aí. Vai que vai. Ah, o Máscara é um filme de herói que dá nota 8, não? Máscara não é 8? Hum. Não? Hum. Não? É, esse não eu, eu assisti bastante. Eu adorava quando era moleque. Então, mas eu não se vi eu eu recente cê... também. Aí não. fudeu, né? a gente fosse assim, Revendo assim, eu não. daria seis Você mil. Você reviu? Você reviu ele mais velho assim? Você reviu máscara? Eu revi até. E não funciona? Não tem. Não tem regra o mundo ali, sabe? Você fica, eu fico incomodado com isso, né? Uhum. Tipo, é, é legal porque se você é moleque, você fala, pô, isso é muito engraçado. Porra. Tipo, é, é tipo um desenho animado. É. é. Mas é o isso. poder dele é, é desenho animado, né? É, então, mas quando você revê, você fala, ah, então, era, era muito legal porque eu era criança. A, a, a real é que a maioria das coisas a gente não pode rever, é. né? Re eu acho que a direção é estranha do máscara. É. é? Tem um timing estranho a direção. As piadas, sei lá, é estranho ela. A direção às acho vezes é, é Cara, eu alugava é. esse filme toda semana, que acho que assim, tipo, toda semana, toda é, Eu assistia semana, também semana. meio compulsivamente quando eu era criança, assim, eu não, não sei agora se... É, então... Não é, não é. Porra, então se eu rever, fudeu, então, bom saber. Caralho. Eu gostava bastante, do, inclusive, do desenho animado do Máscara. Maneiro, né? É maneiro. Cara, um cinema, assim, paga mesmo. Mas acho é. que hoje também eu não, não conseguiria ver, como é, eu não vejo não dá, não o dá. Family Guy, então, por exemplo. É o família. filho do Máscara, nossa! É uma merda inacreditável, cara. O SBT, cara, passava é. esse filme toda é. semana, é. velho. o supla esse do Globo, é. Alicma, assim, o né? O SBT é. sempre é. ganhava da Globo, passando o Filho do, filho do Máscara. Cara. Me envia a Máscara, que tinha um Tanto supla. que, assim, quando acabou o contrato, a Globo comprou o filme. E ela não passou só para o SBT não ter. Porra, cara, irritante. Cara, tem umas coisas que no Brasil <laughs> dá muito certo, né? <laughs> tipo isso, as branquelas pequeninas. Filho do, do assim, Bomba aqui pra caralho, não sei por quê. Pô, mas para esses assim, são clássicos cult, assim, tipo aquele seriado do... Frizz Rock lá. Todo mundo Everybody. É. Everybody. Caralho, Business. aqui é tipo... É. é o Chaves, mano. É, é. o eu, sucesso. Eu as crianças. É. É. é, é. Caralho, aqui essa parada faz um sucesso. Que é, que é... Eu vi uma entrevista daquela que faz a mãe, né? Uh -huh. ela... Aham. Aí o cara tava entrevistando ela e perguntando assim, porra, você já foi? Ih... É que tá dizendo que você já foi mais de seis vezes pro Brasil. É. Por que você foi tanto pra lá? Ela fala, porque lá eu sou uma rainha. É, meu, meu, eu sou uma é, deusa. Deus. O moleque do, que faz o Cris, uh -huh. a galera acabou com a vida dele é. no Instagram, as coisas, assim, tudo que ele posta, a galera fica postando frase do negócio é. em português, ele não entende porra nenhuma do que tá acontecendo. E assim, e ele faz isso num programa de TV, ele falou, super sério, porra, tô, tipo assim, quer ver, eu vou postar qualquer coisa que você vai ver. Ele postou um negócio e fica. Um é. milhão de mensagens de, das O frases. carinha tá logo ali, o carinha é. tá logo ali, ela tá é. tão afim de você, é. coisas assim, ele né? Fala essas ele fala que não consegue tudo. ter uma. Sim. Uma vida ali normal, é, né? pô, Uma mas... vida no, na rede social, né? Mas é. é um vacilo de leve, porque se ele. Se ele aprendesse a falar um, um pouco de português, se ele se interessasse em entender o que estava acontecendo, ele ia ver que, mano, a galera curte ele pra caralho. Só que a galera. Ele, eu, eu vi também que ele. Inicialmente achou que a galera tava zoando xingando ele, né? Ele falou: tô me xingando essa porra, não é possível. Não, não imagina nada. que doideira, né? Só nada. que aí, mano, se Eu o cara aproveita isso nada, aí, cara. É. Ele ia ficar também milionário ia aqui. É. Ele ia fazer um programa no SBT. Ele fazer, ia, fa o... ia fazer o Van Damme também. Então... É. ele na Comic Con, <risos> <risos> assim, imagina? Exato, tá ligado? Mas, acho, Mas... Que ele tava, que... acho que ele estava também numa época que ele queria afastar a imagem dele um pouco disso para fazer outras coisas, né? Sim. E aí, sim. tipo, tudo era isso. É, né? é o, o problema é. Do, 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 do artista criança, né? O ator criança, ele é. sempre quer dar é. uma desvencilhada, assim, né? Os filmes estão rolando lá, rapidinho, só só ver mais um filminho que tá rolando. Barbie. Tem, tem mais algum filme de super-herói? Barbie e Polga. É, não. Ah, eu, não, eu vou ver. Eu talvez. gosto da Greta também. Eu gosto da Greta. Foda-se também. O, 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 algum super-herói que nota 8, 9, mais? Vamos oh, eu achei, vocês vão discordar, mas eu achei lá o do, do Matt Reeves do Batman um 7,5 agradável. 6,5. E o melhor é Batman, no meu. O melhor é Batman, na minha opinião também. 6,5. Eu acho também, <laughs> exatamente. Porra. É. Aranha Verso lá, o desenho é uns um 7,5. Esse, esse, meio... esse é uns 8,5, acho. É o um filme bom. É, é Aranha Verso. É, é... Vizinho, um filmezinho bom, pô. Não, tipo assim, o é, Aranha Verso é, um é tipo bom uma. Nove, assim. É tipo uma Graphic Novel foda, assim. É, gostei. É. É, o estilo da arte é. é irado, a música é maneira, sim, né? Sim, sim. A ação é maneira, Tudo é maneira, a dublagem é maneira, a escolha da dublagem é maneira também. Tudo é maneiro no, naquele filme, eu gostei. O visual do de meio grafiteiro do filme. Só é pra uma coisa, só anota, ó. Batman Beguins. Beguins é qual? O, é o primeiro do, lá que tem o É. Pô, cara, esse é pra mim é. As... Não, nota, nota. Se, é uma nota. Seis, velho. seis. Eu não lembro de nada desse filme. Cavaleiro já. das Trevas do Coringa. Tem o Leonis. Seis e meio. Benio. Não, seis e meio não. Tem, tem que ser menos, né? Que o outro. Porque o outro é seis e meio. Se esse é seis e meio, o do, do é pior. Então, vamos lá. Cinco no primeiro, seis nesse. talvez no terceiro, que você não lembra também não, é o, o terceiro que... do Benio é tipo quatro. Cara, esse filme é horrível. Oh. Esse filme é Horrível. Oh. horrível. Now is not the time for fear. Esse filme você vai falar tanta tanto coisa que é um insulto à inteligência para qualquer pessoa que tá vendo aquilo lá. Você E eu fui ver animado assim. Tipo assim, o Cavaleiro das Trevas. foi legal. O Coringa, você falou isso para mim lá antigamente. Eu lembro, falou, pô, o Coringa é maneiro. Coringa é foda mesmo, não tem o que falar. É, o Coringa é maneiro, mas acontece que esses diretores meio fodões, eles não conseguem dirigir uma sequência de ação que presta. que É isso que me irrita um pouco, entendeu? Não tem uma sequência de ação meio memorável mas... e aí os diretor memorável e aí os diretores meio ruins tipo Snyder. No resto bem, todo é né? ruim mas a ação ele é manda do caralho, bem. É. Então, então devia ter uma a gente vai ter um duo, porque um só dirige o resto do filme é, e o outro divide, dirige a ação, né? cara. Porra. Mas vocês acham que se o Bane fosse um CG meio Juggernaut do, ah, do não, Deadpool ia não. funcionar? Naquele mundo não funciona. Porque, então, porque a ideia do Bane é o veneno, né? Não, é, o poison foda, assim. Não, ele tava super bem esse cara. O problema é o filme, né? As coisas, as histórias, as coisas que acontecem, hum. que o cara cai no buraco, lá deu. Ah, tua, minha coluna quebrou para sempre. Ah, vou dar um soco, daí você é. escala aquela porra, sai e vai estar nos Estados Unidos no mesmo dia. Ah, muita coisa fala, rápida acontece, não, tipo é assim, meio E várias coisas... O Ben, que é o vilão foda do filme assim, nós né, você fala: caralho, deve ter um puta embate. Ele morre no ele tá andando, tá no plano aberto, ela chega, dá uma é. derrapada com a moto, atira Não. nele, ele cai e acabou. É. Nossa, tá assim, oh, caralho, velho. Nada, nada importa, ah, é. assim, sabe? Ah. Eu queria que as pessoas me explicassem por que essa é a coisa cinematograficamente falando mais foda. Já o que que o que que tem na cinematografia, na condução desse filme que é tão é O, é. É, o, o que eu acho foi fora a... da casinha, O assim. que eu acho foi a propaganda que fizeram, a galera fez uma propaganda desse filme assim, eu lembro na né? época. Uhum. Essa vai ser a parada mais Foda da história dos super heróis A galera comprou isso e ficou com isso depois. E o Coringa realmente é muito bom, tá O então, Coringa é bom, Tem essas, cenas, é bom. São, tem essas é bom. cenas memoráveis com o Coringa, você sai do negócio e fala: caralho, você o Coringa... acaba perdoando Foi um o rei, épico é. mesmo. Assim. Mas não... Até o Coringa, tem aquelas cenas do hospital que ele tá de. de... Ah, a cena é boa, Não, não. É boa. Mas, é, tem um, mas tem uma que é tipo desenho animado, assim. Ah, que é você fala, caralho, como que isso aqui tá nesse isso. filme? Nem lembro. Qual o desenho animado? Qual? Que ele se veste de. Não, mas que ele tira o. o negócio. Do, do. como chama? Do. cobertor, o lençol, assim. Uh -huh. Deitar tá de enfermeira. Assim. É, é, parece... ele a mão. O mais Ai. ridículo ainda, basta é. você rever esse filme: é que o Duas caras não reconhece ele antes dele tirar a máscara de é enfermeira. Quando ele tira a máscara, ele toma um choque. É, é, você? é você! Quer você dizer mesmo. que aquela maquiagem não era uma simples enfermeira, é meio mal feita algumas coisas, mas tudo bem. Galera, nunca vai. É. Sempre vai achar que são é melhores. As cenas de filme. luta do Matt Reeves foram boas, eu achei, porra. Foram, foram, foram boas. boas pra... ah. Teve várias boas. A melhor cena Desde dessa... Planeta dos Macacos, esse cara não dirige uma sequência de ação maneira, a não ser no primeiro Planeta dos Macacos, que eu não sei nem se foi ele que dirigiu, que tem o James Franco. Não, que foi, nesse não, filme tem uma sequência maneira na ponte, que é de ação maneira, que são os macacos uhum. pela ponte. E aí eu acho que a galera tá atirando na ponte. eles é, vão Aqueles charadas no filme tava legal, hum. pô, tem Caraba, várias tá legais. Final, né? As porradas são boas. É que a primeira porrada digna da história do Batman, eu acho, foi aquele do Ben Affleck, né? Aquele filme é uma merda, do Batman vs. Superman, mas a cena dele salvando a Marta é uma boa cena de luta do Batman. Né? Essa, pra mim, é o, é o, que o momento o do Batman, né? Esse Porra, é o único momento, momento bom, cara. que ele tem no cinema que justifica a carreira dele, porque ele não faz nada, a não sei que... Não, então é uma parada no Nolan, que é muito é. ridícula, no Batman 2, que começa assim, o Batman é uma nova roupa porque na roupa antiga ele não vira o pescoço. <laughs> Vai você ver essa daí. Mas é um problema viram. mesmo, eles, porra. Isso porra, mas como ser. que isso existe, cara? Não, não devia nem ser uma questão no filme. Chega a ser vergonhoso o cara botar isso no roteiro, né? Isso, porra. Tipo, corta, tesoura essa porra. Já vem com uma roupa maneira. Não tem o dilema dele ter que ter uma outra roupa. Não, eles querem ele fazer, fazer uma piada com o filme do Michael, do Michael Keaton, né? É? Que tinha isso. Ah, era uma piada. Uma é, referência, mas, assim, é óbvio, né? Cê, cê, porra, você vai sair pra lutar, você pode morrer, ficar até sei lá. Você vai sair, você vai falar, cara, o Alfred, sabe quem faz a roupa dele? O Morgan Freeman. Não tá Freeman. mexendo o pescoço, que acho que eu não vou sair assim, não. É, tá ele velho. passou um filme inteiro com o pescoço travado, é, é. pra depois falar, olha, é. tá, tá difícil isso aí pra mim, hein? É. Tá difícil esse meu pescoço que não gira, pode crer. Caralho, é, é, você coloca, você coloca uma, um gorro, assim, da, da blusa e você já não tem a visão, já é foda pra você andar na rua. É. Você não vê de onde vem carro, ligado? É, imagina tá né? aquele rolê. E agora parece que quem vai dirigir o novo aí, o Brave and the Bold, vai ser os irmãos, os irmãos que fizeram. É os russos, né? Que ah, fizeram, É? É. é. Ah, então parece que eles bom. que vão fazer aí no. Estão conversando com o James Ganar tá, pra fazer o Brave and the Bold. Se fudeu nessa, né? É, é, tá. Claro, vai pegar. porque quê? acho que eles podem mandar isso. bem. Hã? É muito arriscado os caras voltarem para dirigir para Marvel, né? Porque eles já fecharam com tanta chave de ouro. Já a chegaram no ápice. Não, mas eu falando que assim, é voltar, os caras né? terem demitido o James Gunn só se fuderam, né, cara? Foi uhum. Porque... a pior ah, é, foi, decisão né? da vida é. deles, talvez, né, cara? sim, é. eu adorei isso, pelo menos, cara. Tipo, é. alguém desses caras se fuder por ser otário, né? Deixa é. eu te falar, galera. Vocês estão mandando superchat aí pra gente? É então nada, né? Vamos ler não esses superchats aí. Porque... Cadê essa não, galera? E, e, a gente e, funciona na base de superchat. E se a gente ficasse aqui até as seis da manhã e fosse tomar café depois? Não, não é. podemos. Não. não podemos, não podemos. Não, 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 não. Tem coisas vamos, a fazer, vamos, gente. Vamos, Tonete. Não, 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 não. Quem diria? A galera tá aqui ainda. É. Quantas pessoas? Ainda. 500 e. Deixa eu ver aqui. Travou. Quantas pessoas aí, Rafa? 453. 456, ah, ah. ainda é uma galera. Pô, mas uma da manhã, segunda-feira, também. Né? 450 é, pessoas? Pois é. é. Doando ainda, né? Do demais, demais. Mandando superchat ainda. Tá mandando? Pô, 500 Entendi, pessoas é muita temos, pessoa. A gente parece que é caralho, pouco, véio. né? Não imagina se fosse num teatro, Não, isso é, é, é muita gente. Mano, você né? vai fazer stand-up quando tem 50 pessoas, você tá emocionado? Sacou é. 30 lota, o bexiga, porra. Pô, obrigado, pessoal. 400 pessoas, aí, obrigado, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, os dois últimos superchats por enquanto. É. Ramon Rocha mandou 550 e fala: Acham que a fama decorrente do Benhur estará subindo mais na cabeça de quem dos participantes do programa de hoje? Porra. É, cara, acho que ninguém aqui tem muita. Deixa eu fazer, o Bento já passou é. por isso. Eu já convivo nesse meio faz muito tempo, acho que já estou com 37 anos para me. Tá. Não sei, vocês têm alguma pira com fama? Nenhuma, ver? de verdade mesmo. É. Já eu... passou da fase, porra. Eu gosto de ficar em casa com os meus cachorros, cara. É. Hum, acho que ninguém aqui tem muita. Talvez o Bonnie, né? É, acho que você talvez é o mais propenso a se deslumbrar com a fama e o sucesso. É. Ah, fama e sucesso? Você acha, você, vai... você acha que você vai mudar enquanto pessoa, assim, ó, com todo, todo o dinheiro que virar do Benhur, toda a fama é. que virar do Benhur? Você acha que você vai virar um puta de um arrogante, igual dizem que o Jack Chan é? Ou não? Ele fala isso mesmo, você tá ligado, né? Falam que o Jack Chan é um cuzão da pior Ele fala, esse prédio aqui é meu, isso aqui é meu. Ele chegou pra Michelle Yeoh e falou assim, você não merecia ter feito esse filme, eu que devia ter feito, tipo, ele é um... Humilhou os filhos, enfim. Você vai, ser, você vai ser esse cara, Bonnie, você acha? Não, né? Não tenho minhas raízes aí. Mas as suas raízes podem ser corrompidas, Bonnie. Eu pessoas, do dia a dia. Mas o dinheiro, não, não, a fama... Eu não vejo o Bonnie sendo assim, não. Porque... É... O quê? Menos... Ah, sendo arrogantão. Eu princípios... também não. O sexo, a lascividade, tudo isso pode mudar você. Pode te levar a ser, de repente, o... Vou mijar em você. Não, não. não, não. Caralho. <laughs> Ficou na... essa informação. Muito <laughs> é, bom, é. é, é. Vamos pro último, então? Pro é vamos. Bora. Vamos lá. O Eider Veras mandou 11 reais e faz duas perguntas. Primeira, vocês assistiram o novo filme do Dungeons Dragons? Puta, eu não vi, mas não. as pessoas estão falando bem, até. É já Geraldo Drago? É, você assistiu? Ó, oh, assisti, mano. Fala aí o que você oh, achou? Bom pra caramba. É? Oh, gostei. O que você gostei? gostou? É, não, tem essa pegada do, do mortosco, assim, uhum. né? Que tem. Ai, caramba! Ué, tá ah, com é, vergonha de é... falar que você gostou do filme? Não, não, é. Tem... Bonete tímido, pessoal. Oh, é, é sou tímido pra caramba. Do oh. Dragão gordo, que Ele começa a trocar. Esse de falar dragão gordo. Né? É. Aí, é, tem um dragão gordo no filme? Tem um dragão gordo, o Bezo, porque ele come muita, muitas pessoas, né? Ele não consegue pegar o. os, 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 caros, os personagens né? lá. É. Sim. Ele começa a deitar e rolar. Esse dragão é um vagabundo, cara. Se é. vê é. os caras é. do Red Pill. Não se esforça o suficiente. <laughs> é um ovo desocupado. É. Você ficou ah, tímido de falar é dragão gordo, que bonito, cara. O cancelamento é assustador mesmo, né? O cara não, não. quer. Pra... Dragão gordo. Aí, mas aí ele não consegue, consegue pegar tanto, mas come muito. O que, que ele faz? Ele só abre a boca, a galera se joga lá dentro? É. É... Mas correr e ele começa. Não consegue correr, ele começa a rolar assim no negócio aí, né? Parece é. diversão para toda a família. É. É. Que nota é. você dá a Bonnie pro Dungeons and Dragons? Poxa vida. Dou um 7 um aí, né? Sete um sete, é. De 1 a 32, se dá 7? <laughs> bom, daria uns... É... 30? 30? Caramba, é, de, ser... Ser... <laughs> de 7! 2, 9 e 8! É, tá bom. Bom, vamos à continuação claro. da pergunta? E a segunda parte, ebatatal, pra você, na pool falei com você no chat e você falou que sempre achou o Cavaleiros do Zodíaco uma bosta, mas Ei. é porque não curte animes em geral? Não, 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 cara. Calma aí, relaxa. Opa! Relaxa, relaxa. Oê, qual é? o, nome, qual é. o nome do cidadão? Batata inimigos ou atacos? É, Eider Veras. Eider Veras? Eider Veras. Eider Veras não, cara. Não, eu falei que o filme... Desse do Cavaleiro do Zodíaco, me parece uma grande bosta, de acordo com a minha opinião. Mas o Cavaleiro do Zodíaco desenho eu nunca assisti, mas eu gosto de alguns animes sim, cara. Especialmente os do Estúdio Ghibli, a maioria eu acho maneiro. Cavaleiro do Zodíaco é uma puta. Assim, eu adorava, cara. Eu amava essa porra. Mas é uma puta bosta. Você, é, então, hoje em dia. você já viu vi no... hoje em dia? Não, nem, nem na época eu vi, cara. Não, Não me pegou na época, sinceramente. Tá ligado? Mas eu gostava de Dragon Ball, até a saga do, do Freeza Samurai X, Estúdio é, Ghibli, Dom Drácula. É, tem muitos animes bons aí, tá ligado? O do... Dom Drácula, do Drácula é demais, é né? O Drácula é foda. O Drácula é foda. Os bagulhos do Osama mas... Cavaleiros do Zodíaco não me pegou na época. Então não adianta muito. Então não, não tem nada contra essas paradas aí, não. É o Tony aí. que tatuou um dragão inteiro por causa dos Cavaleiros do Zodíaco, que hoje em dia não gosta. Não, eu então... gosto. Puta eu gosto velho, do... Sério? Não, eu gosto da, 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 da história. Eu só acho que, assim, o, o, o desenho inicial, né? Que é o que a gente passou na manchete... É, porra, enrolava demais. Hoje eu já não tenho paciência de ver tanto recapitulação é assim. Dragon tá Ball ligado? também é assim. Uhum. Dragon Ball é mesmo cara. É, mas Dragon Ball é maneiro, cara. Um quadrinho paciência. assim é maneiro. Aí fizeram, se não me engano, lembro. a Netflix lançou um que era. Se foi a Netflix, não sei. Que, que era mais rápido, assim, tá ligado? Só uhum. que passou, é, que é, é o que tá. Essa fase que, que, que tá, fizeram o live action agora. E aí, mano, assistindo rápido assim, fica mais legal de ver, tá ligado? Uhum. Ficar melhor. É, eu sei, eu o filme assim, eu, eu vou assistir bom. porque eu, eu gosto da, da parada. É, claro. Eu vou assistir. Eu vou assistir. Eu não né? Mas não tô esperando muita coisa, Falaram que assassinaram o filme. O filme assassinou o seriado, Eu não sei, porque Pode eu não ser. assisti, eu não era um Mas é, eu é um que é assim, que eu, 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 primeiro, a primeira parte, porque assim, você tem que pensar que a saga. É, essa saga do Cavaleiros do Zodíaco são, se eu não me engano, três, três partes, né? Que é essa primeira aí que o, o Pegasus conhece. E luta, é, ganha né, a, a sua armadura, né? Treina, ganha a armadura. Aí ele vai conhece o primeiro vilão, que é o Ikki, que é o Cavaleiro de Bronze também, que depois... Aí tem o torneio, que ele conhece os outros Cavaleiros de Bronze. E aí o Ikki vai lá e rouba a... Essa aqui já é a segunda fase. O Ikki vai lá, rouba a, a, a armadura de ouro do torneio. E aí, depois, os caras vão ter que ir atrás dele lá, tal. Nanana. Aí, depois, tem a outra fase, que é do, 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 da, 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 das casas mesmo, do, dos Cavaleiros de Ouro e tal. Né? E aí, o que vem e se torna amigo, é o anti-herói. né? é então, anti-herói, não, é o, o, o vilão que se torna... É, herói de também. De herói. É, então. Isso aí que você resumiu são quantos episódios, mais ou menos? 200 Depende mil. Depende, da onde? Não, do ponto A ao ponto B que você falou aí deu Ah, uma caralhada, porque, mano, os, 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 era, Deus, era tipo 15 minutos de, de coisa inédita e meia hora de, de recapitulação, é, tá ligado? Não vira, não. Era muito, <laughs> tá ligado? Agora sim, eu acho que fa eles fazendo tipo uma trilogia ali de filme, pode ser que funcione. Não vai, já não funcionou, Tânia. Já dá. Você, vê pelo, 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 você vê um print do negócio e fala, porra, eu nem quero ver isso aí. É, o dinheiro é meio denso, cara. Pô, por que é, vocês não esse, você não pega o C, faz o C igual, igual é no negócio, logo, sabe? Assim, fazendo as armaduras, nada a ver. É, armad... é porque, sabe? porra, também ia ser esquisito, né? Por exemplo, não, não, os cosplayers players é mais... Fazem, mais... fazem umas armaduras mais, próximo, mais próximas assim, do né? desenho, né? É, mas sei eu lá. acho que. É, e o bronze, você tem que levar também em consideração que o bronze. Tem, tem aquela coloração mais opaca mesmo, não é que nem o desenho que é mais brilhante. Tá ah, é, se Então, né? você quer Cavaleiro de Bronze, então você traz Esse um Cavaleiro pluma de serial, Bronze ele as, fica mais opaco. As, as armaduras eram tudo parecidas de prata, né? As de bronze. É, então, né era, brilhava como Acho prata. Que... Aí cara, é os, que cara... tá. os caras eles veem esses um... números de streaming, por exemplo, eles devem ver Cavaleiros do Zodíaco, da... deu porra, um trilhão de visualizações. A Batman deu um trilhão de visualizações, os filmes. Aí eles falam. A gente tem público pra gente fazer um filme que é. Todo mundo que é. deu essas visualizações vai assistir esse filme, entendeu? Mas às vezes uhum. essa matemática aí não, é não, não, é, é, não é tão não é, não é certa. Com certeza. Mas Porra. assim, eu vou ver o filme. Vou pagar para ver o filme? Provavelmente não. é série que o Netflix fez? Uma 3D assim? Sim, então. Eu gostei dessa, porque, é? mano, é muito mais rápido, é? tá ligado? E o bagulho funciona. É, um episódio A claro. galera ficou chateada porque o show é, virou uma. A, o, a, o Shun do desenho inicial virou a chum, só que eu, eu tô, tenho a impressão que o Shun sempre foi a chum, só que foi é, dublado, dublado como, um como um cara, tá ligado? É? É. Ah. Eu tenho essa impressão, é, eu, eu não claro. sei, não tenho certeza sobre isso. Bateu, de mas, de isso. mas é possível, tá ligado? É possível. Eu não sei, mas também, é pô. Ah, é, é a retórica, né? mesmo, é. é né? É. É. Atena, nem né, que seja por uma gota de sangue, lutarei por você. Vocês têm que ser os cabelos da esperança. Vocês têm que morrer por mim, seus trouxas. Caralho. era é, é. <laughs> <laughs> cinco episódios ele morrendo. Só ele morrendo, ah, é. Nossa. Uma Tchon... gota de sangue. Tinha um dia que o. Eu vou por hum. que você, Atena. Quem que tomou um soco? Ah, Daí tinha que tomar o um soco do outro Trouxa. lado. Daí demorou então, 20 exatamente. anos. É o. O, o Shiryu, né? É. Que foi. É, que tava morrendo. E, mano, o dragão sumindo, né? Mano, quem, como, como o dragão some? É. A tatuagem era, era mística era e ninguém. Era. Era. que porra, mas como. É, tá tem tipo, a armadura velho, que né? vem do espaço, Ué, e, e o quem, É, uma coisa, quem, quem, que é, uma coisa também que, que é foda do cavaleiro do, do Zodíaco que eu, que eu nunca entendi, e que é. hoje em dia a galera realmente pega no pé, é que o Shiryu sempre tirava armadura, né? Uma armadura que ele tentou tanto. né? Lutou tanto pra conseguir, ele tirava a armadura pra lutar. É, que ele queria mostrar o tanquinho dele. Ele. Né? Ao invés de pensar em opções de lutar com, contra a medusa, ele vai lá e se cega. É, o é bem. Ele <laughs> podia ter né, outras cara? Oh, opções, cara. Eu adorava o Mano, também. Mano, dá uns. Pula no cachorro. Ele é, é, meu, meu, é meio burro. <laughs> é o meu problema com esse desenho era que sempre parecia que era sobre aquele cara de vermelho, ceia. <laughs> né? Ceia, né? É, e aí eu ligava e ele nunca. Chama sempre ceia, né? Aí eu ligava para ver o desenho e nunca ele tava ele nunca tava, <laughs> ele nunca tava lutando. Ele sempre tava quase morrendo. É, né? e aí era sempre uhum. sobre outras pessoas. Usa, aí eu falava, cara, caralho, tá cadê mano. o cara que tá sempre ali, né? <laughs> na parada? Aí eu falava, ah, eu não quero ver essa bosta, não. Eu tava não. sempre no meio de alguma coisa chata, assim, quando eu botava. Não é, aí não me pegou, então. É, então, não. por isso que eu acho que, mano, o bagulho sendo mais rápido, vai ser mais interessante. Talvez, talvez. Não boto minha mão no fogo. É. Não boto. Mas eu vou assistir porque, né, afinal... Nostalgia, né? Nostalgia, Nostalgia né? E, é. e mesmo que seja pra xingar, tá ligado? Você vai ver o da Barbie no cinema mesmo? Cara, ao que tudo indica, talvez, eu tô, tô meio que na vontade, é. assim, mas pode ser que não, dependendo. Vontade da tua, tua esposa, né? É, eu achei mais... <laughs> Porra. Não, cara, é. cara, a última coisa que eu assisti por causa dela foi... Que a gente tem um gosto relativamente comum pra algumas coisas, assim, que ajuda muito. Mas, por exemplo, outro dia ela quis ver aquele Peter Pan do, do Disney Plus novo. E eu cancelei o Disney Plus por causa desse filme, cara. Porque realmente é... E é o fim da picada aquela porra, tipo, eu coloquei aí... Tá. Com 10 minutos de filme, sabe que o filme é uma puta bosta, né? Aí eu falei pra ela, vamos tirar. não, nós temos que ver até o fim, porque é horroroso, mas nós temos que ver pra poder. Eu falei, não, cara. É um filme ruim, cara. E o antigo é tão bom, tá ligado? O desenho é do caralho. Não, às vezes tem filme que, porra, falta 20 minutos pra acabar, pra mim já acabou. Não, mano, meia não hora do. Ah, aqui, não, não precisava hoje. de nada, mano. Tudo ruim, tudo ruim Pô. esse filme. Ruim, ruim pra caralho esse filme. Eu tô tendo problema de ver filme, cara. Eu vejo meia hora, 40 minutos, e abandona. E às vezes até é filme que eu tô gostando, cara. Eu, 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 às vezes eu como só aqueles desfechos finais chatos, né? 20, 30 uhum. finais eu lá, Não hum, tem porque eu ver mais, sabe? As também, pessoas em sentadas em algum lugar e a câmera afastando. Uhum. Tchau. Não vou ver isso. Não. E é assim que a gente termina o B&B de hoje, desse, com essa mesma energia. ah mas tô falando sério, o Boni tem que trabalhar amanhã, cara. Tá, mas só tem <laughs> tem algum é, chat é, é. Então vamos só ler rápido. Ah, aí, pra cara, finalizar tá, os tá. dois últimos... O Soft Spoken English enviou 750 e fala, galera. Tamo junto na madrugada. Abraço a todos e a todes. Távamos juntos. Falei não fazer na madrugada. Vamos fazer mais na madrugada? quando Porque o Boni tem que trabalhar, realmente. Claro, vamos entrar. Mas sim, mais. vamos, Mas vamos fazer na madrugada? Você viu que é por na na madrugada. Corujão, ou Benhur? Corujão do Benhur. Sessão Corujão. Ah, corda, menina. É. É. E o último superchat de hoje. Alzenir Vale mandou 27,90 e ah. fala, Yuri volta a interagir comigo no Instagram. Beijos a todos, vocês são demais. Hum... Quem tu mandou esse? A tia Anastácia. Alzenir Vale. Alzelia? É assim, não dá pra ficar interagindo com todo mundo o tempo inteiro, cara. Tem gente que... Não, nada contra você assim, mas o não Zenir. dá para ficar respondendo coisa aleatória o dia inteiro também, tá ligado? Mal Eu não tô respondendo não é por mal não, mas aqui é vale pra para nós. A tem cara de ser gato, hein? Não, mal de azar. <laughs> né, eu sei, eu sei quem é, mas não era uma coisa ah. assim, era só is love. Mas enfim, estamos juntos. <laughs> Tá, tá. Acabou, né? Os é, chukachets, os, os, os superchats. E a gente continua com mais de 400 pessoas ainda. Obrigado, obrigado galera. galera. Valeu, valeu, obrigado galera. mesmo, galera. Vamos para dar os um no Bento para ele fazer a frase final do Ben Urvest. Igual o começo. Não, agora, como estava <laughs> chapadaço, agora já passou, né? Um não quer pouco, fazer? Né? A onda já passou. vai fazer um né? fim assim no episódio? Essa, acho que tem que ser o começo, né? Acho que a gente devia ter uma frase final, né? Tipo viva longa vida longa e próspera, que é o que o Spock falava no hum. Star Trek. Live long and prosper. Já que é o universo, né? É. Não por que a gente não faz. Cada um a gente não sai com uma frase maneira que vocês que a gente goste. Cada um fala uma frase legal que tipo, a gente gosta. Não goste. corra com tesouras. Pode ser essa é tua, então não corra não, não com tesoura ser. também. Viva o gostoso. Viva gostoso. É a minha frase. Eu tenho uma aqui que eu até tinha. Não, mas da tua cabeça. Mas era Pô, gostoso, da minha cabeça, pensei. mais ou menos, mas é. O inimigo ah. do bom é o melhor. Se inscreva no Batatau. Caralho, moleque! <laughs> Se inscreva no Batatal. 400 pessoas. Se inscreva, assista. Ei, Dr. Bota. Tony está lá. Ele está lá também. Temos é. mais dois roteiros aí, Bento. Bora? Essas são o que faltam. Bora, mano. claro. Bora, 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 bora. Bento. Está aí. a gente um roteiro para tu também. Bora? Lógico, lógico. Vamos aí. Caralho, então é isso. Se inscreva no Batatal. Batatal. o mundo Eu gira como Batatau. O mundo brilha o Batal. Eu não falei a minha frase. Ah, é? Duas regras para a vida. Não odeie ninguém e não espere por ninguém. É. pareceu bem essa credibilidade. Valeu, ó. Valeu, mas hoje... Boa noite, pessoal. É, Quarta-feira estamos de volta com o doutor do Pra, que foi, uma, foi um cara que o Petri indicou aí e vai vir aí, não sei tanto, mas vamos descobrir até lá. Vamos lá. Sexta-feira, quinta-feira, quem tem mais mesmo? Quinta-feira, deixa eu ver aqui, vamos ver aqui a agendinha, agendinha rapidinho, rapidinho. Vamos lá, quinta-feira temos o cabece aqui, volta a do cabece aqui. O cabeção, cara, da malhação. Por um segundo eu achei que é o cabeção. Infelizmente não é o cabeção, mas é o CBC, Eles vão voltar aqui. Mas o cabeção tá convidado hein para falar tá, com a gente. Pode vir Serginho, você está no eu melhor momento tá para vir. Ah, pode ser. Quer? Por que não, né? você tem, tem? Você tem o contato do. Serginho? Temos um amigo em comum. É, é o cara que faz o gordo-gordo comigo, o Rachi Chong, é o melhor amigo dele de infância. Tá ah, ah, bom, então. Mundo mas... pequeno da ah, porra. É, mandar um abraço pro meu amigo Alexandre da Rede TV. É. Que Boa, Alexandre. Mas é, ó. Alexandre. Hein, na tua boca, cara, Alexandre. Encabeceu os caças-fantasmas que foram no nosso outro estúdio. Vamos é, voltar já. no estúdio novo pela primeira é, vez. Vão aqui fazer, procurar a fantasma. É, vamos aqui procurar também, a fantasma mano. na ON aí. When something strange. Vou falar, Dá pra é, é, é. fazer um link da gente andando na ONU, <laughs> <no>, hein, <laughs> Rafa? É. Com aquele tipo, celular <laughs> lá? lá. Dá. Vamos fazer. O maior fantasma <laughs> deles. Qual que é? <laughs> maior. He-he. <laughs> o que? É que ia é falar? O maior fantasma deles é a vida sexual deles, já vou te falar. Bem o verso, bem o verso, bem o verso. verso, bem o verso, bem o verso. Zoeira. É zoeira, é oriental, é gordinho, é de pio, é golden shower. É bem o verso, é bem o verso. É o Dr. Tony, é a Jazz em Casa, é o Rafa, é o Senhoron on. É tudo junto, é tudo junto, é tudo junto aqui. Bem o verso, bem o verso. Inversou. Se inscreve no Batatal, Aproveita se inscreve no Batatal E nós vamos fazer um show irado E nós vamos fazer um show irado Com a trupe do Benhur Até mais galera Até mais Até mais porra, porra Deixa o like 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 it. Boa noite, pessoal. Tá começando aqui um X Show, o programa mais animado da internet, não é mesmo, Amendoim? É verdade, pessoal! Good night! In your X Show! Ué? Com fazer amor mulheres. é Não, fazer é. amor com duas mulheres não é fazer você amor. Tá fa você é tá fazendo Não, você tá fazendo ódio. Você tá fazendo não, amor. mas não é fazer amor, é meter no podcast mais. Acho que o seu amigo Yuri vai passar aí, hein? Ai, o lindo Caralho, Yuri. Não, verdade, o lindo <risos> Yuri. <risos> ah, meu bigode, meu bigodudo Yuri. Ah, maluco da internet. Manda um abraço para equipe cão. <laughs> Equipe cão, não é? Equipe, com, é. <laughs> Equipe com, ai! É. Agora, com a presença fixa do Edson Robô. Bom um campo dialético, vamos concordar em várias coisas, fazer situações e diálogos engraçados, mas às vezes vamos é, discutir um pinguinho, sem querer dar aula sobre isso. Sem censura. Nossa coisa vagabunda que só tem. É, vagabunda tem é você, você, seu fascista safado. Sem limites. Você não, calma, Edson, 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 Edson. tá cagando é pela é boca, é tá mentindo, tá ó, aqui, tá. vai cagar não, ó, é Apenas para assinantes adreno membros. Não, não fala isso dos nossos inscritos nossos, nossos, do Adreno Membro. Eles pagam pra poder nos assistir Concordo. e você está o... querendo ofender eles. Não, mas não rapidinho, peraí. Não, meu querido, eu não tô ofendendo eles, eu tô ofendendo o que ele falou, tá bom? Ah, não. Eu não tô ofendendo a pessoa peraí. dele, eu tô ofendendo, tô indo contra a mentira que ele falou. Não contra a pessoa dele, querendo que ele seja torturado, preso. Você Pô, falou da pessoa tô, dele não sim, não você tô. falou do cu dele. Galera, mas só um negócio, eu não quero. Est... Eu não quero que você fique muito estressado, Edson. R$39,90 ah, por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. Vai calma, ler, calma, amigo aí. Vai ler, ô palhaço do inferno, vai ler. Assine já o Benurex Premium Link na descrição São aquelas sessões de choking session Sessões de engajo <laughs> Calma aí, calma aí Calma aí, <laughs> o Ben acha isso, Edson? <laughs> acha